O grupo líder apresenta o um novo Castanheira. É o primeiro e único shopping 100% paraense. Bonito e moderno, o Castanheira tem um mix de lojas diversificado e está sempre investindo para satisfazer cada vez mais os seus clientes. Um shopping completo com mais de 200 lojas, faculdade, academia, home center e piso de serviços. A praça de alimentação está sendo totalmente revitalizada e traz para você as principais marcas de fast food do país. Em um ambiente super descolado. Além disso, o Cast é o único shopping que conta com um supermercado com a qualidade líder para você. Em seus corredores acontecem os mais diversos eventos culturais, feiras e exposições, num calendário anual cheio de entretenimento. Sem falar das sete grandes salas de cinema. Tudo com um avançado sistema de segurança. E não para por aí, o Casta vai ter cada vez mais novidades para você. Começando mais um episódio do Papo Nostalgia, dentro aqui do canal Nostalgia Belém. Uma boa tarde, boa noite, boa madrugada. Você que tá na madrugada, que eu sei que você tá assistindo, eu tenho inclusive que te mandar um abraço para o André aqui da RX, que só assiste os programas na madrugada, 3 da manhã, ali só na manhã, só sucesso. Muito obrigado você que está acompanhando, episódio 124 aqui do Papo Nostalgia. E o convidado de hoje, no comecinho do projeto, ele participou aqui, só que ele participou como. Quando a gente estava num processo na gravado e tudo mais, e hoje será ao vivo. Que horas são aí, Gabriel? Só para dizer que a galera tá, tá certo aqui. 17 horas e 33 minutos. Olha a, aquela, repita, igual aquele, aquela vinheta, né? Repita. Zara 17... Rádio, né? <laughs> olha, olha a voz do cara, olha a voz do cara. Deixa eu apresentar ele aqui, <laughs> é, mandando um abraço, todo você que está acompanhando. Papo Nostalgia de edição 124. Cara, eu vou mandar um abraço pro cara que tá lá na Austrália. Um Peraí, lado, segura, um deixa eu Ademir, te apresentar, eu, mando, calma eu, mando, eu Vou só mandar um tá, abraço lá, pro Christian. Lá. Christian, que é também um cara de vídeo, de edição, ele foi morar na Austrália, eu tenho certeza que ele tá, também está assistindo lá na Austrália. Mas agora é com você. Não, porque, pô, o nosso convidado de hoje é um convidado de Garbo Elegância, né? Só sucesso. Cara. Aí, até desconcentrei, mano. Ao vivo é isso mesmo. Mas olha, faz o seguinte. Antes de começar todo o bate-papo aqui, antes de apresentar hoje que já tá apresentado, faz o seguinte. Inscreva-se no nosso canal, ative o sininho, todo aquele processo que isso ajuda no algoritmo do isso. YouTube. Em breve, também, os cortes aqui da nossa, do nosso papo nostalgia e tudo mais. Também quero mandar um abraço todo especial para galera lá do Shop Castanheira, Shop que, se tem nostalgia, Shop Castanheira, patrocinador também deste episódio, também o apoio do RX Turismo Corporativo. Sem mais delonga, porque essa voz aqui, essa voz uau, da uau, do uau. rádio, da Rádio Carim, da Rádio Jovem Pan, etc, etc, etc. Gabriel, gente, por favor, faça as da casa, apresente o nosso convidado. Tu me hoje. coloca encilada, né? Eu apresentar um cara tão <laughs> foda quanto esse, né? Para tentar ajudar o turno na tua voz. Gente, já deu spoiler, a está com o Mauro Kleber. Mauro Kleber, aí. E agora ao vivo, viu? É, ao vivaço, cara. Aquela pra... foi gravada, Cara, né? eu, eu costumo gravar muito na, as falas das pessoas, né? Eu vi no programa 6 e agora eu tô vendo no programa 124. Que sucesso, né? Mano. Que alcançou nostalgia. Parabéns para vocês. Parabéns pelo sucesso do programa. Parabéns pelo, pelo conteúdo do programa. Eu, eu acompanho... Eu não digo que eu acompanho um programa inteiro. Mas os cortes, os né? Os cortes eu acompanho. Acertei. Eu tenho a, o... o ladrão de, de coração como o é, é eu o Vanderlei Andrade foi o último eu tenho um amigo chamado Enio ele é lá de BH amigo e irmão eu adoro ele o Enio é fã do Vanderlei louco pelo Vanderlei eu peguei peguei um corte seu e mandei para lá do programa tudo bem gente Prazer Tudo enorme ótimo. estar aqui com vocês. Eu vou fazer igual como um, um telespectador do programa fez no programa número 6. Deixa o Mauro Kleber falar, vocês cortam o Mauro Kleber, olha. Desculpa, <laughs> sou eu que corto os caras, pô, eu falo muito. <laughs> olha, inclusive, não, a gente apresenta, até porque é, é, como tá aqui, né? E tem um tempo também, que tu tem compromisso, então a gente vai, vai levar aqui na boa. Mas existe um negócio da rádio, né, que, que é o buraco, né? E tu, como tu tá é da escola do rádio, isso aqui, ó, por exemplo. Esse Isso aqui silêncio... na rádio não existe, é, né, esse mano? Esse silêncio não existe no rádio, esse silêncio é um crime você fazer é o tal o tal buraco, né, que existia. Já aconteceu e... contigo assim de Ah, uma assim, conta... ah, cara. Hoje, hoje não. Hoje cara, hoje, não... Né? hoje acontece por causa de uma falha, se você escutar algumas rádios satélites aqui em Belém, hoje eu escutei. O break não disparou, ficou um buraco. O computador errou, né, e ficou um buraco. E aí, imediatamente, quem estava na mesa ou estava atrás do computador na sua sala, meteu uma música para. Porque o break não entrou. Entendeu? Na nossa época, era caceteira, cartucheira, era tocar disco, tinha uma infinidade de equipamentos que também falhavam. E ficava esse buraco. Aí tu tinha que improvisar, né? É, ou então era uma mesa, por exemplo, uma mesa muito antiga e que tinha problema na hora de abrir o microfone, não, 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 não abria, pô, sabe? E ficava aquele buraco e a gente tinha que improvisar. E às vezes existia um buraco grande porque era um problema técnico enorme, enorme. E às vezes o cara ia no banheiro, esquecia que ia terminar a música e ficava um buraco, ele chegava ofegante lá. <laughs> <laughs> não aconteceu contigo assim, de achar que tá no ar e não estava no ar? Cara, uma, uma situação assim que tu possa contar não. Assim, num rádio. Já p... aconteceu. Aqui é toda semana. Já aconteceu. <laughs> é, é assim. é. Já aconteceu, mas eu não vou contar porque eu vou comprometer um amigo meu ah, e cara. eu teria que te pedir permissão para ele. Mas aí foi, foram os caras, os veteranos, né? Assim como o Hélio Dória, eu contei na, minha, na, na vez passada, que eu cheguei lá, o Hélio Dória pegou, colocou a girafa do microfone lá em cima. Ele era um cara de quase dois metros. <laughs> o cara de alto, é, grande, né? é, quase dois metros, e tava em pé fazendo a locução. Ele disse, moleque. Ele falava assim, moleque. Não dá para baixar esse microfone, não, que tá dando choque. Aí, pô, eu tive que fazer parte do programa em cima de uma cadeira me esticando. Aí, depois, meu. meia hora depois, ele me liga. Moleque, era brincadeira, <laughs> entendeu? Então, era os trotes que a gente, é, é, quando a gente começava no rádio, a gente pegava. E pegaram um amigo meu e deram esse trote. Fecharam todo o microfone, né? Zeraram o microfone e só disseram para ele: olha, toda vez que tu for falar, tu dá para cá, para lá. Pegava a teclinha, pá, pá. E o cara toda vez que falava, ele achava que tava falando mas o microfone tava zerado e quando ele chegou lá para perguntar para a mãe dele, e aí, mãe, é meu filho só <laughs> tocava a música e tinha uma hora que ficava arrunchado um e não. <laughs> Entendeu? Mas não vou contar quem foi, mas eu eu <laughs> são, são histórias do rádio, são histórias bem legais do rádio. Hoje o rádio, ele se modernizou, tá muito legal. hoje, hoje eu sou um crítico muito ferrinho do rádio, tá? Principalmente no que se diz respeito à música. Hoje a música não é mais música, é um jingle. Sabe? O que, o que era um sucesso político na época, o que era um sucesso comercial na época, um jingle, um digo muito bem montado, né? com um refrão repetitivo e tudo, que fazia sucesso, elegia governador, prefeito, vendia produtos. Hoje em dia a música é assim. Então as músicas que tocam hoje no rádio, elas não têm dois minutos. Na verdade... É feita para tocar no TikTok, né? Na verdade. Ela, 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 ela tem vários sim, motivos, né? A, primeiro que assim o, a vida ficou muito mais acelerada, então há uma exposição maior do ouvinte para o rádio. Ah, mas ele não tem mais o mesmo tempo que ele tinha antigamente de ficar na beira do rádio, lá escutando o rádio, uhum. um bom tempo. E ele quer escutar o sucesso, entendeu? E o que é o sucesso? O sucesso é exatamente tocar aquela música que ele gosta. E o que é que os caras fizeram? A música repete mais vezes, mas ela é muito mais curta. E a sensação. Um refrão rápido é, ali. o que é qual é a sensação que você, como ouvinte, tem? É que aquela rádio toca mais música. Ou, vamos lá, um, um bloco de meia hora, você tinha quatro minutos de comercial e 26 de música. Cada música antigamente tinha em média de três minutos e meio a quatro minutos e meio. Então você tocava ali seis músicas, né? Hoje um bloco musical desse. Diminuiu. Hoje o bloco musical já não é mais de meia hora, é de 20, 20 minutos. Por quê? Porque o cara também está pensando na área comercial. Entendeu? Ah, entendi. Mas tem um erro entendi. também aí. Na área comercial tem um erro que eu acho que é grave também. E que aí perde a audiência. Você tem que combinar o artístico com o comercial para fazer o rádio. E hoje em dia os caras estão meio perdido nessa linha. E o que é que eles fizeram para tentar endireitar? Diminuíram a música, ou seja, em 20 minutos eles tocam até 8 ou 10 músicas. Tocam até mais do que se tocava em meia hora antigamente. É menores. É, músicas menores. Mas em compensação, é, eles criaram breaks maiores de 4 minutos, uhum. e colocaram mais números de breaks na programação. Entendeu? Tem muito mais break na programação. Hoje, hoje, algumas rádios no Brasil, é aquilo que a gente conversava antes, elas estão remetendo ao passado, ou seja, voltaram ao break de meia hora. Elas voltaram a tocar músicas de meia e meia hora e até de uma em uma hora. E aí, qual é a dificuldade? É você valorizar a venda desse comercial. Porque você não tem muitos comerciais rodando. Então você tem uma, vamos dizer assim, você tem um espaço comercial menor e que ele deve ir para o mercado. As inserções, né? É, as inserções devem ir com um valor X. E quando você tem vários break comerciais, você desvaloriza, porque você tem que preencher todos os blocos. Então, se aquilo era um X, quando você vai para o mercado, vai vender meio X. Tá? E o cara tem uma ilusão de que ele está faturando muito. Se fatura em rádio é com ação. Se fatura em rádio é com planejamento. Se fatura em rádio é com blitz. Se fatura em rádio é com, com outras coisas, fazendo shows, é, fazendo festas, é, promovendo os eventos que a gente promovia na época de, de, rádio, de rádio, jovem pan, que era trazer o pânico dentro da Yamada. Aquilo ali, aí, era, aí tava, ali... Né? era um, era uma, um evento. Era, na era um evento que a rádio fazia e aquilo ali ele não tinha valor. Sabe, se você pensar quanto valia trazer o pânico e quanto valia quatro horas da Jovem Pan dentro da Yamada, era muito dinheiro. E levando uma estrutura, é, né? Era muita grana. Não era pouca, não. Era muita. Então, o que eu digo hoje, uma ação comercial vale muito mais do que você pensar num break. E hoje o rádio, ele pensa muito nisso. Ah, vamos fazer um break, vamos vender comercialzinho. E o cliente já pegou a manha e o cliente diz assim: não, redes sociais é mais barato. Nada, cara na verdade tem que ser um, um contexto né também não é só a rádio com a rede social Toda, também ó, né? olha eu, eu convido todo mundo a, a acompanhar o Instagram tudoradio.com acompanhe tudoradio.com lá você vai, vai acompanhar que as últimas notícias do rádio é que Estados Unidos Europa <laughs> Brasil o rádio só cresce é a única mídia off não on que cresce. cresce e a única mídia que acompanha o on lado a lado então ela tem valor e os caras hoje que, que, que são gestores de rádio não percebem isso. É porque tem uma coisa da internet que já tinha na rádio, né? Que é a interatividade. Porque é, o faço... cara pode ligar. Se, você, participar... se vocês pegarem um vídeo meu, um, era o. Era o Vai pontuar Era um, um, uma extensão que pegaram, não sei como descobriram isso. Eu fazia programa a. Antes de 2010, eu fazia programa transmitido no vídeo. Pô. Só que não e tinha um bate-papo, né? É, só, que, só que não tinha uma internet que tem hoje, mas eu já conseguia. Não era tão popular. É, também, não era né? tão popular, Sim. mas eu já conseguia fazer isso. Então o rádio, ele já era par do digital, entendeu? E hoje ele cresceu muito mais. Tanto é que vê o sucesso hoje da Jovem Pan. O grande sucesso da Jovem Pan, todo mundo diz assim: ah, pô, tu, tu vive o passado tu não larga a Jovem Pan. Cara, tu tem que olhar é um para. Pro... Né, ah, tu tem que olhar para os caras que fazem sucesso hoje. Ah, porque os caras é, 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 foram contra o governo, é outra história, é história política. Mas vamos olhar o rádio e ver qual é o sucesso que a Jovem Pan faz. Jovem Pan estourou no YouTube, Jovem Pan estourou no Instagram, todas as redes sociais, e eu vou dizer: não só a Jovem Pan, a Antena 1, que hoje está no top 3 lá em São Paulo, a audiência dela é maior na internet. Entendeu? Não tem ouvinte nenhum que não faça a primeira pergunta hoje. Não é que, qual é a sintonia do rádio. O ouvinte pergunta assim: a rádio tem aplicativo? Mudou, cara. Agora é. tem um outro ponto também, né, Mauro? Por exemplo, uma coisa que eu, eu, eu pego muito aplicativo, né? O vt 9 E eu é, já perce, é uma percepção minha mesmo. Que a maioria das pessoas que estão pegando ali, o cara tá ouvindo o quê? O rádio. Ele não. Não tá, ele, porque hoje você pode botar no YouTube, pode botar no Olha, Spotify. Eu tô o eu cara tô, tá ouvindo o rádio. Eu tô, eu tô vivendo um momento agora. É muito louco, uma, uma experiência muito. muito eu, como eu tava dizendo, eu tô lá o profile. Né? Eu tô muito mais. eu tô que... tá mais lá. Tá é, large, eu, né? eu, quero, eu, quero, eu quero muito mais paz do que razão. Eu não quero hoje ter razão, eu quero ter paz, tá? Essa história de ter razão já passou. Eu tô, como eu disse, eu tô na contagem regressiva. Quando a gente passa <laughs> dos 50, a gente vai a contagem regressiva. Então, bora ter paz e cuidar da gente. Cara, mas eu tô vivendo uma fase agora na, na Tiradentes FM 97.1. Ah, tá lá na Tiradentes. É, eu tô tá. na Tiradentes, tá? Eu, a Ilô, o Renato Lobo, tal tá o, o Paulo ah, Júnior. O Lobão, né? O Lobão, um é, ele, Lobão. Faz, ele faz, a parte, ele faz a parte da plástica da rádio, Sim. a Elo tá comigo também, e tá o Paulo Júnior na programação. Nós quatro fazemos a rádio. E cara, é muito interessante quando tu, tu vais aqui no WhatsApp Business, a, a pessoa diz: "Olha, eu estava num carro de aplicativo e o um motorista estava ali escutando. Adorei a sua rádio, eu nunca tinha visto a sua rádio". E sabe qual é o maior ouvinte hoje da Tiradentes? É o cara do aplicativo. Ele é. tira foto do dial, ele é engraçado. Ele tira foto, é interessante, é, ele tira foto né? da sintonia e manda pra gente, ele diz: "Olha aqui, ó". Estou escutando a rádio de vocês. Ou seja, ele transforma aquilo na imagem. É uma, entendeu? Interatividade, é uma interatividade que não tinha antes. A, a única interatividade que nós tínhamos no passado era com o telefone. Hoje a gente tem imagem, tem uma série de coisas. Mas voltando ao que eu ia dizer é, das rádios que estão hoje se transformando e voltando a ser a rádio antiga. Break de meia e meia hora, break de uma hora, valorizando o comercial. Por quê? O Brasil, eu vou dizer, isso é uma opinião minha... Não me cancelem na internet, mas a opinião é minha, tá? Ela é, é minha. Não é a opinião que eu queira colocar na cabeça de vocês. Mas a minha opinião é que o Brasil, em termos musical, em termos de música, ele empobreceu. Ele não enriqueceu. Ele viveu várias fases, do Brasil: a do pop, a do rock, a da música. Até a música de, de, de Sullivan Massadas, na época, que era a música brega, ela é muito mais bonita do que a música atual. Sim. Quando você fala de vando, é. é... Fogo e que, paixão, sei Fogo lá. e paixão. Você vai ver lá uma historinha muito bem contada. Você vai ver a música do, do Brilho, a música do Roupa Nova, né? dessa turma que fazia antigamente, o próprio Hit, que é, que é, que é Hit agora. Tanto é que o Serginho, o Grosman da TV, ele relembrou numa série de programas dos anos 80, anos 90. Porque foi uma época áurea da música brasileira. E hoje nós não vivemos isso. E o que é que está acontecendo hoje no rádio? O que é que acontece hoje? As rádios, elas são todas agora adultas e tem umas que se dizem contemporâneas. Ah, o que é o contemporâneo? Tocar música muito moderna que eu não conheço, mas eu acho a melodia bacana e vai ficando por aí. Eu tenho uma opinião muito muito parecida com a do Paulo Brasil, né? O que é o contemporâneo, né? É muito relativo. É, é muito né? relativo esse contemporâneo, entendeu? Que, que de onde surgiu? O cara faz sucesso aonde? Ah, ele faz sucesso na Suíça, na Ucrânia. Ele faz sucesso nos Estados Unidos. Ele faz sucesso no Canadá. E aqui no Brasil, eu, sou, eu, eu, eu vou ter que engolir esse contemporâneo, né? Então tem umas coisas hoje dentro do, do rádio que mudaram e ao mesmo tempo estão voltando. Tanto é que as rádios agora elas passaram a ser rádio de flashback. Você já ouviu isso? Você já percebeu isso? Já. Até as rádios sucessos hoje estão se obrigando a tocar músicas dos anos 80 e 90. As rádios-sucessos. Se você olhar a Mix, a Mix hoje. Ela, ela tem um baú da Mix, não sei não, o que. Ela que não, ela é, não tem né? só o baú da Mix. A programação dela inteira, ela remete a música dos anos 80 ela não deixa de colocar inserir a lembrança aquele popzinho que foi sucesso lá na jovem pan né os sete, as sete melhores da pan os clássicos da pan não sei a própria jovem pan cria uma outra rádio que é a classic pan que está no ala em são paulo está na sim. internet também e convido todo mundo a escutar porque são Todos os sucessos que tocaram na Jovem Pan estão tocando. Então, a, a época que eu vivi lá, o rádio, a época que eu estive no rádio, foi uma época áurea também de Jovem Pan, porque a Jovem Pan era uma rádio pop no momento exato que tinha a Boyu, a SMC, tinha Corona, tinha uma série de gente que estava fazendo sucesso e ao mesmo tempo tinha o, o pop nacional que estava explodindo, né? Então, eu, eu vivi um momento muito legal da minha vida. Eu vivi o início da minha carreira com 17 anos, que tinha a Fafá de Belém. Tinha... Começou mesmo na qual a rádio? Na Carajás, que hoje é Carajás, 99, 99. Que hoje a é 99. Mas era uma outra pegada, é. Carajás. Né? E aí, quando você começa hoje, Gabriel e, e, e Robinho, quando você começa a escutar o rádio hoje, e a tendência do rádio hoje, e isso é, é, é no mundo que eu estou percebendo, é que cada vez mais as músicas antigas elas estão voltando com é. força. É saudade. Saudade de bons momentos que você teve na sua vida. Porque também a vida se tornou acelerada, a vida se tornou chata, existe muita gente julgando o que a gente faz e a gente diz assim: poxa, eu nunca sabe, lá atrás a vida era outra, lá atrás eu fazia isso. Mauro, é. mas, mas assim, é, eu, eu entendi o que você está falando. É, e super concordo. Mas também tu, tu acha que Belém também, ele possui um a mais também, o povo mais nostálgico. Ele é nostálgico. É. Porque olha só, vamos pegar um exemplo, 6 horas, horas aqui em Belém, se eu estiver enganado me corrija, 6 horas é a diária FM tem lá o... o... Lá o Hot Class, beleza. Tem um Aí Edu tem a, a Tiradentes também, tem, tem não, na Roma. A, não, a Tiradentes o... ela é, ela é, é 24, 24 horas. É. Mas tem Aí, na Roma. Tem na Roma. Tá. Aí na, na Cultura na, tem a na, Marcante, de tem brega. Tem na Raulã também, entendeu? A Raulã também tem é. um programa. Aí em 99 tem brega antiga. É, o Roberto Pena, se eu não me engano, é na Raulã. Tem o Edu Couto lá na Roma. Tem o Kleber Barros na Diário. Ou seja... Ainda tem quando... um negócio de bregas antigos. É. Né? Aí, quando, que é você, na... quando você muda o dial, você está vivendo. Mas isso é uma característica de Belém. E não é de agora. Entendeu? Não é de agora. Quando eu, quando eu chego no rádio com meus 17 anos, Starry to Heaven era um hit. Pô, quantos anos tem Starry to Heaven? né é, Qual era a outra? Mercedes-Benz, eu acho que era isso o nome da música. Tinha uma música que quando tocava as pessoas ligavam para rádio. Pô, que clássico, que maravilha. Eram músicas dos anos 60, 70, que tocavam nos anos 80. E era um baita de um sucesso. Então Belém sempre foi nostálgica sempre também. é né? É, Belém... A, a, a... Mas a gente não tem uma situação da cobra mordendo o próprio rabo? Porque se as rádios só tocam isso, as pessoas só vão escutar isso. E as rádios só tocam isso porque porque as pessoas daqui gostam, é. elas gostam muito. Você e cobram isso, é, né? e cobram isso. Tanto é que uma festa hoje em Belém se Assim, tem a festa da música eletrônica. É uma galera totalmente diferente que não teve esse passado e não se envolveu com esse passado. Mas quando você vai falar com uma turma aí de 35 anos, ela escutou essa música e ela só quer ir para festa se tocar essa música. Se tu não tocares essa música, tu tá fora. Tua festa é, é ruim, não foi legal, não tocou. Elas querem ouvir sim essa música. As pessoas colocam no seu rádio essas músicas. Porque hoje a diário tá muito bem. Porque hoje a Tiradentes é um hit dentro dos rádios aqui. Porque tá tocando música do passado. É. E as pessoas estão se identificando. atiradentes dentes mais ainda, porque o nosso pensamento dentro da rádio é tocar os 40 anos de FM no Pará. Ou seja, eu vou buscar desde o Ao pôr do Sol, né? que é um hit, ó. Eu vou buscar Wando, eu vou buscar a própria. É a temporal, né, é, né? Eu vou buscar Angélica, ao mesmo tempo eu tô com um Eric Clapton, eu toco com um, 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 um George Benson. O brega com a, o sorte combina muito bem é, ali, é, né? Na verdade, é o sucesso do rádio. É o sucesso do rádio. Não tem. O cara pode dizer assim, ah, eu não gosto de brega. Eu duvido, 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 porque na Zeppelin era o maior exemplo exemplo de que o brega era sucesso. Quatro horas da manhã, Roberto <laughs> Pena disso, colocava lá ao pôr do sol. Meu irmão, a casa ia abaixo, todo mundo ficava dançando e cantando a música. Então, sabe aquela coisa que se eu não gosto de brega, mas danço brega? Então Belém é assim também, entendeu? É a cultura certa. Se ela faz as marcantes lá, ela tá acertando, cara. É porque brega é cultura é. brega é cultura você é. música boa é música boa independente do gênero é, é, claro. ainda é, é, é verdade tanto é que teve uma época que era as aparelhagens universitárias as festas universitárias ah, né? você vai parar aí, aí se, se né? aí se tu chegar lá com na época das patricinhas né João Mauricinhos e patricinhas chegar com os caras hoje perguntar e vai não nunca fui. claro que ia pô até na assembleia teve festa cara então assim a gente tem muito dessa é, é, musicalmente a gente tem que assumir que a gente é rico musicalmente no Pará e que a gente gosta de música antiga, sim. É, é, Meme fez uma crítica e se deu muito mal, que ele disse que ele vinha aqui a Belém e todo mundo só gostava de música antiga, nunca ele não... Nunca tinha visto uma terra para gostar de música antiga, e ele nunca vai ver mesmo em todo o planeta. Eu acho que Belém gosta sim de Tavares, gosta de Bear White, Dona Summer, tanto é que hoje a Bitball, Fabi Amada, é, o, o Aldo que faleceu, que ia ter uma festa agora, todas as festas eram setentistas, oitentistas e lotadas. Entendeu? Tinha público, sempre tinha público. Ei, O que é que tu vais dizer disso? Quer é é que tu vai falar quatro, disso? Não, mas não, não tem... tem, não tem isso. Eu, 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 ano passado, ano retrasado, fazendo uma festa com o Fabi Amada, é, lá no gabinete, né? E, cara, de repente, uma mãe liga e diz assim: Eu posso levar a minha filha? Aí eu digo: Mas essa festa não cabe pra essa Não cabe, não cabe essa... né? É, ela disse: Não, minha filha adora essas músicas, porque nós escutamos tanto aqui em casa que ela passou a gostar e a curtir. E quando você coloca realmente uma música. Dos anos 70, dos anos 80, a melodia é muito mais bonita, o ritmo é muito mais bonito. Aí vem aquela outra coisa, a sofisticação da música. tá? Que aí vem o, o house, aquele. As versões, né? Aquele soul, né? aquela coisa que lá no passado era como o Alberides, era aquele pam-pam-pam-pam-pam-pam, que já existia há muito tempo atrás, da, da Montaua, dos grandes cantores, só que agora veio num som mais moderno. Mas a gente ainda vive tudo, tudo isso. então, o que eu acho hoje, o que eu acho hoje, tá? Que musicalmente o Brasil ele não se enriqueceu e por isso ele vive muito no passado. E Belém tem uma característica, sim, de gostar de música do passado. Então, na tua, assim, na tua visão, sempre, isso assim, não é uma percepção de hoje, não. não. Talvez aflorou, porque antes ainda existiam os lançamentos. E hoje fenômeno. não tem lançamento. E né? fenômeno no Brasil. Rádios gospel, em primeiro lugar, e rádios adultas, ou seja, as que tocam flashback, ocupando o, o top 3. E tem já de sertanejos também que estão. Tomaram conta também, né? É, Então, assim, hoje você tem. Hoje você tem um fenômeno acontecendo no Rádio do Brasil. tá? O, o Rádio do Brasil hoje, ele tem, hoje, as rádios Gospel, tu vê aqui em Belém Boas Novas, ela tá no top 3. Ou, ou uma hora é segundo lugar, ou uma hora é terceiro lugar, mas ela tá no top 3. tá? Você chega no Rio de Janeiro, a melodia, se não me engano, também é gospel, tá muito bem colocada. Sabe que é interessante do gospel, é, não sei se eu tiver errado aqui, mas pelo que eu percebi. Existem agora cantores novos dessa safra gospel com uma vertente diferente que acaba captando, vamos dizer assim, a galera que... Depende, assim... eu, diria, eu diria assim, depende muito da mensagem que passa na música, né? Não, Porque mas a mensagem é, é, passa é, de uma ter, maneira... É, ali... ter, por exemplo, tu, eu não sou crítico do Thales, né? Mas o Thales hoje é o cara mais moderno da música. Aquela é? Isadora Pompeu, é, né? Isadora Pompeu, entendeu? Sim. Eles vieram agora, eles, eles vêm por gravadoras grandes, né? As gravadoras grandes vestiram eles. Antigamente eram caras que subiam no púlpito, cantavam, a versão ficava legal, tinha a gravadora da igreja, Sim. e a gravadora da igreja não fazia muito esforço para divulgar, porque dentro da própria igreja eles eram divulgados. Hoje as gravadoras maiores já pegaram, já criaram o departamento gospel, fazem um trabalho maior e trabalham as rádios, né? As rádios gospel hoje, elas trabalham. Então, elas tomaram também Por que a Rádio Gospel é o primeiro lugar, tá? Porque a Rádio Gospel ela não tem o, o, o que a gente chama daquele ouvinte que é o ouvinte que fica no Scan. Ele aperta no botão e vai... Ah, ele tá, ouvinte é um vídeo fiel é, ali, né? O, Literalmente, o, o, né? o gospel, ele é fiel. Se ele liga o rádio dele ele lá... Ele vai deixar só lá. Ele vai escutar por cinco horas aquela rádio é. e acabou. Não tem jeito. Já o que eles dizem, ouvintes do mundo, né? Ele não. Ele é do <laughs> Scully. Pá, pá, Comercial, ué, aí e troca. e é, é, troca. Ele vai é. atrás da música dele. É verdade. Né? Vai Agora a gente também vê que a música do mundo, de certa forma, tem influenciado, né? O gospel, tem, tem. Tu vê gêneros. Tem vê gêneros hoje, é. tá? É, tá. É, mas, mas assim... Quando você vai hoje a fundo na, na música mundial, vamos falar dos Estados Unidos, tá? A maioria dos cantores famosos, eles saíram dos coros das igrejas batistas e igrejas americanas. Britney Hills. Soul Music, né? É, é, humano, era a soul, né? Que eles saem desses. Né? Eles fazem parte de coral né? das igrejas e se destacam e acabam indo para uma carreira. Então eu não sei quem influenciou quem, entendeu? Mas no fundo tem uma, uma, um, tem uma, um, um, vamos dizer, um encontro dessas músicas, entendeu? interessante. É, e é Mauro. Porque a igreja mesmo se renovou, né? Então é. hoje tu vê que antigamente Ainda tem uma ala que tem uma é, não olha bem para isso, mas hoje é mais comum, né? Tu vê, eu... eu só acho uma coisa, pecado é pecado e não tem não tem jeito, cara. Não né? tem não tem não, né? não tem não acordo. Acabou, acabou. acabou. É, não Ah, é uma cláusula não é não, que não... é pecadinho, é pecadão. É, né? é é pecado. É, pô, é, né? é verdade. É pronto, acabou. <laughs> né? Se a ala é radical ou não é, entendeu? É, não, eu, eu, eu falo no sentido de, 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 <laughs> é, da musicalidade, uh -huh. de fugir. Do, dos hinos, da. É, hoje, hoje o que eu acho é o seguinte, tá? Hoje é... eu, vou, eu vou falar novamente por mim, eu não falo pelas pessoas, claro. tá? Então, assim, é... vamos dizer, sobre a idolatria, tá? Hoje, é... dentro da própria igreja, hoje a igreja é pentecostal, a idolatria. Entendeu? Idolatra muito o pastor, idolatra muito o cantor. Enquanto o centro da vida é Jesus, entendeu? Então os caras aí eles perderam meio que a mão às vezes. Tem, tem garoto que pula, sabe que vai ter o show do fulano de tal, compra o primeiro ingresso, vai uhum. para frente. Ou seja, destoa um pouquinho daquilo que é pregado sobre idolatria. Você acaba idolatrando o homem e na verdade você tem que adorar a deus E não entendeu é. a principal mensagem ali, é isso né? a principal mensagem da Entendi. história você está entendendo sim. então é, é, hoje é, teve também agora mesmo teve o caso do marajó daquela cantora vocês viram a sim, menina sim. lá de, que é de redenção né sim. e que ali ela manda uma mensagem que a música que, que os caras são para esses fariseus que estão muito preocupados com a prosperidade e não sei o que e tarará e tarará tem um fundo de verdade ali, porque o que eu tenho que me preocupar é se eu vou ou não pecar e se eu vou ou não ser salvo. Entendeu? Essa é a minha preocupação. O resto, diz, diz a Bíblia o seguinte: buscar em primeiro lugar o meu reino e todas as outras coisas vos serão acrescentadas. Ou seja, se eu buscar a Deus primeiro, o resto vai acontecer. Por isso que hoje eu quero paz, eu não quero razão. Você está entendendo? Então, eu estou falando isso aí porque hoje está tá mudando o cenário. O cenário da música dentro do rádio ele mudou. Ele mudou muito. E hoje as pessoas estão vivendo. Nostalgia é um sucesso por quê? Porque Você já te perguntaste por já. quê? Então... Porque eu não falo da história, eu falo da memória afetiva. E certos locais, diferentes. E como, igual, e qual é... na... e qual, não, calma, calma. Qual é o melhor elemento para uma memória afetiva? Ah, a música. Ah. Ou, os lo... Ou os locais. <laughs> por mú... exemplo, no meu caso, Duvido. são os locais. Certo? Duvido. Olha, não, você, você não vai em nenhum lugar ganha mais do que música e cheiro é você não vai não música claro e não, você não vai em nenhum lugar que não tenha som sim e som é melodia seja qual for o canto de um passarinho ou uma música eu por exemplo eu, eu, eu vivi parte da minha adolescência ainda a Mosqueiro que era a praia que eu frequentava e todas aquelas músicas que tocavam naquela época Cara, quando toca no rádio... Tu ele... faz aquela viagem lá na mora é, efetiva. Aí eu, eu vejo ali a, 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 a pracinha do mosqueiro, aí eu vejo ariramba, eu vejo o chapéu virado, entendeu? Eu vejo uma... Vem tudo aquilo na minha cabeça. Então, a música, ela é fundamental. Não, tanto vida. que a rádio, né? É isso que você está falando. Tanto que <laughs> a rádio ainda continua nativa, né? Gabriel, <laughs> comentários aí, por favor, que a, que a galera tá mandando, tá pitando perguntas. direto. <laughs> muitas perguntas. Vamos lá. Tem muita, muita tá gente mandando um aqui. aqui. Até <laughs> a minha mãe e ligou, cara. Manda <laughs> Olha, o um amigo, deixa eu cortar aqui, pois tem um amigo, lá. o Edivaldo, que foi durante muito tempo o meu braço direito, esquerdo, foi tudo na Zépli, ele tá lá em Santa Catarina. Edivaldo, um abraço pra você, pra sua família, pra todo mundo lá. Renata Melo Carlinhos Belo, a Elane da Você FM. Cara, tem uma galera Carlinho aqui. Carlinhos Belo, né? Do, do... É, é, do bloco, do, do calango, calango. né é é Carlinho Calango, hein? Tá aí, né? no memória efetiva, total, é, Calango, né? Claro, pô, pô é Belém é parafolia. Até hoje ainda é, né? até hoje, é. É, é. Até hoje é sucesso. Você coloca, é você coloca o calango na avenida, até hoje é sucesso. O maior sucesso que eu acho hoje é o Bel. Você sabe a idade do Bel? Mano, esse eu sei que tá no Formol, cara. Que... <laughs> Mano, é a mesma coisa. Se a gente tiver. Vê... Mano, eu não sei o que ele. É assim, cara. É, cara! Não sei, qual não muda, não muda, cara. Mas eu sei que eu, o jeito dele tocar, o jeito dele cantar. Já passaram os 50 carnavais que eu vejo daquele mesmo jeito e as pessoas estão lá. Tá é. falando ah, Calango aí, pô. Tá falando do Calango, o Ricardo Chaves, mano. Mas eu, eu, eu Até, ve... oh, mano, o cara, cara tá na, na mas agitação. É, mas é, o mano. que eu acho engraçado é que o Ricardo, de volta e ver, ele compõe uma música, cara. O Bel, ele vem há mais de 30 anos com as mesmas músicas. Não mudou, cara. É o mesmo jeito, cara. Eu acho que ele só muda a bandana. Ele é tipo é. a junina, né? É, é. Sabe sabe a que tu muda a É tipo é. a junina. sabe o que tu vai ouvir. É, tá não... indo lá pra ouvir. Isso. É previsível, é previsível. Ah, vamos meus comentários. comentários aí. Vamos lá. Ah. É, o Magal Alcântara foi o primeiro a comentar aqui e disse que a, a mãe dele foi tua lavadeira, mano. Cara, Vai na, na pedreira, época das lavadeiras. Mano, o cara, cara lembrou. Cara, Eu vi, isso que é, é legal mostrar o é, é muito né? legal, cara. Como é o nome dele? É, Ma Magal Alcântara. Ô, oh, Magal, um abraço pra você, tá, Magal? Tudo de bom pra você, cara. Tudo de bom pra sua mamãe também, tá? Aí tem o Roberto Neves mandando aqui. Fala, Grande Mauro. Roberto Neves, para quem não sabe, foi o arquiteto da Arena Yamada. É, inclusive, não vamos falar sobre cara, isso. Esse cara não tem pra trazer isso. aqui. Porque vamos falar esse sobre cara aí, isso. Esse cara, ele, ele se debruçou da prancheta dele não sei quantas vezes para montar essa Arena Yamada. Aí tira isso, coloca isso, não sei o quê. Mas, cara, ele fez... Um dos melhores. Ah, é, é. Não, e ele fez um dos melhores local de show completo dentro hum. de uma de uma é, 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 dentro de um cenário que todo artista queria. Camarim muito legal, saída para o palco, tudo arrumado, entrada do público, entrada dos carros, o Roberto acertou em cheio. Esse é o Roberto Neves que eu quero apresentar para você, arquiteto amigo meu, certo? Tenho um carinho enorme por ele. Ele faz parte da minha história com o Yamada Team Festival, que foi um legado que eu, Flávia Amada, Fábio Amada, e uma Maturma, Paulinho. É Ricardo, é, Coronel Aquino, tantas pessoas trabalharam no no no, no Yamada Team Festival e é, é um legado que a gente tá deixando para essa cidade que até hoje até hoje at me fala. até hoje, eu falam, hoje e até hoje eu acho que Belém nunca teve um festival igual o Yamada Dacioso Team Festival né? Vamos é, dizer assim, foi né? para a época era audacioso nós né? trouxemos muitas bandas e colocamos muitas pessoas <laughs> para ser feliz ali naquele momento do Yamada Team Festival Roberto Neves é o cara da arena um abraço para você, Roberto. Mas nem mais dois aí, porque é. tem muito papo aqui. É, o, a gente tem uma ouvinte de Fortaleza, a Francimar Miranda, está mandando um abraço. O Fabiano Ché está dizendo que eu moro uma, uma das maiores vozes do rádio. Obrigado, Fabiano. Fabico, lá do Mangueirão, cara. Gente boíssima. Passou as férias. O Edu Couto tá? mandando uma Olha, Edu o Couto. Daqui a pouco ele começa... no Aqui programa. É, o cara é dele. nostálgico. Meu. O é. cara é nostálgico. Cara, é engraçado essa história do Edu. A gente se tornou amigo e ele era um cara também meio turrão, sabe? E tudo. Quando é, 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 dizem... De reza a lenda. Aonde eu chego eu faço confusão. Tu tinha uma. É, tinha uma, tinha uma, uma... Ah, aonde eu chego, eu faço confusão. Tem uma regra ali, eu, né? Só cortando aqui um pouquinho os comentários, tá, Gabriel? É, Gabriel? Como eu tava falando, cara, eu tenho um ponto de vista pro rádio e eu sou. Eu bato o pé naquilo. Tu eu defende meio veemente com eu, isso. Eu defendo aquilo porque o rádio, ele só mudou a tecnologia. Mas a maneira de fazê-lo continuou o mesmo, não mudou em nada. E eu cheguei já com gente inventando a roda, inventando não sei o quê, e era muito mais simples fazer, era muito mais simples de cuidar, era muito mais simples de ter atenção. E eu pego o Edu fazendo um programa, ele fazia um programa à noite e tudo, e vi um talento enorme no Edu, até que eu chamei o Renato, o Renato Lobo, que era na época o gerente artístico da Roma. Eu digo, pô, cara, o cara é bom, bora apostar nele. E tive uma conversa com ele. Né? Como ele não me conhecia, eu acho que naquele momento ele sentiu assim, disposto esse cara chegou pisando com dois pés aqui. Mas não, naquele momento eu achei ele um cara com talento, achei hum. ele um cara com conhecimento musical muito bom, entendeu? Ele precisava só ter é, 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 moldar, entendeu? Tirar alguma, a, a, algumas coisas que quando a gente está no rádio a gente realmente a gente não percebe que a gente exagera. Quem tá de fora, quem tem um ouvido aguçado para o rádio, percebe. E ali eu percebi que estava um exagero. E eu cheguei em alguns momentos e disse... Eu acho que não tenho que fazer isso, acho que não tenho que... E hoje ele é o que é, cara. Hoje ele assumiu praticamente a Roma. Ele faz a programação da Roma, a programação musical da Roma. Hoje é locutor de um programa de grande sucesso na Roma. E, pô, eu só tenho que ficar feliz por ele. É um amigo que eu conquistei. E obrigado por estar assistindo a entrevista, tá, Edu? Eu estou contando essa história agora... Porque eu não queria contar antes, mas agora eu tô contando o programa naquele momento, naquela né? reunião que eu. Eu, você e o Lobo tivemos na minha sala. E eu sei que tu ficaste com a cara assim meio trancada. meio... Fez... <laughs> é, inclusive eu tenho uma história. Eu conto rapidinho. É, só para voltar aqui, o Edu Coto, eu conheço ele, ele tinha uma rádio web chamada é. Rádio Ultra Energy, que fiz é. parte, foi um dos meus primeiros projetos é. digital. Imagina, em 2007, cara, vocês ele colocar uma rádio com é, qualidade de MP3. Eu tô é. falando tinha que botar os players, eu fui o marketing dessa rádio e tinha um programa lá, tinha o um Bagaceiro Total, tinha um pariu mas a gente fez muita coisa, muita coisa uhum. doida e tinha um Back to the Party lá. É. Um grande abraço para o Educo, também quero mandar um abraço para o Lobão, Lobão. que se veste lá de, também de... É, cosplay, o é, cosplay. gente boa demais. Comentários aí, o, Gabriel. O Glauco, o Glauco Lima acabou de ligar aqui. eu tô o até Glauco, avi... né? É, eu tô avisando para ele que estou ao vivo, Glauco, depois falo com você, vamos lá. <laughs> é ao vivo, mano, é? <laughs> ao vivo é assim, cara. É ao vivo é assim. fala Gabriel, continue. Mais um aí, pra gente continuar o papo. O cara tá bombando aqui. Então, Márcio Rabelo. O Alci Cruz tá mandando aqui um grande abraço. A galera, da Rari, a galera. fez da aniversário essa semana, hein? É, Alci, que Deus te abençoe, tá, cara? Gosto muito de ti. Tem história com o Alci lá da, da Marajoara, da 100,9. Inclusive, eu paquerei com a irmã do Alci há muito tempo atrás. <laughs> Eu conto, cara. É a coisa é, que é. Pra da... parte, é parte, né? Para querer há muito tempo atrás, o Alci tinha um estúdio. O melhor estúdio de gravação que teve em Belém era o do Alci. E ficava no subsolo do Calamazu. Lembra do Calamazu? Lembro. Lembra do Ovelha da música Não, da Xuxa? existe Calamazu. Lembra do Ovelha, da Ovelha da música da Xuxa e Lariê Sim. Era, sim. Coisa? O Ovelha foi tocar no Calamazu, cara. Tu tem que trazer o Alci para te contar as histórias do Calamazu, a história do estúdio dele. Alci, beijo para você, Alci. Inclusive o Calamazu. eu sei que mudou muita coisa ali, mas ele existe ali naquela área do coqueiros ali. Não, é, né? mas o Calamazu verdadeiro não existe mais. É, tá? claro, claro. Não existe mais. Tá o nome, vamos é, dizer assim. A né? casa do Alci ficava do lado, o Calamazu aqui era muito legal, entendeu? E nós, como é, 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 éramos locutores, todos estávamos muito novo no rádio, e era uma turma muito grande da, da Marajoara, E nós tínhamos dois, dois pontos de encontro. Um. Era no Maracaibo às quintas-feiras. assistir o Cacela ali, né? Com o Zé Moché? Assistir o show do Marco Monteiro. O Roberto era empresário e todos os locutores iam assistir. Claro. Aquela mesa cativa ali. Né? A gente ficava lá em cima, no camarote, todo mundo liso, não tinha dinheiro. O Roberto queria que a música do Marco estourasse, ou seja, era tudo de graça para gente. Né? E toda quinta-feira a galera. O famoso shame, é, né? Toda quinta-feira a galera tava reunida lá no Maracaibo e o um outro ponto de encontro. Que é uma interseção muito grande nesse momento, que é o Alci, que faz essa união dessa galera do rádio. É, impre... é, é, é engraçado contar essa história, porque foram coisas naturais e hoje, quando você recorda, o Alci é a interseção disso, entendeu? E, inclusive, agora sábado, na casa do Paulo Vitor, vai ter a Confra do Macaco. Eles colocaram isso aí, é uma história longa desse macaco aí. Mas Paulo coloca... Vitor da Máxima, né? Hein? Não. É, o Paulo. Tem o Paulo André e Paulo Vitor, é, né? Máxima, o Paulo, pessoal, o Paulo, aí. Foi... Paulo começou na Carajás também, sim, depois foi para Liberal, depois apresentou o jornal. E o Paulo faz de... parte desse grupo, que é um grupo que tem Tomás, tem Silvio Júnior, Paulo oh, Brasil, Arturo Gonçalves, tem essa turma toda lá, Giovanni Rossetti, Laert Figueiredo. Toda essa turma tá reunida nesse grupo. E sábado. Tem a confra do macaco. Essa galera vai se reunir. Agora, Não, imagina só juntar é, essa galera. Cara, mano. faz um podcast com eles. É, tá aí, pronto, fica a dica. <laughs> é, inclusive, tem que mandar um abraço aqui, eu vi aqui no, nos comentários é, o Márcio Rabelo. Cara, Márcio Rabelo, um abraço aí. Márcio pensado. Rabelo é interessante, eu tava vindo Ele pra... veio aqui, ele veio, Não, pro sei. com o Aldrin, Foi ele e o Aldrin, estão fazendo agora o stand-up, né? Vou fazer é, agora, é, mano. fazer o stand-up agora. E aí o, só Mar... pra trazer o Aí o Márcio <laughs> me manda uma mensagem: o <laughs> que é que tu vais falar lá? Eu quase digo, invejoso. <laughs> eu vou falar o que ele pergunta. <laughs> <laughs> o, olha, Márcio, eu eu ó, agradeço ó, o Márcio Márcio. porque eu fiz um encontro épico. Ele e o Aldrin, cara. Ah, Márcio, não vai ser nunca mais. Mas, Márcio, enfim, um abraço, um, um, pra, um um abraço pra ti, tá, Márcio, tá lá na Roma, inclusive. É aí, um tá carinho um enorme por você, pelo Aldrin também. Aldrin começou também na Carajás FM. Muita gente começou na Carajás FM. Cara, eu queria FM. te perguntar, é, porque enfim é um assunto. mas Deixa eu mandar triste, um abraço, né? Né? Deixa, mandar um abraço pro Marcelo Monteiro. Tá, brother meu também, era da publicidade na época do rádio tudo, tá agora no mosqueiro. As, as, é engraçado, né? A gente que tá nesse mesmo patamar de 50 anos e tudo, a gente tá procurando paz agora. O Marcelo agora tem uma galera que tá morando no mosqueiro, abandonando. O paz é o que mais tem, é, né? É, cara foi pra lá. É, possui, né? é isso. É muito legal. Mas tu querias pois falar. É, é assim, mudando, né, a parte alegre, né? Mas não tem como fugir disso, porque eu sei que tu foi um grande amigo do. Do Alden Boy, que infelizmente faleceu, e queria saber um pouco mais dessa tua cara, relação com ele, né? Eu, eu vou te dizer o seguinte. Nós perdemos eu, um, eu, né? Um... É, a, a, ficou saudade, cara. O, o, o grande barato da, da vida, o grande barato da vida e a morte é a saudade. Se não houver saudade, é rancor. Entendeu? Hum. Ou seja, também tem aquela outra história, aquela, aquela, aquela história. A, a minha mãe, na, no alto da sabedoria dela, ela diz assim: meu filho, toda aquela pessoa que, que chega em cima do caixão e se debruça do caixão, Ai, te perdi, não vou ter mais nada, é porque tem culpa. Entendeu? Tá arrependido. Mas aquela pessoa que é mais contida, comedida na hora, de, do, do é porque vai sentir saudades. E nada melhor do que sentir saudades. Quando você sente saudade é porque você teve bons momentos com a pessoa. E hoje, eu, eu coloquei isso. Quando eu fiz um post para o Alden, eu digo, sentiremos saudade de ti. Porque eu tive bons momentos ao lado do Alden. Mesmo ele com todo, sendo ranzinza, rabugento, sabe? E era aquele cara turrão. Mas era um cara agradabilíssimo. Ele tinha um humor fantástico. Era muito engraçado isso. Ele dizia assim, não vou fazer. Ele saía e não ia fazer. Eu não gosto disso. E se alguém fosse pedir uma música para ele, ele não tocava. Ele, tinha, dia... ele tinha essa forma, é, né? Não, ele só... Ah, eu, se fosse... você queria agradar o Aldo e pedir a Pet Shop, é uma dona. Aí ele tocava para ele... você. Ah, tá. Legal, legal. Mas outra música ele não tocava. Então ele tinha esse lado, mas ao mesmo tempo ele tinha um lado, um ar... Super, super engraçado, um humor ácido, mas ele tinha, colocava apelido em todo mundo. Não tinha ninguém na rádio que não tivesse um apelido. apelido. Eu nem Pode lembro o que ele dizia, não, não, não <laughs> lembro. Mas ele mexia. Vai nesse de comentário. É. Né? Mas eu, eu, eu lembro, por exemplo, que ele tinha a Val, que era do café, que também já deixou saudades pra gente, já foi. Mas ele mexia muito com a Val, né? Ele, ele mexia muito com as mulheres e tudo, pelo, pelo fato dele né, ser homossexual e tudo. Ele meio que brincava, ele tirava aquela aquilo como brincadeira. E volta a dizer a vida do Alden é a vida mais leve que eu já vi, porque não era uma vida de censura e de julgamento, entendeu? Era uma vida leve, era uma vida leve, era, era muito legal porque ele conseguia conviver com como ele era. Ele aceitava as brincadeiras e brincava também. Eu digo que o Alden era o oposto da vida que é hoje. E o Alden hoje eu acho que não caberia no mundo de hoje, como muita gente não cabe no mundo de hoje, porque um a, gente, choque, né? é, é, a gente é muito censurado pelo que fala. A gente hoje tem que ser, sabe, falar menos. Porque não, qualquer policiamento que tira as coisas do contexto. É por, isso que eu, é, por isso que eu quero paz, não quero a razão. Você tá entendendo? Esse é o meu lema, eu quero paz, não quero a razão. Porque é, é, é muito difícil hoje você viver num mundo que você tem que se vigiar. Você, Pisa, é o famoso é, pisar em órgãos é, ali, na, não, na pala nas palavras. Você é vigiado, é julgado e tem que se vigiar, cara. Que, que vida é essa maluca... Sabe? Porque as pessoas, elas... Eu, eu vi o Boninho falando, teve uma briga agora no, no Big Brother, né? Eu vi muito rápido essa briga entre uma menina e um rapaz lá, brigaram, se xingaram e tudo, e tarará. E, em dado momento, pelo, pelo que eu vi, a menina jogou a roupa dos, do cara na, na piscina Sim. e o cara ia fazer e tal, aí ele queria ir não sei aonde, no confessionário, coisa e o Boninho vai lá e diz assim, é muito mimimi. Entendeu? Ele tava dizendo ali, pô... É, Levem na esportiva, se vocês querem brigar, briguem como estava na quinta série, na de boa, né? Mas vocês estão levando tudo muito a sério, muito, sabe? E, e realmente hoje, a gente fica muito tolhido no que vai fazer. Até de você olhar hoje, você tem que ter cuidado como você olha. Entendeu? Você tem que ter cuidado. E o Aldo eu digo que ele não cabia nesse contexto, porque o Aldo ele chegava na tua cara e dizia, eu não gosto de ti. <risos> <risos> Entendeu? Ou <laughs> amava o diabo, de... é, é. né? Cara, era, era, ele era autêntico, pô. Era um cara muito. Ele era sensacional. E ele tocou é, muito na Zeppelin também, não foi? Tocou na Zeppelin. O cara tem que uma. que que pode contar assim ele está Zeppelin já na, na segunda fase da Zeppelin, que a gente faz a reforma, o Aldo vai tocar. Ele, ele sempre, com umas roupas muito malucas, né? Aí ele resolve to tocar de, de é, canga. Colocou uma canga colorida, uma camisa, foi tocar. Aí tocou e foi, não sei o que. E tinha um balcão na frente. A gente fazia um show, um pocket show com banda. E o DJ ia lá tocava, E ele resolveu. E ele fazia hum. performance. Era engraçado que ele não era drag, mas ele fazia performance como DJ, dançando, com caras e bocas e tudo. Tem até vídeo dele cantando. Eu postei um vídeo dele cantando lá ainda no gabinete, as últimas festas que ele fez comigo. E ele sobe no balcão da Zeppelin e começa a dançar, e começa, né? Aí vem um, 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 um cliente daqueles perturbado, daqueles atentados, puxa! Puxou. São mais doidos, né? É, puxou a canga do Alden. Só que o Alden estava sem nada por Ei, baixo. Rapaz. O Alden ficou envergonhado. Aí é que tá, né? Um cara que era sarrista, um cara que brincava, um cara que era aborrecido, mas ao mesmo tempo era muito tímido. Ele pula pra trás do balcão, aí ele se joga E tem tenho que, tenho que voltar pra tocar, né, mano? E aí, cadê o DJ, né? Você tá entendendo? Entre outras, o Alden é, é, teve uma época que ele colocou uma chapa de aço e tinha aquela, a, a, aquele esmeril, né? Que ele faz, aí saiu. Sim, pô, é, faz, aquela faz. loucura. Cara, ele passou tanto aquele esmeril que a chapa afinou. E ele não percebeu. Certa festa que ele tava, o Esmeril passou na barriga dele, furou a chapa. Ele queimou a barriga dele, entendeu? Então o Alden tinha dessas histórias, o Alden tinha histórias de não tocar a música que ele não queria e podia ir a noiva, podia a aniversariante, o pai da aniversariante, o, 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 o pai da noiva. Podia ir todo mundo, a polícia o Alden não tocava. Ele dizia que ele só tocava aquilo. Então, quem contratava o Alden. Tinha que saber disso. Tinha que saber que. Mas ele deixava bem claro também, né? É, ele deixava claro. Claro, mas no meio da festa sempre tem aquele que não, não agrada. Claro. Né? Imagina uma festa agradar, né? Existe. E tinha aquele que queria tocar, aí ah, ele se aborrecia. Ele dizia que ia embora, que não ia mais tocar. ele era o único DJ da festa. Né? Primeiro que o que, que, que eu, na época o Alden cobrava um cachê à altura, né? É, que ele cobrava um cachê muito bom. Então o Alden tinha dessas histórias. E o que eu posso recordar do Alden de melhor, ele tinha um amigo chamado Tony Rodrigues. E que eu não sei se ainda, eu até mando um abraço para Tony. E o Tony era da Globo, ou é da Globo, e fazia parte do, dos eventos da Globo, é, organizava. E o Alden foi tocar nos profissionais do ano. Você sabe o que é tocar nos profissionais Bom. do ano da Globo? Não é para qualquer um. E o Alden não foi uma vez, o Alden foi várias vezes trocar nos profissionais da Globo. Aldo tocou em vários outros estados. O Aldo, o Aldo era assim um, um DJ, cara, que eu dizia que é, ele enxergava ouvindo, porque ele fazia uma mixagem, é, quer dizer, ele ouvia enxergando. Que ele fazia uma mixagem assim brincando. O melhor um... que tinha um brinquedo tocava até num tablet, É, né? ele, ele ele, Mano, ele, o DJ é, é DJ, né, mano? Ele cortava a música, ele dava um corte uhum. que nenhum outro DJ sabia dar, cara entendeu? Então, assim, o Alden, ele deixa saudade. Além ah, de ser performático, né? Porque, o, Al... olha, o cara tocou no Leolá, né? Tocou na Zé. É, então... o Alden, o ele deixa saudade entendeu? Ele, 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 ele deixa realmente muitas saudades aqui e eu vou aproveitar que eu acho que todo mundo é, fez muita homenagem pro Alden, tá? E eu digo sempre que entregar flores a gente entrega em vidas, tá certo? Não adianta jogar... Uh, eu acho que é simbólico você levar, eu vou respeitar quem leva rosas, flores e coloca em cima do da sepultura, OK, tá? Mas eu acho que mais importante é a gente entregar a rosa em vida e dizer assim: "Eu gosto de ti. Tu és um cara legal. O que tu precisares de mim, eu tô aqui, eu te apoio". E tem três pessoas que eu faço questão de citar aqui hoje ao vivo, tá? Primeira pessoa que acompanhou muito o Aldo em um certo momento da vida dele foi a Sauri. Então ela merece, Sério. ela merece Todo carinho e abraço pelo que ela fez, pelo Alden. Eu, eu, eu acompanhei de longe o que ela fez, mas ela fez muita coisa, porque o Alden teve um momento da vida dele que ele sofreu da síndrome de, do pânico. Foi um momento muito, muito estressante da vida dele. Ele tem vários momentos até chegar a esse momento que ele parte, né mas o Alden ele vinha num, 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 em vários processos da vida que não foram bons. E tiveram três pessoas que ajudaram o Alden, três pessoas que cuidaram do Alden. A primeira foi a Sauri. e depois foi o Antônio Forte o Gariba. Gariba. O Gariba nunca apareceu muito, mas ele fez coisas extraordinárias. Ele fez umas homenagens para é, ele. Fe ele fez coisas extraordinárias pelo Alden. Enquanto todo mundo viveu a fase boa do Alden, aquela fase hum. brincalhona, aquela fase que o Alden é, tocava, o Gariba pegou o lado ruim, o lado né, de cuidar, o lado que ninguém quer. Ninguém quer cuidar do outro. Impressionante isso. É muito raro uma pessoa admitir que vai cuidar da outra, vai dar carinho, né? Vai acolher. E o Gariba fez isso. Ele acolheu o Alden, ele deu um abraço no Alden. Ele é a esposa dele. Então, eu, publicamente, né, pelo amigo que eu tive, que é o Alden, eu agradeço ao Gariba, agradeço a Sauri e a terceira pessoa que eu não tive muito convívio, mas também que ajudou muito. Inclusive, quando o Alden teve o AVC, foi a pessoa que socorreu que encontrou ele desmaiado, que foi o Marcelo. Né? E o Marcelo, agora, no último momento do Alden, ele cuidou de tudo. Inclusive, cumpriu a vontade do Alden né? segundo as pessoas dizem cumpriu a vontade do Alden de que o velório dele não fosse prolongado. O Alden morre de madrugada, uma hora da manhã, e às 11 horas é sepultado. Porque ele dizia para o Marcelo que ele não queria que fosse prolongado. Então, essas três pessoas, nesses últimos anos de vida do Alden, elas foram muito importantes. Muito importantes, então eu acho assim que se prestar uma homenagem para o Alden é agradecer a Sauri, ao Antônio Forte, o Gariba e ao Marcelo. Foram pessoas importantes nesses últimos anos de vida do Alden, entendeu? As outras viveram os bons momentos do Alden, que era aquele momento brincalhão que o Alden tava por bacana. Eu acho sensacional, mas hoje eu faço questão de homenagear e agradecer essas três pessoas porque é, o Alden é, tinha uma característica. Ele gostava de ser só. Ele não gostava de ter muita gente. Ele conhecia muita gente, ele conhecia mas ele conhecia muita gente como né? é, mas a vida dele era a dele, do jeito dele, da maneira dele. E ele encontra ali três pontos de apoio: Sauri, Antônio Forte e Marcelo. Foram as pessoas que acompanharam. Então, publicamente eu faço uma homenagem ao Walden, agradecendo essas três pessoas. Isso é muito importante, agradecer, porque eu vou repetir: cuidar do outro dá trabalho. E muita gente não quer cuidar do outro, não quer ter esse trabalho. Né? Tanto é que a gente vê asilo. Vê um bocado de historinha aí que a gente. Né? Complicado, vou, né? É complicado, complicado. Não vou comentar aqui, mas vale Sim. vale a reflexão, né? Agora. É... Gabriel, comentários aí, por favor, que tem muitos aí. Lê mais uns, alguns aí, Ei, por favor. Se a for ler, todo mundo vai Não, leia os a dois aí, os né? dois. Que... É, porque tem ah, muita coisa mas... aí. Pessoal, também pode mandar um superchat aí. Também pode ajudar ah, aí o... também no processo. O Vitor Jardim, nosso amigo Vitor, aqui mandou uma pergunta. Ele queria tirar uma dúvida com o Mauro. Ele queria saber por que a rádio Tiradentes ainda não tem locução ao vivo. Porque é uma determinação do dono. <laughs> o dono, o dono. Vai explicar. É, o, é, melhor o, melhor o, resposta. É, o dono ele acha e tem uma, algumas rádios que tem feito isso, né? Ele acha que a rádio tem que tocar música e a música tem que ser primordial na programação, não a locução. Entendeu? E eu concordo com ele. Eu concordo numa coisa que eu sempre dizia para todo mundo: que é primeiro a rádio, depois o locutor. Hoje há inversão de papel: o locutor quer ser mais do que a rádio. Se a rádio não. Depende é Depende do processo também que a rádio está se propondo. Né? Não. Por exemplo, uma rádio de. de, de... É, né? Robinho, não existe isso. Primeiro é a marca, você é do marketing. Certo. Se a marca não existir, eu não sou a marca. É. Não faço parte da marca isso eu, eu aprendi no rádio. Se a rádio ela não for boa, se a rádio não, não tiver destaque, eu não faço parte daquele time. Eu não sou o Mauro Kleber. Entendi. Você tá entendendo? Eu só sou o Mauro Kleber se aquela rádio for boa. Eu sou o Mauro Kleber por causa dos meus anos de Jovem Pan. Ninguém lembra. Ah, os dois andando junto. É, ninguém né? lembra de mim de Carajás. Ninguém lembra de mim de Rádio Cidade. Nem da, da Marajoara FM, que era a jovem sem, ninguém lembra disso. Eu que conto aqui que eu passei por essas emissoras de rádio. Mas o ápice, o, o grande momento da minha vida artística, ou seja, da minha vida no rádio, foi na Jovem Pan. Então, mas por quê? Porque a Jovem Pan era a Jovem Pan, era uma marca e eu estava dentro dela. Então era o Mauro Kleber da. Jovem, Jovem Pan. Pan. O Mauro Kleber da Jovem Pan. Eu me apresentava assim, olha, diga que o Mauro Kleber da Jovem Pan está aqui. é um ah, peso, quem né? Quem chegou? Ah, foi o Mauro Kleber da Jovem Pan. Quem é o chato? Ah, aquele cara lá da Jovem Pan, o Mauro Kleber. Entendeu? Então, eu tinha esse sobrenome, mas era um sobrenome de peso. É o que todo mundo tem, né? Tem um sobrenome que identifica, que dá um peso na, na sua vida. Então, se a marca não te der esse peso, não adianta. Então, eu acho e eu concordo com o dono da rádio. Ele tem uma, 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 uma visão... A única coisa que eu discordo dele é da identidade da rádio. Eu acho que ele diz assim, que a rádio, ela só... É, que, que a rádio dele, ele quer que toque vinheta de três em três músicas. Para mim, não. A identidade é de música e música. Porque eu, eu não vou pegar todo ouvinte, todo minuto. Um ouvinte muda também, tudo. Então, eu sempre tenho que dizer, Tiradentes FM, 97,1. É, é, o... é para memorizar. memorizar. Você tá, entendeu? Sim. É a única coisa que eu discordo dele. O resto é uma vinheta curta. Com uma fala curta, que é eu e a Luiza que estamos fazendo, essas falas curtas, e muita música tocando. Muita música, muita música. e o cara, ah, eu quero ouvir esse posse, ah, eu quero ouvir não sei quem, eu quero ouvir não sei quem. Pô, isso é legal. Você Sim. tá entendendo? Falta virar agora comercialmente a rádio e a gente vai. A gente espera que essa rádio vire comercialmente. Entendeu? Vai lá, comentário, mas. É, tem um aqui, que se eu fizer a pergunta, vocês vão saber quem é. Vai lá. É... Boa noite. O convidado ainda beija bem. Porra. Isso é comprometedor. <laughs> Espero que a minha esposa não esteja assistindo isso. Já faz tempo. Isso foi da época da Carajás, quando eu era menor de idade ainda. Põe é, na, um na, na, na minha câmera aqui. Ah. Márcio Rabelo, você sabe que essa pergunta teve convidado que não gostou. Ah. Sabe disso. Um abraço para Márcio Rabelo. <laughs> Mandar um abraço para o doutor Milton César Lobato, o Alci. Olha, tem um comentário aqui do Chico Salomão. Ele diz assim, o Chico Salomão. Maurinho, o estúdio do Alci era o escala e o Alci foi o DJ do mistura fina. Oh, legal. Tem que trazer o Chico Salomão aqui. Já trouxe o Chico Salomão? Não, ainda não. Tem que trazer o Chico Salomão tem aqui. Uma galera aí forte. Cara, aí, o, Chico, né? o Chico Salomão vai te contar histórias melhor do que o do Alden. Melhor amigo do, do, do Alden na época, da época que o Alden era novinho uhum. e tal, era o Chico. Cara, o Alden andava com o Chico, adorava o Chico. Chico, até esqueci de te citar aqui, Chico. Tu e a Ana e a Carolina também fazem parte da história do Alden. <laughs> é. Agora, pô, a, a tua história da rádio, né? Porque na, na primeira vez que você participou, você falou muito do, da época da rádio, da Rádio Carim, lá uhum. do, do programa. Mas eu queria muito dessa linha agora da parte da, da noite, porque o pessoal te conhece muito. Na época de Zeppelin. Mas também tu participou de outras situações da, da noite, assim. O que, que tu podia falar pra gente, assim? De outras coisas que você passou fora da Zeppelin. Eu, eu vou falar do presente pra gente ir pro passado. Boa, pode faz ser? o contrário, pode vamos, ser. Vamos, Vai, vamos, vamos falar? Vamos lá. Hoje eu não faria mais a noite. Enjoou? Não. É, eu Volto a dizer pra você. Antigamente, a noite, ela tinha algo muito legal, tá? Você fazia uma noite em que todo mundo participava e... No meu ponto de vista, tá? No meu ponto de vista, é... havia um, um respeito muito grande. Ou seja, o cliente entendia o que era aquela casa noturna, como ela se comportava, de que jeito ela era, a hora que ela abria, a hora que ela fechava, o preço que ela cobrava, é... o que ela servia, a música que tocava. Havia esse respeito. Eu só ia, eu sempre digo, eu nunca fiz nada para obrigar alguém a fazer ou estar comigo, entendeu? Então, hoje em dia as pessoas eu acho que elas mudaram um pouquinho essa cena, sabe? É, antigamente, é, se eu tivesse uma discussão com um cliente que ele tivesse fazendo algo de errado, a gente resolvia ali e ninguém destruía o nosso negócio. Nosso negócio tinha continuidade. Hoje em dia eu não iria mais para nenhum embate com cliente nenhum. E a minha casa talvez não fosse o sucesso que foi no passado, porque eu ia ser cancelado. Eu sempre vou bater nisso o cancelamento. Entendeu? E é um cancelamento que, se eu fosse colocar ao dinheiro de hoje, seria um cancelamento de um milhão e meio, dois milhões de reais de investimento. E que as pessoas hoje, elas, quando vão julgar e quando elas se sentem prejudicadas, elas deveriam, pelo menos, tentar conciliar antes de ir para o embate final. E o embate final que eu acho sempre acontece na internet. Entendeu? A pessoa vai lá, porque eu fui lá e não prestou isso, não prestou aquilo, não sei mais o que, me trataram mal, vou prestar queixa. Ok, é um direito da pessoa. Entendeu? É um direito. Se ela não, não, não gostou, pede o dinheiro dela de volta, se houve alguma coisa. Normal. É normal. Só que hoje em dia, além de ir para internet, além de ir para o digital, <coughs> há uma turma que não tem nada a ver com a história. Que não estava naquela noite. Compra aquela... Que não foi lá e se mete dando opinião. E, meu irmão, acaba o negócio do cara. E o cara fica naquela... É, é. Na, como é que fala? É um, uma tortura é. virtual, né? Olha aí, o Tomaz, olha. Tô olha vendo o Tomazão, aqui, Tomazão. Tomazão. Tomazão um abraço. Entendeu? Um abraço, Tomaz. Então, assim, cara... É falar pro Tomás Tomás, que é o, o pai da, da da vamos dizer, da confraternização do Macaco, é o cara mais importante dessa confraternização. Ele não pode, não pode, Ele não pode faltar, faltar de jeito nenhum. Pelo amor é de sábado, Tomás ah. é o primeiro da lista. Mas cara, hoje à noite mudou muito. Mudou o comportamento. É, tipo assim, é, você entrar num local que o cara cuidou do piso, cuidou da pintura, contratou um arquiteto, cuidou da iluminação, porque não foi só colocar uma lâmpada, mas como colocou aquela lâmpada para dar um efeito na parede, comprou o melhor copo, comprou o melhor prato, sabe? É, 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 é. Colocou cheirinho, sabe? A casa ficou cheirosa, o ambiente ficou lindo, aí o cara vem de sandália, bermuda e camiseta e entra. se tu disseres pro cara não entrar. Preconceito. Ele... É, preconceito. Ele vai na internet, bate, e quem não tem nada a ver com a briga vai dizer: Tens razão! Não pode. T... Mas, bicho! Cara, é, cada, cada lugar é lugar, né? né? Não, aí, aí, aí vem um cara e diz assim, por que isso não acontece em Miami? Eu fui para Miami, os caras lá, eles são respeitosos. E, mas é cultural isso, entendeu? Lá em Miami, as pessoas respeitam os locais, elas sabem que tem um local que ela pode ir de bermuda, sandália e camiseta, e tem um local que ela tem que ser, se vestir adequado. Aqui, acabou isso. Mas também, moro a cultura da, da, da boate aqui em Belém... Eu posso... Está sendo muito ah, mas, sério. Mas é, a cultura... Não acabou aqui? A, a, acaba a cultura da boate primeiro. Belém? Pela... Tanto que não vinha a boate, mas Belém, né? Eu, eu acho, tá? Violência, Sim. tá? Na época, Belém viveu momentos que você não podia mais sair à noite. Não era a violência da, do, dos clientes brigando, mas era assalto na rua, uma, uma série de situações. E as pessoas começaram a se reunir em casa. Era muito mais fácil você comprar garrafas de vinho, é, contratar o Alden para ir tocar... E fazer na, na sua casa, era muito mais seguro receber seus amigos em casa. Então, e, e, e aquilo ali foi mudando, mudou um pouquinho do cenário, esse cenário da noite, entendeu? E a gente ainda lidava, e ainda lidava com essa situação do cara. Teve várias situações, teve a situação da cortesia. Na lista, né? Pô, é, a lista é a cortesia, cara. Isso foi uma desgraça na, na, na vida noturna de Belém. Tá. Esse negócio da lista é cortado Entrada à frente é. meia-noite. Né? É, entendeu? É, mulher não paga, aí não sei o quê, tarará. Então, isso daí acabou com a noite. Porque a receita de uma casa noturna era a bilheteria, não era só bar. Tanto é que hoje enganam. Eu acho que enganam, porque tu pagas numa cerveja o valor do teu ingresso. É verdade. Tem que inflacionar em algum lugar, né? Entendeu? Claro. Tu vai buscar o dinheiro para sustentar. A energia no Pará não é barata. A mão de obra tem que ser, né? Tu tem que colocar muito garçom para servir, tu tem que colocar métrica. então tu tem que pagar essa conta no final. Essa conta tu vais pagar em algum momento. E antigamente nós pagávamos essa conta com dinheiro da bilheteria também. Né? Tinha um lucro e a gente pagava com o dinheiro da bilheteria. Aí veio a, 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 a cultura da cortesia. Eu só vou se tiver cortesia. Eu só vou se tiver cortesia. E o cara que ia de cortesia, ele ia de sandália, bermuda e camiseta. E não aí, corria, nem consumia. Aí, ia, aí nem consumia, bebia água a noite toda, cara. E da torneira. O cara que não tem dinheiro... né Desculpa, só, só <laughs> falar pedindo aqui. Eu tenho uma, uma teoria que é o seguinte. Meu amigo, olha aqui. Se você não tem dinheiro, não sai de casa. <laughs> O cara que é pra boagem, não... Pô, quando tu tem 15 anos, 16 anos naquela época, lá na Zé, quando é. lá na. E lá no negócio do. Barra tomar, do, eu Toma... barra, é, barra do tomar uma, é. Guaraná, eu tô, entendo. É. Mas, pô, o cara que tá com 20 e poucos anos, tá sem dinheiro, meu amigo, fica em casa. Cara, hoje. É, <laughs> o, de o Edivaldo, que tá lá em Santa Catarina, e era, é era, era engraçado isso, que o cara ia com um copo pedir gelo para pegar água da torneira, cara. Você tá entendendo? Então, por que hoje não tem boate em Belém? É, são vários fatores. Hoje ninguém vai investir hoje. Tu pode ver que bar que funciona, é. que bar com quintal. É o que funciona. É, o, o, Mais simples, parece que funciona hoje. E, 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 e assim, é, o legal hoje, por exemplo, eu, eu tiro muito pelo Rafael do Grill Mix. Eu, eu, dou, eu aplaudo <laughs> de pé o Rafael, porque ele deu nível ao bar. Rafael foi um dos primeiros a dar nível a bar, a boteco. O que era aquele boteco de calçada, hoje o Rafael transformou com grill mix. Você passa todos os dias na Marquês, Tá lotado, tem fila de espera. Mas o que é? E ele mexeu com aquela, aquela região. Tem é, que tá to, uma... to, to, a Marquês tá toda. Tá cheio de bar. bar e pub lá. Mas começa... Aí tá tudo fraco e lá ele tá bombando. É, começa com ele. É, né? Começa com o Rafael. Qual é a diferença do Rafael? tá? O Rafael ele consegue vender a cerveja mais gelada. Ele não deixa o teu copo seco. Por quê? Porque o Rafael veio de garçom. Sabe todas as... Sabe as manhas, entendeu? Rafael percebeu que um ambiente muito mais apresentado é muito mais atrativo. Hoje o cara quer abrir uma casa, ele quer abrir igual para servir o cara de sandália. Desculpa, eu não tô é, sendo preconceituoso aqui, mas é, tem lugares que requer a gente um pouquinho mais arrumado para ir. E o Rafael pensou nisso, disse, pô, vou fazer uma casa legal para receber as pessoas. Tanto é que ele tem um Grill Mix lá na Rômulo Maiorana, um mais, perto, do, né, perto do Jornal mais Liberal, é muito mais elaborado, entendeu? Então, o cara deu outro nível hum. a essa história desse bar de calçada. E eu, eu hoje, eu digo para todo mundo, é o melhor cara hoje de bar. Se tem um cara que todo mundo tem que aprender a fazer bar, é com o Rafael do Grill Mix, entendeu? E ele foi meu vizinho de Zeppelin. Ele, sabe, é, sofreu muito pra chegar vizinho onde... Vizinho de Zeppelin? Ele foi meu vizinho. Na época, na época, o Rafael... O Rafael é outro cara... Eu vou te indicar um não, cara de cara trazer eles aqui. Mas cara. o Rafael... Eu vou te falar uma coisa. É, vou falar rápido aqui. É. O Rafael, ele é igual do time do Aldrin. Mano, ele não tem WhatsApp, cara. Esse, mas eu tenho ou um telefone dele. De je... Não, eu, não, não telefone. eu falei com ele. Mas é engraçado que essa galera não tem um WhatsApp. Cara, ele consegue ó, sobreviver, mano. É. Eu falei pra eles isso o, o Aldrin. O, o, o Rafael, ele é... Ele é ele ele, eles eram da Assembleia para esse, ele e o Hans. Eles saem e vão fazer uma co a cozinha do bingo lá da Pedro Alves Cabral. Lembra que tinha um bingo sim, ali? Sim, sim. É, o eles... Golden, né? É, eu acho que era o Golden. Eles faziam a cozinha, a cozinha era a deles, entendeu? E o bingo acaba, cara. Quando o bingo acaba, meio que quebra, surta e eles alugam o ponto do lado da Zeppelin. E a gente batia muito papo eu e o Rafael. A gente conversava muito a noite toda. A gente estava vivendo um momento engraçado na nossa vida. O bar dele não ia bem, e a Zeppelin tava na, na fase também que não ia bem. Deixou do então, parado então, lá ali. Então né? a gente ficava ali a noite toda batendo papo, contando história e tudo. E hoje eu encontro o Rafael com um enorme sucesso, cara. E eu admiro muito pelo que ele faz na noite através do bar dele. Porque ele conseguiu dar e, um nível. e um Ele mexeu. E uma coisa também que eu acho sensacional dele é porque ele mexeu na área ali. Uhum. Imagina, hoje a marquinha é um dos pontos mais movimentados da de Belém. Entendi. Antes o que era movimentado era Vander kock não era? Ah. Senador Lemos. Hoje o que é mais movimentado é Marquês. Olha como é, que é louco isso, né? Não é no é assim. Hoje tudo bem. É, é centro ali a parte o, hoje. O, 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 mas no de Belém o, é outro o ponto. O Janjo e João Carlos contam que quando eles foram para Senador Lemos, a Senador Lemos era morta, não tinha nada. E hoje olha a transformação que sofreu a Senador Lemos ali naquele pedaço. É verdade. Entendeu? Por causa do Roxy Bar, né? Então, lugares é, muito bem elaborados, muito bem tratados, muito bem cuidados, com bons serviços, mudam uma região. Mas e teus lugares agora? Volta pra ti. Vamos assim, lá. O que tu passou fora Zé, que todo mundo sabe que foi o cara que foi muito tempo na Zé, mas qual foi outros locais assim que a gente. Cara, eu começo. Tem que seja rapidinho, Cara, mas eu Cara, eu, eu, eu começo a minha vida no círculo militar. Era é, o ciclo Militar, que era da, da Rádio Carinha, não era? Não, o ciclo não? Militar era a Pipoca. A quem, pipoca. quem fez lá a Pipoca há muito tempo foi o Guta. Guta é irmão do Tarrica, né? E ele fazia, em certo momento ele me convida na Rádio Cidade para que junto nós fizéssemos a Pipoca e ficamos lá. Lá eu iniciei, né? E um, chegou um momento que não, não deu certo, eu convidei ele para sair e disse, vamos montar uma casa noturna. Aí ele, não, eu quero ficar Ele Tanto é que ele dá continuidade com o Arturo. O Arturo foi o par dele ainda na Pipoca do Círculo. Ah, já foi uma outra é. fase. Hein? E ali na, na Pipoca do Círculo eu vivi grandes momentos da minha vida, porque era uma média de 1.500, 2.000 pessoas por domingo. Tinha quantos anos nessa época, tu lembra? Cara, eu devia ter... Sei lá, 19, 20 anos. Mas eu ganhar época. uma grana daquela cara, no é. período. Eu andava de táxi toda hora, né? Táxi sempre foi caro, né? Tinha dois telefones de cabeceira fixo, pô. Quem tinha dois telefones. O cara telef... comprar o telefone, é, né? É, quem tinha telefone fixo é, de eu... cabeceira era, era, era luxo, Era é, luxo, eu tinha é dois, um em cada cabeceira, entendeu? Ah, então era assim. Vou te, vou te dar um dado muito importante. Um salário de rádio, naquela época, custava, sei lá, te pagava 600 reais. Naquela época pagava 600 reais. E nós tirávamos por noite, eu e o Guto, por noite, 2.500 reais, cada um. Cinco contas aí, limpo. Não, dez. Eram quatro finais de semana, eram quatro domingos por mês. 2.500, ah, é, é verdade? É. Então, então a rádio era, a era ra... só para manter ali o, o. Como é que se diz? O, a. a... A posição ali de divulgação, né? A rádio... Rádio era o meio, rádio... não era o rádio. Era só o meio, né? Não era o que tu rádio... tirava. Rádio era uma coisa que eu aprendi e aprendi com os caras, eles falavam muito isso para mim. Rádio é a porta para tudo. Tudo que tu vai ter na tua vida, aproveita do rádio, porque o rádio em si, se tu fores viver do rádio, tu não irás ganhar muito dinheiro, porque tu terás que ser dono do rádio. Mas como tu não vai ser dono, aproveita o rádio para ganhar dinheiro com outras coisas. E realmente Tive a Zeppelin, tive o Living, tive a Disco, fiz a Tantis. É... A Tantis foi a. Chegou a ser uma boa arte, não foi? Não, a Tantis foi. foi a festa, não, né? foi um selo. Uma, estilo, label, né? uma, label. uma label. era era do, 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 do Alberi. Alberi, é só que o Alberi era meio agoniado, ele era mais artístico e marketing do que o cara do, do da organização, ele passava para mim a organização, então eu era sócio dele. E disse, aí, a plástica era ele que fazia A plástica né? contratar DJ, todas essas histórias, eu já disse e digo, né? Eu não era muito, assim como o Alden não gostava que que disse sem música para ele. Eu não gostava muito de me aproximar de DJ. Eu era meio avesso a DJ, entendeu? Porque os DJs na época eram muito estrelas. Um era macrobiótico, o outro não sei o que e tal. Então eu não, não aturava. Eu Era muito assim, falava e pronto, entendeu? E a gente se resolvia. É... Voltando ainda à história, a gente tinha também é, embates com clientes na noite. O cliente às vezes chegava lá e seu gordo, seu não sei o quê. Seu na Zeppelin? Um outro... Na Zeppelin, pô. Na Zeppelin, na Tante. Qualquer, na... é qualquer, qualquer lugar, que... o cara chegava me escolhendo a bala. chegou na... a ver de fato com alguém é, assim? Não, nunca briguei com ninguém, cara. Nunca, sabe, de, de, de brigar de, de não sei o que e tudo, pô. Eu, te, eu teve um caso uma vez com uma moça, o cara quebrou a chave, porque no. no, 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 no... Na entrada do, do, ali do Parque dos Garapés, Sim. tinha que revistar o carro para o cara não entrar na mala. E o cara quebrou. A menina veio e me xingou horrores. Aí, me xingou, me xingou, me xingou, me xingou. E eu não tinha muita paciência, eu também revidava, entendeu? Se eu, fizesse, se eu fizer isso hoje, ah, cara, eu vou ser preso, vou ser condenado, Tomou mil tiro. coisas. Então. É, hoje a pessoa quer resolver nada. Né? Então, eu quero a paz. Eu não quero a razão. Por isso eu não volto. E por outros motivos mais fortes que são meus. Porque às vezes o dinheiro até era interessante, mas quem me trabalha para noite sabe disso, né? Me mostra, me mostra, me ah. prova, um que ficou rico por causa da noite em Belém. Porque ele reinvestiu e não deu certo, seria Não, isso? me mostra um que ficou rico só por causa da noite. Comenta aí no. no... <risos> um, <risos> Comenta aí no um que ficou Comenta rico. aí no, no chat. Não Porque ficou... talvez seja pelo fato eu, do... Eu, o que eu, tu acha? Eu, eu aprendi uma coisa. E al... Al... Noite, Alguém né? me falou algo assim disse que o dinheiro da noite era maldito. <laughs> e aquilo ficou na minha cabeça e eu fui perceber que a gente tinha a sensação que todo sábado tinha bilheteria e todo sábado a gente tinha muito dinheiro. Então aquilo pra gente era a de eterno cara ah, todo sábado eu vou chegar aqui vai ter dinheiro todo sábado vai então, bora ter bora aqui bora gastar né é bora, bora ah, gastar já tem na outra semana bora gastar, né? bora gastar bora gastar bora gastar bora gastar bora gastar no final eu não sou rico tenho uma vida modesta não posso dizer que eu seja um, um miserável também não sou mas não fiquei rico não transbordei de dinheiro é, o máximo que eu tive foi ser o cara famoso porque era o dono da casa noturna e assim, eu percebo a história dos meus amigos, donos de casa noturno, todos foram ricos por outros motivos. Todos tiveram outros afazeres que os tornaram ou ricos ou muito bem divididos. Digamos que ele investiu, talvez. É né? isso. O, hoje em dia, mas eu... só o Viver casa tá no noturno que você está é, falando. Hoje, hein, hoje em dia é diferente, ah, tá? Hoje em dia é diferente. Tem um cara que tem muito dinheiro e ele investe na noite. Antigamente a gente. Pô, a Zeppelin foi uma coisa inédita. A gente, eu tava conversando com um amigo meu agora, no telefone, conversando. Eu digo: olha, é melhor ser amigo do, do gerente do banco do que do banco. Porque o gerente, ele resolve o teu problema, o banco não resolve. A Zeppelin é um caso desse. Hoje o Lourenço Ledo, que é pastor evangélico, ele era é, era gerente do BCN. Né? E a gente não tinha um centavo no bolso para fazer a Zeppelin, cara. A gente tava zerado, a gente tinha acabado de vir de uma perda. Que quando eu saio do, do, do círculo militar, eu monto uma casa noturna chamada Trash. E ali tu tinha dinheiro. Ali eu ainda tinha dinheiro para investir. Só que naquela época era, tudo era pago dolorizado. O DJ era no dólar, a é, entrada era no dólar, tudo era. Entendeu? Era tudo à base do dólar. Você calculava no dólar. E a, a Trash, em um mês, ela afundou, levou toda a minha grana. Caramba. Entendeu? E ninguém tinha grana para investir. Literalmente foi trash, né? Foi, foi trash. trash, foi Se nome para gente. Foi China. trash, entendeu? Aí a gente parte para o plano B. O que é que a gente vai fazer? E aí o plano B foi muito mais ousado: era fazer uma casa com ar condicionado. Pô, você comprar na época 40 TRs de ar condicionado, aquelas, é, é, aqueles refrigeradores que a gente chama de, de rabo quente, era Sim. aquelas máquinas grandes, era uma coisa do outro mundo, pô. E aí, a gente chega com o Lourenço e diz: Olha, Lourenço, a gente não tem dinheiro, a gente não tem garantia e a gente quer comprar. E ele está Tá bom, eu vou emprestar para você. Ô, louco! Não sei se você <laughs> se é, é doido ou ele é. Não, foi, não. foi visionário, uma coisa. É um visionário, é. Eu vou acreditar que ele é ei, visionário. Ei, ei, vou contar uma coisa para vocês: da conta sem dinheiro, nós nos tornamos a conta número 2 do BCN. Tá? Nossa. é visionário então <laughs> cara mas foi um risco muito grande cara se não dá certo aquilo ali como é que a justificar cara eu fico pensando hoje eu digo meu Deus do céu que coisa que maluquice foi essa então ali a gente apostou né deu certo mas a gente começou do nada do nada do zero do zero a gente não tinha dinheiro para investir não tinha um bando de coisa para fazer entendeu e aí Vem a história né de a gente continuar e não deu certo. Termina a Zeppelin, surge o Caveira, entendeu? Místico. Isso, surge a Misco, surge outras casas noturnas que vão tomando conta. Para ter um negócio que tu contou na, na primeira versão aqui do no podcast, que eu achei muito interessante que em verdade, fazia sentido. O pessoal, porque com a Misco era um negócio muito subversivo, né, uhum. era muito loucura... O que o pessoal fazia? Parar na frente da Zé e dizer que é pra Zebra e é pro Misco, né? Era porque é, é né? a história do Brega. Sim. Ninguém assume que gosta de brega. Mas no fundo, sabe dançar hoje é culto, né? Não, Você, hoje o pessoal é Hoje é, é cult, sei, né? né? Hoje é. é, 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 é ah, é. eu sou, sou culto. agora porque eu danço e canto danço brega, e canto né? Canto né? Brega, ah. Mas há ah, 20 anos atrás, brega era brega. Era um preconceito uhum. horrível com brega, né? E a mesma coisa era assim: eu não vou dizer que eu vou pro caveira, né? Porque o Caveira tem um quarto escuro. O Caveira tem show erótico. O caveira, que que eu vou dizer lá em Quem casa? todo mundo ali, É, o então, que eu vou dizer lá em casa, né, que eu fui, Então vou dizer para mamãe que eu vou para Zeppelin. Chegava na porta da Zeppelin. Oi, eu cheguei aqui na Zeppelin, eu lá na porta só olhando. Eu cheguei aqui na Zeppelin, olha, tá, tá tudo bem e tal. Aí pá, entrava. Ia, outro tá pegava <laughs> o táxi ia para místico, mas não assumia que, né? E a Mystical foi um sucesso, realmente. A foi uma coisa assim do momento que o Caveira viveu. Ele, ele pegou o, o fetiche das pessoas, né? Transformou aquilo numa grande festa, entendeu? Então, assim, é, da noite de Belém eu posso te dizer que eu passei por várias fases. Aí, depois aí foi qual? Aí eu fiz o Living. Que foi na, na, ali do lado da Telepará, na Presidente Des, Vargas. era The Bank Siemens. The, The Bank Siemens, cara. Imagina uma boate tem o um nome de. Nome é, de era, era, isso, era, isso era muito era, louco, cara. Foi o name, né? O primeiro The name. name né? primeiro name, right. name de boate foi o é. nosso, posso dizer isso. Era The Bank Sims Liberty Room. É, o é. bancando uma boate é. em Belém, era um negócio é, de outro Era, era mesmo. muito doido, né? Mas é. era, nós tínhamos uma casa noturna com um name. Um name patrocinando a casa. É, e a casa era uma coisa legal, porque era um, foi um bingo. Então todo bingo ele era muito bonito de piso, de parede, de tudo. E a gente só comprou uns LEDs, a gente já estava mais experiente, né? Disse, pô, não vamos gastar dinheiro, né? Compramos uns LEDs na época que era moderno, trocar de cor, era vermelha e tal. Então a casa começava bem amarelinha, que era aquela música loud tranquila, e depois ia mudando, mudando, mudando. Aí quando a esquentava tava vermelho. Aí, o aí, dá, da... aí, aí dava o clima e virava festa, uhum. entendeu? Antes do capital, que o capital é hoje foi o Living. O Living foi a escola de loud em Belém. Nós fizemos, e na época eu lembro muito bem que a gente traz essa ideia do, de São Paulo, de uma casa noturna que eu quero lembrar agora, que é a... ou senhor, eu vou lembrar e vou dizer para vocês, tá que até a Bittencourt que morreu, aquela modelo, do Álvaro Garneiro. A casa era do Álvaro Garneiro e era uma casa de sucesso. Essa casa era tão famosa, cara, era tão diferente que tu não pagavas a conta, tu deixava o teu cartão de crédito na porta. Então, tu tinha que ter um. Preto e tira, um né? Tu tinha que ter um American Express, né? Pra, deixar... na agulha, é, na pra entrar na casa. Então deixava o teu cartão como garantia lá e, pô. Tu pedia o que tu queria na hora, tu chegava e dizia assim: Eu sou o Mauro, Mauro Kleber, pega o meu cartão de crédito. Aí já vinha a tua conta e passava o cartão e ia embora, tá? Uhum. Então era assim, era Love Generation, a música que fazia sucesso na época, que nós na época que nós montamos o, o Living. Do Living, eu vou também já. Já não queria muito, não estava muito afim, mas eu achava que ainda dava certo. E aí eu pensava, como todo mundo pensava, só que eu errei junto com os meninos, eu, o Fábio e o Kleb, nós erramos no tamanho da casa. Mas a ideia era ter uma casa que só tocasse flashback. A disco. A disco, onde foi o Vila Aurora. Pô, mas ali é grande, né? É, entendeu? E, e ali é... não deu certo. É algumas festas deram certo, outras não. o Alden tocou lá, todo o Kleber tocava, o Fábio tocava, mas era muito grande. Se tivesse sido uma casa para 200 pessoas, talvez ela tivesse existido por mais tempo. Mas a ideia era muito boa, o living era bonito, os móveis do living eram bonitos na época, entendeu? Então a gente realmente viveu esse momento de casa noturna do living. Fora as festas, fiz show com o WU, eu e Renato Cortês, a gente empatou 4 para 4 deu 4 mil de despesa, deu 4 mil de bilheteria, fiz também o. era. G GMS, eu acho, com o Aquió, GMS GSM, GMS, GMS. GMS, né? É. O, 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 na época o, do o... SK, né? É, do Escazi. nós fizemos, aí eles queriam porque queriam fazer na na lá no Yamada Team Festival, na, na arena da Yamada. E eu era um cara muito duro, né? Com relação a custo, né? Eu dizia: olha, vai ter que. Como era muito grande, o custo era alto mas era um sonho que eles queriam realizar, trazer porque ninguém trouxe era aquela disputa era aquela disputa de quem trazia os melhores DJs para Belém e tudo e eles viviam esse momento deles me convenceram final da festa uma festa de cento e poucos mil o lucro foi mil reais para mim mil reais para o Beri mil reais para o e muita dor de cabeça e lotou minha, que essa lotou, festa lotou. lotou lotou mas não, não deu lucro não deu entendeu lucro. é é aquela coisa que hoje eu aprendi é, eu aprendi o seguinte que é, você tem que fazer um evento. Eu digo pro meu filho, você tem que fazer um evento para que todo mundo ganhe dinheiro. Mas quem ganha mais, tem que ganhar mais dinheiro é o, o cara que está fazendo a festa, o promotor. Claro. Mais do que justa, é, né? Paga o DJ bem, paga o iluminador bem, o cara do som bem... Porque paga... às vezes o iluminador ganhava mais do que o cara, né, Não, mano? é... é a, né? Aí saía batendo no peito assim, dizia: Eu fiz a melhor festa, a melhor festa foi a minha, não sei o quê. Ah, o cara do som e da iluminação saia rindo da tua cara. Tô rico, tô rico, ganhei tô festa. E eu aqui niso, cheio de problema, tendo que aturar, né? E eu sempre, eu sempre tive uma filosofia de vida que é o seguinte... Bêbado, quem tinha que tomar conta era eu, porque eu vendia a bebida para ele. Ninguém tinha responsabilidade com bêbado. Errado é o cara, dono de casa noturna, que diz que não tem que aturar bêbado. Tem que aturar sim. Tá vendendo? Tá vendendo a bebida, então tem que aturar muito, muito mesmo, entendeu? E eu aturava bêbado, aturava chatice, eu aturava a noite toda acordado, perdia meu sono e tudo, pra dizer que eu realizei uma festa. Essas foi a, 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 as questões que eu coloquei. É, entendeu? Olha, aqui, ó, vem aqui. Top, top. É, aqui, ó. <laughs> quase a gente perde dinheiro lá. Tu quase, lembra? quase. Aí para... Gabriel, quanto tempo ele tem aí? Vai liberar uma homem aqui. Não, não. Quase, tá de boa? boa tá de boa? Tô de boa, tô de boa. Vai até 10 horas, então. É, tô de boa. <laughs> Que agora agora, é, agora é. tem um ponto que a gente precisa entrar. Antes, Mas comenta aí, vai Antes lá. antes, é... vocês jogaram o desafio, o pessoal respondeu aqui. Aham. Tá vendo? O pessoal é. participativo. É aqui, ó, o Gautier mandou aqui. O Alencar, Rei da Noite, que ganhou dinheiro com festa. Não ganhou. Olha. acredito que o final da vida do Alencar eu não posso dizer. Ele deve ter deixado muitos bens, né? Mas assim, o que o que eu posso dizer, como é o nome dele? Gautier. Gautier, enquanto nós tínhamos a casa noturna, nós tínhamos dinheiro sim, mas depois que passa todo o sucesso da casa e a casa termina, parece que aquele dinheiro sumiu junto com a casa. E a gente ainda fica endividado. Porque é interessante, <laughs> o bar, restaurante, sim, pessoas ficaram ricas. É. O bar é um povo. É porque é. normalmente. Agora, o casa cara... noturna, é, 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 é cíclica, né? É. É Ela tem um me... tempo. Bar não. É, o bar é um o, negócio eu, que eu, vou não, dizer... eu Normalmente o cara não fecha quando tá no auge, quando é. tá com dinheiro e caixa. É, pronto. Ele fecha porque F tá no... eu, Era o que eu ia falar para você, tá? O cara, o cara que faz festa. A festa pode dar fraca naquele dia, não deu ninguém. Aí tu vai dizer assim, não. Ah, deu fraca porque teve o show da Ivete Sangalo, porque choveu. Ele inventa mil desculpas. Claro. Né? Ele inventa, ele não aceita que está terminando. Que está terminando aquele ciclo, que ele tem que fechar a casa. Ele não aceita de jeito nenhum. É muito difícil ele aceitar. E aí, quando ele não aceita, o que ele ganhou, ele começa a investir. investir. Cobrindo, né? Cobrindo. Cobrindo, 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 cobrindo. E aí, quando ele vê encerrou o cara não saiu rico o cara não terminou rico <laughs> sabe é difícil o cara terminado quando tá no é, é, no meio o, cer nem álgebra, o certo mas... é isso o certo é isso tá no sucesso fecha começou porta. a cair é. era, era era uma coisa que a gente fazia na Zeppelin tá a Zeppelin tinha capacidade de 700 pessoas era uma casa grande para a época sim 700 pessoas mas não entrava o 701. Não entrava. O cara podia botar o... Podia botar dinheiro, podia não entrava. Uhum. Por quê? Ele tinha que voltar no outro sábado. Ele tinha que... O cara ficava na angústia, é. né? Ele, ele, tinha, porra, ele mas... tinha que ter vontade de estar na Zeppelin. Se eu colocasse o 701, 702, 703, 704, 750, eu ia perder esse, essa vontade de estar na Zeppelin. Então a gente segurava os 700 ingressos ali e a gente vendia até as 10 horas. Tinha essa pegada da Zeppelin. A gente abria a bilheteria... Às 18 horas, e todo sábado. A fila estava formada às 18 horas para comprar mesa e camarote e ingresso. Mas no sábado, né? O ingresso era desse tamanho, tipo um outdoor. A gente fazia questão de fazer grande <laughs> para as pessoas irem mostrar. O ponto de encontro era a Brás de Aguiar, os cabeleireiros, as lojas, todas. Então as pessoas andavam com aquele ingresso enorme. Elas iam comprar roupa, iam se cuidar ali na Brás de Aguiar, e elas andavam, mostravam. Olha, eu vou para Zeppelin hoje, entendeu? É, mas naquele período, existia uma concorrência forte, né? Obviamente não vivia aquela, aquele período que era moleque, mas. Até então tinha a Lemax, né? Tinha outras boates, assim. E mesmo assim a Zeppelin, né? Ela mantinha ali, né? Porque assim, ele tá falando uma época que tinha muitas boates, né? Existia muitas boates. Hoje a é Lema, diferente hoje é só bar, a, né? A, a, a Lemax vem, Le vem numa outra fase. Sim. A, vem primeiro a Mix. A Lemix, que era do Clor. Que ele fez uma casa para receber os amigos dele, e ele tinha um salão, morava lá e ele recebia. Só que ele não esperava que fosse tanto amigo lá que aí ele ficou meio que desesperado e passa a casa pro, pro Chico Salomão e pro Paulinho. E eles formam a Lemax. Era bonita, ali. E eu era um lá. anos. É. Tanto lá é lá que começou a ter a comparação de que a Lemax era mais bonita do que a Zeppelin. Porque a Zeppelin era cenário. A Le Max era toda em granito. Era Pomposa. É, era Era Pomposa, lembro. entendeu? Começou a ter essa comparação. Aí a gente viveu. É, momentos muito bons ali porque tinha público pra Lemax e tinha público pra, Le, pra, pra, pra Zeppelin. O ponto mesmo que nem eu e nem o Chico, ninguém percebeu foi a entrada do fetiche. Ah, tu achas assim, que, vamos botar uma comparação aqui. Se naquela época tu tivesse sacado, fosse um estilo caveira e botasse assim uns elementos seria isso? Não, não, não. Ninguém percebeu isso. O caveira ele entrou com uma boate toda pintada de preto. Fez uns cenários... Igual a Zeppelin... Fez cenário... tá Só que ele brincou com o ser humano... Gosta... Fetiche... Ele foi brincar com isso... Um proibido... Um, um, proibido. um proibido, proibido... Fez um tá. teatro, uma boate teatro... Boate -teatro que deu certo naquela época... O que era para nós termos feito... Terminado... Acabado com a Zeppelin... Ali... Não ter insistido... Mudou o jogo... né é, Mudou o jogo... Mudou, então... e acaba com a Zeppelin... E a gente ia ressurgir em outro local... Com outra, outra casa. Com um outro, outro formato. Com outro formato. Né, Mas a gente insistiu. Por isso que eu digo que o dono da casa noturna, por insistência, ele não ficou rico. Talvez é pelo ego, né? É porque é um o sonho também. É o né? ego, né? O é o ego, é, né? É, é um não. sonho, né? Tu tá construindo um negócio. Eu sempre vou dizer, cara, eu sempre vou dizer, aquela coisa, eu, Vai... todo sábado vai dar certo. Todo sábado é. vai dar certo, todo sábado vai dar Mas certo. Mas é por exemplo, tá 700 pessoas. Aí vai ter um sábado que começa a dar 500. Aí tu já fica, pô. É. Aí dá 400, dá 200. É porque né? é um negócio. Tu, tá, tu é dono do negócio. Tem gente que depende de ti. Isso pesa muito, né? Porque não é, não é tão simples tu acabar com o negócio e olha, tu tá na eu rua, tinha, tu é, mundo. Eu tinha um garçom chamado Marcelo. Marcelo tinha seis filhos dele, de sangue, e criava seis. Doze. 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 Mano. Marcelo era o meu garçom número um da, da Casa Noturna, era o cara que mais faturava gorjeta. Deus abençoava o Marcelo de uma tal forma. Era muito engraçado quando eu fazia a festa de confraternização, porque o maior camarote da, da Zeppelin era, era do Marcelo, pô, entendeu? Com a <laughs> então, família dele. Dá pra virar um sócio, né, mano? <laughs> entendeu? Então, muita gente realmente dependia daquilo dali. E. Tinha muito também da vaidade de não ser derrotado, de que ia dar certo e. E nós éramos jovens e a gente vivia essa vaidade, a gente vivia esse ego, essa coisa de, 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 dar, de, de ser vencedor, de não aceitar a derrota e no final a gente era derrotado. Fomos derrotados, né? que tivemos que fechar a Zeppelin, né? Depois vira miragem, mas já não, não tava. Não, mais. já não tava, não tava mais lá. Mas quando você fala, eu, eu falo isso e. Pode até ter críticas aí, o Gabriel pode ler se existe crítica aí, Gabriel. Tá? Eu falo com uma certa propriedade que eu não vi, eu não vi um milionário da noite. Eu já vi assim, ah, o rei da noite. Ah, foi o rei da noite naquele período. né? Em São Paulo, Rio de Janeiro, tiveram o rei da noite. Né? Pessoas famosas frequentaram aquele local. Pessoas famosas tiveram, então o cara era né? A, a gente vai lá pro estudo 54 de Nova York também, o cara foi lá, mas pô, foi um fim trágico que aconteceu tudo ali dentro daquela história que conta. Então assim, eu não não vi. Sinceramente, eu não não vi. O cara ser o milionário. Não, mas eu tô entendendo a tua colocação. Uhum. É, os que aconteceu não viver, não continuaram no, na noite. Eles pegam, talvez pegar o dinheiro e investir em outros negócios, e, tá? e, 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 e tinha umas e tinha umas coisas, cara, que era, era muito interessante, tá? Porque Alguns pegaram essa grana e investiram em outros negócios. Eu, por exemplo, eu acreditava muito na noite, eu acreditava muito no evento e na festa. E eu não investi meu dinheiro. Meu dinheiro evaporou. Você está entendendo? Mas eu tinha um segundo ponto de apoio que era a rádio. E eu deixo de ser o locutor para ser um gerente de rádio, um gerente de negócios. Eu vou para um topo de uma lista que, como eu disse para vocês... Alguém chegou no meu ouvido e disse assim: vai fazer outra coisa, porque de rádio só vai ser locutor, tu nunca vai ser dono. Aí eu fui dono da Jovem Pan Salinas e fui o gestor da Jovem Pan Belém, entendeu? Então eu fui para outro patamar dentro do rádio. Também tive outras responsabilidades. Então a rádio, assim, a locução ficou, aspas, um hobby ali, né? É, a locução, a, a locução era o meu lado, a minha válvula de escape, a minha diversão. Era aquele sábado que eu me divertia, que eu Tanto brincava. que o programa né, era totalmente... é E hoje mano, eu não faria não parei, mais não. aquele programa porque eu estaria preso, estaria condenado, estaria massacrado, <laughs> Eu lembro que sacaneava, mano, com a galera, Eu, eu, né? aço... eu estaria açoitado. A, a Juliana, é, né? era eu, eu era, eu, era eu, a Giza, eu e Isabela. Giza também. É, a Isabela chorava no é. arte. Lembra que eu fazia a Isabela chorar? Hoje eu a não Giza, a me... Giza hoje... Smith. É, palco, hoje né? eu não me orgulho disso, eu não me orgulho de nada do que eu fiz. Tanto é que eu pedi desculpas para as pessoas, né, depois. Mas naquela época... Eu era sarrista, eu era brincalhão E todo mundo ali sabia que aquele programa Girava daquela forma O mais engraçado é que a Isabela Proença Ela, ela assume o personagem ela assume o personagem de uma pessoa que está sendo maltratada pelo louco. Tô, e chorava do estúdio. A mãe dela chegava comigo Muito e ah, ia brigar comigo e tudo. Mas hoje eu sou um grande amigo da Isabela. Tenho uma admiração enorme pela Isabela. Eu tenho um carinho enorme por ela, entendeu? Mas ali, aquele programa para mim era uma diversão e era divertido. E as pessoas curtiam. Aquele momento, aquele sábado, no momento que eu levava DJ, o DJ tocava, Edinho, Vinícius Snap, Ivan Davis, tantos DJs passaram lá e tocaram, Fabi Amada, que é um grande amigo meu, e a gente brincava muito, se divertia, contava piada, ria, tirava sarro um com o outro. Esse programa do sábado, quando tu me perguntas, tem vontade de fazer rádio? Não tenho. Porque talvez a tua vontade podia ser isso, mas não tem como, né? Não, não tenho não, mais como fazer isso. Não tem isso. como fazer. Eu ia, eu, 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 com certeza eu ia ser cancelado no, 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 no terminou o programa eu estaria cancelado. Agora Mauro, uh -huh. e acertou as experiências né, de boate, casa, não tudo. Agora carnaval. Você já aventurou nisso de bloco, esse negócio de carnaval em para poder <laughs> Já teve o um dedo nisso aí? Tive. O primeiro bloco que eu fui diretor foi do Chiclete com banana, nana banana. Nana banana. banana, cara. Eu, Rose. Eu, Rose, a irmã do Cláudio Massud, nós éramos da diretoria, o Janjo também foi da diretoria. E ninguém conhecia o chiclete com banana em Belém. Ninguém, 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 ninguém conhecia o chiclete. É impressionante. Conseguimos vender... já era estouradíssimo é, ali com. É, é, vendemos 600 abadás. Olha, é. é, é é, bloco Pique com o Netinho, Netinho. vendeu tudo. É, teve um outro lá, um outro bloco também, que era uma outra banda que era bem inferior que o Chiclete, vendeu tudo. E o Chiclete com banana vendeu 600 abadados A gente teve que dar 600 cortesias para sair com 1.200 pessoas, uma vergonha na época, né? É surreal pensar é, que é, foi um fracasso, cara. Não, não fracasso não. Foi um fracasso, você foi. Cara, ser. que surreal, mano. É, Nona ninguém banana, sabe banana, Ninguém mano. sabe dessa história. Eu tenho uma amiga até hoje, que é uma amiga e irmã. Chamada Suzana Asayag, que me ajudou tá aí, numa mano. situação de dívida. Porque nós ficamos endividados com 800 cordeiros e segurança. Tu já pensou que é uma dívida? Poxa, é mais cordeiro do, é. que, do que a gente, mano. Como assim? foi botava badado, né, Gabriel, nos no caras pra comer. Tu, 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 tu já pensaste... A Suzana era a secretária do Cláudio Massud, do Antônio, do, do, do Marco Antônio e do Odivaldo, né? E quando terminou o, o Carna Belém, no, no outro dia, o segurança tava atrás de mim, que depois eu contratei para ser o chefe de segurança da CEP, do, do Círculo Militar. Ele salvou, é, né, eu, mano? Eu, Não, me tornei o melhor amigo do cara, entendeu? E o cara tava com uma pistola desse tamanho aqui do lado e disse assim: Mauro, o dinheiro pra pagar a galera? Eu digo: não tem, dá teu jeito. E com uma pistola aqui andando do meu é, lado meu, e meu, eu meu. ali. Aí eu cheguei com a Suzana e disse: Suzana, não tem dinheiro. Ela pegou e disse: ah, mas tem um negócio aqui. Ela me deu um documento de um carro, aí um cara emprestou. Um amigo nosso emprestou a grana, nós conseguimos pagar e depois se acertaram e resolveu ali. Mas o Nana Banana naquele ano foi um fracasso. E depois? Aí eu fiquei decepcionado. Ah. Eu disse pro o Jorge: não vou mais me meter nessa história, acabou para mim, foi muito estresse, muita loucura e tudo, não quero mais saber disso. Aí no outro ano o Nana Banana explode 3 mil abadás vendidos. Vendidos e a preço mais caro que os outros. Eu vivi Mas era a, a mesma estrutura? Mesma estrutura. Eu vivi a desgraça do Dana e a outra, a outra diretoria viveu um bom momento. 3 mil abalanças. eles vamos dizer assim, né? É não. Depois o público de Belém percebeu que o Chiclete com banana era a grande banda das micaretas fora. Entendeu? Então, assim, o público mais chique de Belém, as pessoas mais, é, vamos dizer, os, as patricinhas e mauricinhos, todos queriam Iam sair no Atlético com banana. Era uma Eu dis... entrei no momento errado. Eu entrei no momento errado. Era chiclete com banana e asa de águia. Eram os dois Cara, milhares e, de balas. E, e É surreal tu contar essa história, porque pra te ver, né, que é, a gente pensa que aquela, aquela situação, porra, já sempre bombou, né, quem tá de fora. Né? Mas, pô, tu me conta Cara, que... Mano, porque dando na depois virou o tipo, é maior bloco, é, né, mano? Aí, eu vivo essa mesma história. Eu vivo essa mesma história numa escala menor no cerveja de cia. Ah, já outra participação é, toda. Já no parafolia, no cerveja de cia. Eu vivo essa mesma, mesma história. Eu e o Jânio, nós fomos também convidados. Só que cerveja não explodiu, entendeu? Ele não foi tão... Uhum. assim Não teve um resultado tão ruim, mas não explodiu. Saímos do cerveja, puf, explodimos. <laughs> eu digo... Eu dizia assim, cara, o negócio é comigo e a contigo. Palco, será que é. o, carnaval, o carnaval não comia alguma Aí veio a coisa mais importante da nossa vida, nesse meio de micaretas, na época. Fruta quente. Filhos da fruta. Cara, custo menor. Era trio elétrico saída daqui, corda daqui, cordeiro daqui, banda Mano daqui. A estourou de Cara, mira. a gente vendeu fácil. 3 mil abadá, era aquele mar amarelo na doca. E o abadar era bonito. Não era um que era é, desocos, os óculos? Assim. É, era, era coisa o cara é, abadá. Foi o abadar mais bonito de todas as micaretas. Foi é esse amarelo. Você, era moleque, eu queria comprar aquela tinha, porra. Você tinha foto aérea, você tinha foto aérea do bloco, era aquele mar amarelo, assim, era coisa que se destacou. Né? E nós fomos por dois anos diretor do Filhos uhum. da Fruta e os dois anos do Filhos da Fruta vendendo sozinho, cara. Com uma banda local. Tudo que, regional, né, Que né? Ninguém, ninguém hoje em dia, por exemplo, fazem é, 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 Fazem festa hoje de pré-carnaval e não colocam. O Filhos da Fruta. Tá aí fica a dica pra galera. Fica né? a dica pra galera que é diretora aí de pré-carnaval. Filhos, filhos da Fruta. Filhos da Fruta. Hoje, eu eu tenho, eu, eu tenho certeza. Eu tenho certeza. É, junta nostalgia com Filhos da Fruta, Pronto. marca amarela, tudo amarelo. Pronto. Cara, meu irmão vai reviver <laughs> a Memória de muita gente que se divertiu. E, cara, na época era Babaí na Mexerica. Toma aí, Júlio César. É pra nós. É, é <laughs> entendeu? Era tanta coisa legal, tanta coisa legal ali no, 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 no Filhos da Fruta, no Fruta Quente, cara, que pô, foram momentos que hoje eu digo, eu, eu digo que os caras perdem o time em não olhar pro Fruta Quente não olhar pro Filhos da Fruta todo, todo né, pré-carnaval de Belém o filhos da fruta deveria estar e não está e nós fomos diretores e aí a gente foi feliz nessas duas desses dois anos que estivemos à frente olha o Vitor tem deixou... falta já sei que acho olha fotos. tem uma tem uma surpresa aqui ah. Moro Kleber. Olha, o Rogério Nakayama lá do Japão. Surpresa. Abraço para esse meu amigo. Esse meu amigo era dono, era, era, empresário de uma banda de pagode. A gente fez muita coisa. Já é, Era, do era muito mesmo. legal, o Rogério Nakayama. O aqui, ó, a noite o clube só dá um certo lugar onde tem turismo. Rotatividade, atividade. Hoje a label rodam, deixa eu ver aqui. Rodam hum. o Brasil. De, deixa eu pegar aqui que é melhor que tá. Na, as labels rodam o Brasil e viraram grandes empresas. Ao invés de ficar esperando os clientes girarem, elas que giram o Brasil e até o mundo para fazer festa. verdade, são as labels são, são os vocês são os selos? São os selos. Chico Salomão falou aqui, né, o Alencat Amotese e Deixa pra lá, Chico. Salomão, não vou falar o que é aquela encaixada. Mas olha, pra quem? Quem, quem por aquela época sabe do. Olha, Enfim, deixa aqui. É, Acho que o Roberto Neves, parabéns pela entrevista, tô ligado ainda. Pô, percebi que estou velho. Papo muito bom. Roberto Neves da arena e Amada. O que é que nós temos lá, meu amigo Gabriel? Vamos na tela aí, ó. Olha aí, surpresa, <laughs> surpresa. surpresa é. Para Mauro o aqui, ó. Olha aí. Olha aí. E a Amada team, team Vamos, team vamos falar de Amada Team Festival, cara. Porque ah. eu acredito que. O teu queijo de sucesso são vários, mas. Ninguém tem... sabe. Sabia que ninguém. Não Pouca... é, é tu dizer? Não, poucas pessoas sabem ah. dessa história do Yamada Team Festival. E poucas pessoas sabem em Belém que eu e Flávio Amada Flávio, fomos os caras malucos que criamos esse festival. Eu e Flávio Amada ah, Todo mundo pensa que. Ah, não, esse festival aí foi criado por mim. Isso eu posso dizer e pelo Flávio Amada por um erro que nós tivemos nós íamos fazer <laughs> eu já contei essa um história erro. foi um erro cara a gente era assim a gente uhum. fez uma promoção que o cliente que comprasse celular na Amada podia escolher uma banda em janeiro para vir tocar e ele assistiu o show a banda mais voltada e assistir o show né mas você botar deixa, ser... de, deixa aí essa tela que eu depois oh. vou falar dela ah daí tá tá. e aí cara é... a gente não combinou é, não combinou, não combinou. O Dimitri tá falando que trabalhou no Yamada de Festival Tá Velho. A gente tá velho, Dimitri Tem é, 500, é, é, 500, velhos aí. Olha, <laughs> se você tá vendo o programa, nós estamos tá já vendo. Cara, aí, cara, aí a gente não combinou com as bandas que a gente ia trazer. Era verão, as bandas todas Sim. ocupadas, aí não, bom, a gente furou com aquela promoção com o cliente da Yamada. E pensa daqui, pensa dali, a gente, ah, bora fazer um festival, bora. Era um festival com 10 bandas que ia ser realizado esse festival no estacionamento do Mangueirão. Porque já é, um, é grande, é, velho. É, a gente já pensa, 10 bandas, vamos fazer. Aí ah, vai pra cá, vai pra lá, e conversa, o Flávio conversa com os tios, conversa com o irmão, conversa com todo mundo, ah, tem um terreno lá na BR. Aí o negócio cresceu, tomou uma proporção enorme. E não se que, pensava a BR, né? Como é, é hoje, né? E, na época, na época, hoje não, hoje somos todos amigos, eu adoro todos, é, me sento com todos, converso com todos. Na época, as pessoas imaginavam que nós estávamos entrando no show business, que nós queríamos é, nos transformar numa grande empresa. É, na verdade, era, é, tá aqui, ó. Tinha que cobrir o gramado dentro do estádio, era no Mangueirão, era isso. Ah, ia ser. No, no é, show, no mangueirão tá mesmo. aqui, olha, tá aqui. O Flávio madeira era caro da época, Flávio. Nem tinha isso, a gente ia estragar toda a grama lá, tá aqui Sim, ele. Só ia ter o um reparo não ia ter mais é, Cara, aí na época as pessoas imaginavam que nós seríamos concorrentes no show business aqui no Pará. Tal, isso, né? todo mundo Sim. e tal. Então, bicho, travaram as bandas. A gente tinha Lulu Santos marcado. Entendeu? A gente tinha um bando de bandas, Skunk, já tinha marcado. A gente anunciou um primeiro line-up que não era nada de que tá aí, cara. Nada que tá aí. Pai, tá... e o line-up, vamos, vamos combinar uma vamos coisa lá. aqui. Vamos lá. Década de é, anos 2000. Eu vou pegar aqui no final. Ah. Van Dao, que tava tá, tá bombando de largo, pô. Sete horas da manhã terminou esse show. De um domingo. Cara... Sete horas é, da mas manhã. mas a Lasgo tava no auge do auge, era. Lá, do, lá do É, e, do e, Jovem Pan. A Van, e a Vandal também, entendeu? Estigma, Estigma, lembra? É de rock, né? É uma banda, era um, era era dense também. Marcelo D2. Cravo e carbono. Normal. o também no auge. É. Esse line-up tinha as bandas no meio, mas só que a gente mudou. As bandas locais, a gente colocou iniciando todo o evento, era na tarde, no, no início, antes das 18h30, tá? A primeira banda foi uma escolha muito, é, é, muito legal nossa, porque a gente trouxe, é, reviveu um, uma banda mineira que era o maior sucesso na época, Patufu, cara. Patufu, sim. Cara, quando a gente colocou o Patufu, parece que a gente... É, Matou a pau, entendeu? Olha, gente, olha o Flávio dizendo, Charlie Brown, J Quest, Cidade Negra, CPM, Detonauta, Titã, Jorge Mendon. E era o cara e a gente gastou 10 vezes. Era muito caro. A gente ia gastar 10 vezes. Queimou todos os A gente gastar 10 vezes cobrindo o gramado. E a gente resolveu ir lá para BR mas e mas fez aí, aquela... Isso é, isso é bem nostalgia, porque, olha, Norman Bates era uma banda de rock daqui. É. Titã, um Carmin, porque ah, era o alto ah, daquela ah, época, ah. né? Jorge Ben, Jota Frequência e Idade Negra. Escreveram Jorge Ben na porta do camarim dele aí. Puto, a, né? a produção avisou: tira se cidade da <laughs> não entra no do palco. Jorge cara. Ben na década de 70. A gente, aí mano. a gente foi lá com o A gente foi na caneta e colocou <laughs> Não Dá é em nada. Aí, olha. Não, agora, Patufu, Não, SK8, Sepultura. Mano. Imagina a sepultura ah, no meio dessa não, galera. Não, presta atenção. Ah, ah, pessoal, vamos lá. O Rapa cai macan que eu se não me engano era reggae. era reggae. Mano, ele abriu por <laughs> sepultura. Aí na, sepultura o na, Madame na, Satã, na, não, não CPM. Na, na, na verdade foi o seguinte, como eu te disse, as bandas locais, nós subimos ela. E as bandas nacionais foram numa sequência uma atrás da outra. Já hum. não teve banda local. Mas teve garagem, teve Madame Satã, teve Stigma, Cavo Carbono... Ah, só Batu, abriram, é, entendi, só abriram tá, o show, tá? tá e. e... E assim, cara, até hoje eu posso dizer que não teve festival maior do que esse. Ah, por essa line dá pra perceber a ousadia, cara. Tá. Botar uma galera dessa de peso. Trinta dias antes do festival é, acontecer, o produtor do Skank liga pra gente. Se reclamando porque ele não estava... No festival. Aí nós dissemos pra ele porque alguma produtora tinha dito uhum. que eles estariam na Jamaica gravando. E aí, meu irmão, o cara ficou enlouquecido. Tá aí, Arena, olha. Olha aí, Flávio. Ah, legal, vai. O Flávio tá assistindo. Olha a loucura que. Rapaz, a gente esse fez. episódio é ser histórico, viu? porque ele tá contando é. com detalhe. Naquela é. primeira foi rápido, agora tá é. contando com detalhe. Olha, olha, olha aí, ó. Esse é o projeto do Roberto Neves que tá assistindo. Ó, tá vendo Camarote. o palco? Atrás do palco tinha uma sala de imprensa, tinha os camarins, tinha tudo lá, tinha a cozinha, tudo preparado, cara. Acesso à arena, todos os camarotes de concreto, cara. Todos. E camarotes que eram para 20 pessoas que cabiam 40. Vamos achar, 40, eram três andares de camarote, entendeu? Complexo de apoio social, portarias, arena. É, a gente movimentou. Bob's e Pizza Hut, né? Não, a gente, tinha uma, a gente tinha, cara, a gente tinha ali uma, uma praça de alimentação enorme. Essa tenda eletro foi a, a coisa mais engraçada. Porque na hora que ah, esse terreno era muito alagado, né? E na hora que a gente vai, asfalta, coloca tudo, quando começa a tenda elétrica, a água começa a brotar do chão. Uh, aí ficou a lama, né? Aí, aí a lama começou a subir na tenda e ficou tudo amarelo. Aí chegou um cara, Mauro Kleber, Mauro Kleber, vocês são demais! O pensaram espírito. em tudo! Pensaram <laughs> em tudo! Então, cara... Pensaram no... <laughs> Aí os caras iam lá pro cemitério. O cemitério era, era ali atrás, cara. Os caras iam pro cemitério querer pular e a polícia colocava, cara. Ah, pior, ainda é, a saudade é, é, lá outro lado, cara. Outro lado. O, o a BR ficou congestionada, congestionada. Não, não, tá muito estacionamento, era, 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 não, era grande, cara, né? Isso aí, isso aí é uma coisa assim fora do padrão para Belém. Até hoje, até hoje não tem Ó, teve... palco Pará. Uhum. Ah, tinha, um, ah, tinha ah, três palcos, é... né? Três palcos e um. Olha, na época era estacionamento para mais de 300 carros. Eu fiz quatro aniversários esse ano. É... O Flávio tá dizendo aqui. Ei, é, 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 Flávio. Quem, lembra aqui para mim quem mais teve lá? Teve Diante do Trono, teve gravação do Calcinha. Calcinha uh, Preto também? Acho que foi o um recorde, não foi? Foi, não foi. Eu, não, foi da, da Joelma. RBD, teve RBD. RBD, RBD. Teve RBD, teve um bocado de coisa. Mas o festival. Joelma. Que eu, o festival que eu participei foi muito engraçado, porque tava eu e o Flávio meio cabisbaixo, tendo as ideias, desenhando no papel e tudo lá. Aí eu tô lá no sábado fazendo programa, me divertindo, rindo, né? Tudo. Aí o Flávio me liga: Eu posso ir aí? Eu digo: Pode. Eu consegui o patrocínio, Barão. Ele me chamava de Barão. Eu consegui o patrocínio. Gatinho, obviamente. É, né? a, a gente fez linha de ônibus com ar-condicionado. <laughs> Não, é uma, coisa de, é, mano, é uma coisa de doido. Era, cara. Era muito doido. O cara fez. O, é, linha eu... com. Aniversário do Vlad bombou lá, ele sim, tá contando sim. aqui. Cara, e aí ele ele disse: Eu posso ir aí que eu consegui o patrocínio. Aí uhum. eu digo: tá. Aí ele chega lá e disse: Barão, é o seguinte. cara postou na gente. Se, essa, se esse evento não virar, o cara tá demitido. Eu digo, por quê? Porque o cara vai colocar um milhão de reais Porra, na nossa vida. Toda mão. a verba ah, da Tinha! Toda verba falou. da Tinha! Como é que é, Barão? Agora a gente tá por cima. Agora a gente vai fazer. Ou seja, muita gente achou que o Yamada Team Festival, ele foi um. Ele, ele não foi um prejuízo de. Um, um sucesso de bilheteria. Ele foi sim. Ele se bancou, bancou todas as bandas, fez tudo. O que teve um custo maior, e aí eu posso dizer, foi a própria Arena porque você construía uma área toda pavimentar colocar não construir para ter um, não, um evento é, para não, não sei o que era que ia ser feito depois mas embaixo da arena você não sabe quanto foi gasto de dinheiro fazendo tubulação passando fio cabeamento que é uma parte esgoto, baixa, né fazendo tudo então foi foi colocado muito dinheiro na construção da arena nos camarotes também foi colocado entendeu não, aquela estrutura, na, na né? pavimentação toda então assim vale se dizer que na época a gente ah, foi outros patrocinadores usado. aqui. Simi, ó, oh, a Simis, Skin, Simis, Simis quatro Quad, e Team, lógico, Yamada, e claro. o nome mais uma vez, o name, a gente, né? o name, a gente, né? a tinha... gente remetendo o name desde que o Sims, Living Room, a gente remete Verdade. no Yamada t o Que é legal é o preço aí, ó. Oh. Uma mais não quatro. no cartão Yamada, cara. Para meia, meia. <laughs> Mas o passaporte tava uma mais quatro de 20 20, já tava parcelado. Não, já. e o cara podia passar no cartão Yamada. <laughs> Genial, cara. Não, lógico, né? É, cara. Pô, mais... Não, e assim, cara? Porque é 80 reais, ó. uma mais quatro, a gente pensa assim: ah, 80, é... 100 reais. 100 reais. Mas, pô, 100 reais em 2004, você assim, é vendo 2004. Esse aí, mano, e, e, olha, quer ver? Coloca lá. Aí, vou, baixa um pouquinho, um pouquinho, baixa um pouquinho pra tu ver o texto lá, cara. Esses eram os anúncios de jornais, né? Opção é. pra quem prefere ah, deixar é. o ônibus, carro. Ônibus, ônibus, um real, mano. Estacionamento da BR-316, sentindo a Nanineu a Belém, passando o hospital da Unimed com ônibus. Que segue para a Arena. Estacionamento R$ 8,00. Ônibus e a de Festival R$ Mano, é, tem um, tem um ah. ônibus que segue para a Arena. É. Estacionamento cinquenta contos. Tivemos algumas mudanças de horário no domingo. Cara, eu sei que quem não veio para esse festival, que é, disse que dobrou o nariz para gente na época, se arrependeu. Porque esse foi o festival do norte. De todo o norte do Brasil, esse foi o maior festival que eu acho que até não, hoje. Pode ver é uma outra <laughs> época, pessoal. Criança já até 11 anos só pode permanecer local até 10 da noite. Tu imagina hoje. 11 anos. <laughs> 6 anos, ela pode, ela pode ficar até 10. Uhum. Ah, não tinha autorização. Aquela é, autorização já jovens, é, é, usar, nós que, nós que Vocês na... falsificavam a assinatura dos pais. O Tinha Circuito Radical, cara, tinha shows separar segurança, Bobs. Tenda Eletro... Aí, pô... Cara, a gente pensou muito... É até Bandijam, porque eu não tinha lembrado é, disso. A gente pensou em tudo, cara. Então, as, aí a gente fez... Eu lembro que é o seguinte... Pra trazer essas bandas... Porque os caras achavam que na época que a gente era concorrente... É, a gente foi encontrar uma senhora no Rio de Janeiro... Chamada Nininha... Tá... Que era tipo contratante de banda, ela tinha, ela, ela era doida pra colocar o Paulo Ricardo, que o Paulo Ricardo era o, o, o artista dela e a gente meio que segurava pra não colocar. Mas se uma banda custasse 100, 100 mil pra gente, a gente pagava 120. A gente pagou muito porque, mais. Seja, fora da... É, né? a gente pagou muito mais caro. Tem né? mais aí, Gabriel? Mais foto aí? Tem, agora já é da Zeppelin. A da Zeppelin, né? Olha, Yamada, era. O... Volta da, da Yamada então. É, aniversário do Vlad Bombô, Yamada Team Festival Express, São Paulo, Nininha de, de São Paulo. É tudo isso que eu lembro, Flávio. E o Flávio, cara, ele foi um parceiro assim sensacional nessas aventuras todas que a gente teve. Eu lembro que a gente foi para lançar o festival em São Luís. A gente foi lançar o festival em Macapá, a gente percorreu vários locais lançando o festival, divulgando o festival. Cara, a gente aconteceu desse festival e o festival aconteceu em Belém. Quem viveu o Yamada Team Festival tem grandes recordações do Yamada Até Team Festival. Até hoje o pessoal fala, passa na frente daquela era nem Yamada, né? Uhum, não e... sei o que vai acontecer ali, mas. O Flávio também é bem tímido, ele não gosta, mas era um cara de uma ousadia para a idade dele. É tremenda na época, cara. É, eu dizia assim, Flávio, pintou uma oportunidade de a gente trazer o pânico. Vê lá quanto é, bora trazer, bora fazer onda. Aí eu digo, tá, Flávio, é, pra... é bora. Aí a gente trazia a Sabrina, trazia a Mendigo, trazia. É, é, era o... muito caro trazer essa galera naquela na... época. Não, não. Existia não Jovem Pan é, também. É, na né? época, assim, pra rádio, dinheiro de rádio era caro. Entendeu? Dinheiro de rádio era caro. Mas, assim, deu tão certo que não foi mais caro. Se tornou um investimento de grande retorno. Entendeu? É, Para vocês verem que um dos, uhum. um dos é, caras que ia assistir o, o Pânico era o Murilo Couto. Tem uma foto dele. Se vocês já viram o Murilo, ele não era humorista, mas ele era fã ali. Então, as pessoas esperavam uhum. e Yamada trazer o Pânico. E o Pânico se tornou uma referência. E até hoje. Até hoje. O Emílio. Lembra do pânico. Do, aqui, do aqui, da Yamada. Da é, é lembra... é. é. é... Tem corte de podcast aí falando. É, né? Tem tudo, tem. cara. E, e o, Outro dia eu fui e tem um menino lá que ajudeu, é um lorinho, e. Eu... Resolvemos é, almoçar no restaurante, eu e dois amigos no um restaurante, o, o Keniston e o Marcondes, dois amigos meus. Resolvemos almoçar no restaurante e o, o Marcondes confundiu esse lourinho achando que era Emílio. Aí eu fui pedir desculpa, eu disse, pô, bicho, desculpa, ele não, não te conhece e tudo. Aí eu sou de Belém, durante muito tempo trabalhei, ele perguntou, qual é o teu nome? Aí eu digo, Mauro Kleber. Aí ele pegou e disse, cara, tu és uma linda aqui dentro. Tu e a Yamada são dois caras aqui, mas vocês são uma lenda porque vocês faziam as melhores promoções da Jovem Pan, vocês eram referências na rede. Todo mundo que vinha conversar aqui com a gente em São Paulo, a gente dizia assim, façam como a Jovem Pan Belém e o cliente dela, Yamada, fazem. Então, assim, a galera do Pânico sabia do Vamos dizer assim, da importância de participar de uma promoção da Yamada. A visibilidade que dava para marca e dava para eles, porque em, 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 em rede aquilo representava muito para eles. Eles tinham um case de sucesso para se apresentar em outras praças, entendeu? Bola, e a gente aqui do norte fazendo isso, cara. Show de bola, não, show de bola. Assim, ousadia, uma... É a ousadia, a ousadia de um cliente e de um amigo hoje, é, né, irmão. É, na verdade, juntou os dois lados, né? É, Tanto e... com o cliente como... Eu tenho uma denúncia aqui. É, denúncia, a sua denúncia. Né? denúncia? O Orlando Machado tá reclamando aqui que na época do... Levaram o tênis dele. Não, ele comprou o tenis... Nike Shox na época. O É? E só usei no sábado do vestibul. Ficou cheio de piche e nunca mais consegui tirar. Eu pra ele procurar o um engenheiro que colocou o piche lá e que não secou. Apa, piche, se ele chegar atrasado. Piche. Mas, mas olha, eu vou, eu, vou, eu vou dizer uma coisa pra você. Né? Na, na época, algumas reclamações co conseguiram trocar seus tênis lá na Yamada. <laughs> na Yamada. Acho que ele pegou. Agora não dá mais. Não dá mais. cara. Ai. Agora, agora tem, é, tem que agradecer aqui o Vitor Jardim, nosso editor, que conseguiu esse é. resgate mano da, do Belém 90. Um abraço especial agora o Gabriel coloca agora o cara, ritmo, é, gente o cara, Flávio passando será que foi no festival que a gente trouxe aquele cara que voava em um foguete na Costa eu não sei Flávio Há a, mas gente, será, a gente a gente fez tanta loucura Flávio junto que eu não sei mais era era loucura em Salinas era loucura em Belém era tanta coisa que a gente ó Pô, agora já dá Aspen uh -huh. Aspen Turismo cara Itaoca Belém hotel olha o apoio Apresentando DJ Lula de São Já Paulo. Já faleceu o Lula. O Lula foi o único DJ brasileiro a tocar no Estúdio 54, pra quem não sabe. Mano, pra te ver como era chique isso aqui. Uhum. Tá vendo? Lançamento da coleção. Soy Latino Americano. Primavera, verão da Vidbula. Cara, de Bula era uma loja bomba... <laughs> do shopping, né? Bombava, cara mano. Era cara demais. Mano, a festa era para lançar o um negócio, mano. É. E aí era o DJ Lula, é, o não... DJ Lula para quem não sabe, ele já faleceu. O Fernando Guimarães, o Fernando Guimarães viu ele uhum. tocando em São Paulo, acho que no Kremlin, era o nome da casa noturna, e nos indicou ele a história dele que foi o único DJ brasileiro muito bom, bom DJ, excelente DJ, mas ele tinha a história de ter tocado no estúdio 54. Entendeu? É outro, então, outro era, night, era né? outra história. A gente já trouxe Felipe Venâncio, trouxe Memê. Aí aí, tro trouxe muita gente, cara, muita gente. Passa aí, o próximo aí, aí ah, já... Essa foto clássica, é, cara. Essa... Sabe por que essa, essa, essa Ferrari aí? Tu sabe dessa história? Não aí? sei dessa história aí dessa Ferrari, entendeu? Mas essa aí já é a segunda fase da Zeppelin. fase. É né? a fase que a Zeppelin vai acabar aí, entendeu? Não foi uma fase que me encantou. Eu posso dizer que essa fase até da muda Zé... até no gráfico. É, né? é, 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 ela, ela, ela. É, eu acho que ela perde a alegria dela aí, entendeu? Era muito bonita esteticamente, arquitetonicamente era muito bonita, mas perdeu a alegria dela de uma casa noturna na época E Eu não, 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 não tenho muitas recordações assim dizendo, ah, essa foi a Zeppelin não. Entendi. A primeira, é antes, a antes né? foi a melhor. Cara. Tem mais aí, Gabriel? Foi a melhor. Aí a eu, logo. Ah, aí é aí, logo? Aí, a, aí a logo original aqui começa tudo entendeu Zeppelin porque Zeppelin era um jornalzinho que o Janjo fazia no Liberal um tabloide ele o, o Luiz é o fotógrafo né mas o Binajari se não me engano uma turma que era na época uma turma vanguarda e o jornal se chamava Zeppelin ele resolveu trouxe o um nome a gente aceitou e deu super certo como Zeppelin deu certo o nome realmente. deu certo o nome Bem, eu mais. queria era uma foto do barrado no baile queria ver Será como que é que tem a carrega, Será que ele? É, como não é que sei carrega, eu não vi cara Olha, é. Zé, ah, é legal Ferreira. isso aí, né? A gente fazia o camarote dentro do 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 Carna do Carnaval Dark Room, tá vendo aqui, é. ó? Sabe quem foi sócio? E Dark Room lá também, é. olha, tu é. falou que não era mesmo. Dark é isso, é, que só ó. quem entrava nesse Dark Room, sabe quem, quem frequentava esse Dark Room? Walden. Eu tinha que chegar, que Alden. O Walden, ele vai dentro. tocar, vai, ah, vai o Alden tocar tava lá dentro do Dark Room, cara. Ah, mano, isso, não. Cara, olha que sensacional. Presenças VIPs. Tiazinha. Cara, <laughs> mano, é surreal. Tiazinha, feiticeira, netinho, né? Carla Pérez. Ah, porque era o um negócio do, do Carnaval. É. Mas, mano, conseguiram juntar tiazinha feiticeira no Carnaval, hein? <laughs> Falou, coloca essa matéria assim. Tiazinha e feiticeira no... No, no. É, cara, a... aí foi, o, foi um dos primeiros camarotes que a gente fez. Aí depois eu e Chico Salomão, juntos fizemos camarotes. Pro Parafolia, já não era Carna Belém, fizemos <laughs> lá na Aldeia Cabana, fizemos uma, uma parceria de sucesso. Abre essa foto aí. Tá? Uma, uma, essa foto uma, pa pô. uma parceria muito Abre legal, cara. Aí. Entendeu? É, é só pra entender. Era uma festa antes, era depois, né, né? Diz que na época do Flávio era paniquete, não era tiazinha, dei a ah, feiticeira. Tá aqui, não, é. é depois da festa, né? É, é, é um é. after, né? Isso. Entendi. Ah, tá aí. Tá ah. Até seis da manhã. É. 200 é, mano, você Não, vai... era, era no camarote, cara. Era no ah, camarote, tá. na doca. E fechava a cortina e virava uma boate. No meio da avenida. Mano. A gente era doido, cara. A gente era doido. É muito louco, cara. A gente era doido. A gente, eu posso dizer que na época a gente era vanguarda. entendeu? É muito louco. A gente, a gente, a gente tinha pouco recurso e muita ideia doida na cabeça. Entendeu? A gente era vanguarda, a gente era ousado, a, a gente apostava. Passa aí, Gabriel, tem mais aí? E talvez, e talvez por isso a gente nunca foi rico, porque a gente porque gastava, a gente gastava, a gente gastava todo o nosso dinheiro, muito, ideias. Mano! Tudo. É, ai, vai, meu tem Deus Tem mais Deus. aí, Gabriel? Peraí é que tu tá no passado, Ai, senhor. Cara, eu tô achando sensacional, porque assim, na primeira a gente comentou, mas não conseguiu esquecer os detalhes. vai é -huh. mas é a última, né? É. não. Foi é papel é, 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 Ah, agora. É, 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 ah, não tem mais, não? Não. Tá bom. É, é, tem, tem, tem algum comentário aí, Vai, dos comentários cara? comentários aí, por favor. mano, tá bombando, a galera é. tá pirando aqui. Ah. Uh. Eu tô pedindo para comentar do RBD na Arena e Amada. Ah, isso aí é da época do Flávio, não foi comigo mais. Essa <laughs> parte do RBD é muito mais dele do que minha. Eu era muito mais pop. Ele que era da, das crianças. Flávio, tu, qualquer dia tu vem aqui e comenta a respeito do RBD. Olha, tem, okay, Olha, o Fernando tem Cabral um, tá dizendo um, que, tem que, que, tem que, que trabalhou na Tche. Hein? Fernando Cabral dizendo que trabalhou na Trasche. Ei, cara, faz tempo isso, hein? E Gabriel, tem um que tá falando aqui que é o João Paulo que teve, falou que teve parafolia na arena e amada. Procede mesmo? Mano. Eu parafulia acho. Parafulia na arena e amada? Não... Confirma aí, Flávio? É, Flávio Confirma que realmente. Eu sei, eu sei que teve eu, agora, eu, eu sei é. que teve evento ali na no entroncamento Tão ali. Eu sei que teve. É, é, é ali teve. O trio elétrico dava volta ali. É ali sim, teve, teve, entendeu? Talvez esteja tá confundindo. Talvez hoje. esteja confundindo, né? É, é, gente pois é. O, A gente recebeu aqui um abraço lá de Miami. Mas Chique. eu só acredito que você mandar uns dólares no superchat. É, Super é, é, manda é uns cinco É, manda uns 5 dólares aí. Aí o outro aqui, o, o meu amigo lá de... Uh, que eu disse que mora na Austrália. É, um, na Austrália ele era o meu editor, fazia os meus vídeos do, do, dos feirões que eu realizo agora, né? E aí, ele, pô, pena que me trocou, né? Eu sinto saudade de você, Christian. Agora você mora longe, tá ganhando também no dólar australiano, não, não Fica dá para pagar. Deixa de pagar, né? Fica é, não pagar, tem como... Não tem como pagar, é, é. Comparar, né? Não tem como comparar. Agora, olha, essas lembranças são sensacionais, mas aí o que, que o Mauro Kleber faz hoje, assim? Que é, talvez até seja curiosidade, assim. Eu tô muito mais, é, vamos dizer assim, lá o profile, tô muito mais centrado. Hoje eu tenho uma parceria com a Bis, tá? Que é com o Calilo. Ah, Calilo. Um abraço é, para Calilo aí. Só tenho uma parceria com ele. Que começou no ano passado. Eu realizo Feirões de Carro, pouca <laughs> gente sabe, mas eu organizo, na verdade, o, o banco vem e me contrata junto com as lojas. Eu organizo há, há quase 10 anos eu organizo Feirões de Carro. Né? E do ano passado para cá é, o feirão cresceu, foi para uma escala muito maior, graças à parceria com a Bis, graças à parceria com o Calilo. E Mas no hangar, né? É, a gente estava fazendo no hangar, fez no Mangueirão, fez na van fez em diversos locais. E a gente saiu dos 70 carros vendidos que a gente vendia na época. É... Teve parafolia, ele tá dizendo aqui. Lá na teve área, né? teve, teve, teve tantes, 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 tantes também, a festa ah, foi. Tantes, lembro, a tantes, tantes, tantes que eu ganhei mil reais lá. O eu ganhei mil, a ó, ganhou mil, o Alberi ganhou mil. Os dois malucos. Tinha quantos iam... mil pessoas lá na festa? Tinha milhares, milhares de pessoas, dois, os dois saíram felizes e eu saí eu lá. É, né, <laughs> Era até o ano aqui que foi 2006. É, ó, deixa eu dizer uma coisa. E aí, ano passado eu comecei, né? Nós fizemos várias edições. A gente sai de um resultado de 70 carros que a gente tinha, passa para 135 carros no primeiro que a gente faz dentro da parceria. Logo em seguida, a gente alcança o número de 200. E o último que a gente fez agora em fevereiro, lá no hangar, a gente vendeu 253 carros. E isso é um resultado a nível de Brasil extraordinário. Não é a nível de Belém, não é a nível do Pará, é a nível de Brasil. O patamar que a gente chegou de entrega, de resultado, de vendas, é um resultado extraordinário. Mas isso não é mérito só meu e da Bis, do Calilo, isso é mérito de um trabalho em conjunto, num trabalho de todas as lojas que acreditam na gente desde a época que a gente fazia no Bosque, que a gente já fez na antiga Yamada Plaza, no estacionamento da Yamada Plaza. Fizemos também por muito tempo no Intercenter, não posso desprezar esse local, que praticamente foi o início de tudo. E até a gente chegar onde a gente chegou, o feirão de dezembro foi no Mangueirão, nós vendemos 201 carros. Antes, nós fizemos um em outubro, vendemos 235 carros. Tá? Se a gente for contar veículos, veículos aí, é moto e carro, a gente chega quase a 300, tá? Então isso aí é uma coisa assim extraordinária para o mercado de seminovos. O pro... que, que é mais fácil produzir? Um evento desse, que é o mais difícil, aliás, um evento desse, essa magnitude, ou um, um evento tipo o GMS aí que tu ganhou mil vamos, reais? vamos lá falar de responsabilidade, tá? esse O evento do, do feirão ele é de muito maior responsabilidade. Você está dando com, com bens, é, com vamos dizer assim, bens mais valiosos, né? É, que você tem que executar uma venda mesmo, você tem que levar a pessoa para dentro aí, e ela ir com o desejo de uma compra, de um bem que. Começa com 40 mil e termina. O último a gente vendeu uma Commander de 250 mil. Você está entendendo? Então essa responsabilidade em termos de valor é muito maior quando você realiza. É muito mais fácil de organizar. É é muito mais fácil de organizar. Mas você passa ali quatro, cinco dias da sua vida tenso com o resultado final. Porque claro. o que interessa para gente é o seguinte: é que o lojista ele saia do evento com resultado positivo. É para gente, pra gente é, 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 vamos dizer assim, é muito, é muito Mexe muito com a gente quando o lojista não consegue vender. E eu já tive feirão assim. Eu tive um feirão na van que dois lojistas não venderam. Venda zero. Todos Isso, venderam e não Ele venderam. não vendeu. Isso é muito ruim, entendeu? Isso... E às vezes a culpa nem é tua, né? Porque... Não, às vezes, Venda, às vezes é, é um grande, grande fator. É, né? eu, eu sempre digo que uma das coisas muito, muito importantes hoje, para loja hoje, eu sempre falo pela experiência desses anos que me trouxe, tá? É muito importante hoje a presença do dono, o produto que ele vai vender e a equipe que ele tem, tá? Você não pode ir lá com dois, três vendedores, você tem que ir com uma equipe realmente, porque tem uma hora que tem um fluxo grande, você tem que atender todo mundo e você não pode perder aquela venda, que é uma venda de 70 mil. E o dono tem que estar lá porque é ele que dá o desconto, ele sabe, ele que negocia. Então, são, são vários fatores, não é... Não, se eu disser assim, ah, é porque eu, a minha empresa, a Du e a Bis, somos a empresa que dá esse resultado, é mentira, Tá? São vários fatores. A gente faz a comunicação, a gente tem o um local, a gente tem a organização, a gente tem, cria, cria a marca, cria o layout, cria a expectativa. A gente, o nosso trabalho é esse. Mas lá dentro, lá dentro, eu ainda tenho outro trabalho, que eu sou o cara que fica no microfone vibrando. Vendeu, vendeu, vendeu. Ah, você, legal é, esse. É, movimento. se você pegar os vídeos, se você for lá no arroba mega alto feirão, você vai, vai ver vídeo meu, eu. Sabe, vibrando com uma venda. Eu, eu bateu 200. É, é, é engraçado que esse último feirão de, de fevereiro, quando bateu o carro de número 236, cara, eu fiquei mega, hiper feliz porque eu tava batendo recorde. E jamais eu ia imaginar que nós iríamos vender 253 carros, cara. Era impossível vender 253 carros. E se você for ver. Ó, vai, vai mais aí. Vai, ó. ó. Ah, tá aí. Vai ter áudio, Ele áudio. para eles, vão é, ter. Mas, é... ter ver. Ó, toca a música, passarinho. Passarinho é o DJ, entendeu? Volta esse vídeo. Ah, esse aí é um vídeo da loja, mas se voltar lá, volta para outro vídeo que eu vou te mostrar. Esse aí, esse vídeo aqui, é a venda de número 236. Entendeu? Ah, que legal. É, ah, é, tá ali, 236. É, ó, recorde, 236 carros. Cara, eu grito, os caras, sabe, é, vibram. Há um buzinaço, cara, dentro do hangar todos todos os carros buzinando, todas as lojas buzinando. Então, isso daí é muito mais importante pra gente dentro do não-feirão sabe Não é só aquela coisa. A gente não vai para dentro do feirão só imaginando e vamos dizer assim: ah, vamos ganhar nossa grana e vamos embora. Não. A gente vibra: ó. Ó olha ca... o que o cara vai fazer. ó Olha, olha a história aí. Ó. ó É muito legal, cara. É Isso legal, aí né? é muito legal porque você está vendendo aí 236 carros, cara. Sabe o que é isso? Vender 236 carros é muita coisa. Olha, e eu vou também fazer uma comemoração rapidinho. Olha aí, Gabriel, já viu aí? Vi, não, Essa já... é a socorro. Meu eu... braço direito, cara. Eu, eu não ia interromper, né? Mas. Não, é, é... Eu interrompendo, pô. O cara, o cara mandou um super chat. O Salomão mandou do Guarasuco, da pizza. Do... Mandou 100 conto, mano. 100 reais. <laughs> já meus que cara a manda 10 conto, inclusive pode mandar. Quem foi? Foi o Chico Salomão? Foi, Chico foi, Salomão? Foi, foi. É o 100 <laughs> conto, mano. <risos> pô, <risos> meu amigo, você é um cara. Tem que trazer o Chico aqui, e eu já disse vocês. É, pagar merenda aqui. É, é, embaixo ele comentou pode aqui. Pode mandar mais aí a galera também. Pode mandar superchat. A gente cresça no nosso canal. Se mirem no exemplo do Chico, né? Se é. Mirem no exemplo do Chico. Pode mandar 10 conto, 20 conto. Ajuda cara, o processo aqui. Olha. Gistão do vestibular. O Flávio, o Flávio tá lembrando. Cara, eu também, é, eu também li é, muito. É o Gistão, né, cara? É, olha, quero mandar da Tudo Eletro. Ele tem a Tudo Eletro. Já viu falar da Tudo Eletro? Vou fazer, Já? Uma, não, vou não fazer, algum fazer algum... uma publicidade do vai, cara vai, aqui. Peraí, peraí, peraí. É, meu, é meu brother. Cara. Vai os lá, melhores vai. os melhores eletros de Belém estão na tudoeletro.com acesse agora tem fogão tem geladeira cara tem cada tela para colocar na sua sala são telas maravilhosas cara e o que não tiver o Flávio manda buscar ah tem toda uma logística ali cara né? meu Pronto. irmão ele tem ele tem um showroom é virtual cara ele tem um showroom virtual entendeu e assim a pronta entrega, ele tem muito material, mas, ah, não, mas eu não quero esse, eu quero aquele. Ele manda buscar. Tá. Tu tens a Fry tu tens geladeira, pô, tu tem geladeira da NASA, que eu digo pra ele, sabe? Que tu, tu diz assim, eu quero isso, a geladeira da entrega, né? entendeu? Água ele ti. tem umas telas maravilhosas lá, uns telões, umas televisões maravilhosas. Tudo eletro.com. Tudo eletro. E é o legal é que a galera qualquer parte pode comprar Não, ele. Né? ele porque... Esse aí eu faço questão, porque ele é ele é brother, irmão, é meu patrocinador, eu faço questão de falar. Claro. Então, cara, se quer hoje. Faz o seguinte, faz o seguinte, faz, faz melhor. Entra aí no, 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 no Instagram da Tudo Eletro, por favor, tá? Tudoeletro.com. Gabriel? Tudoeletro.com. Tudo Eletro, com Ele mandou um recebido, tem que mandar um abraço pro Flávio Amado, é. que ele mandou lá do... É uma, acho que é um aromatizante, uma coisa assim, não tô lembrado agora, é, é muito então, bacana. Não, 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 tu, Mas eu fui, eu histórias. Agradeceu ele? Claro, ah, gente, cara, você é não é. vê é. minhas histórias? Né? Não, eu vi, pô, eu, pô, vi, pô. eu vi, eu vi. Eu vi da Tiradentes, da Tiradentes. Passa aqui. Olha aqui, quero... Mandada, tudo elétrico. É, cadê? Faça isso comigo. Olha aí, olha aí, ó. ó, ó, aí, ó ah, tá aí, ó. Pronto. Ó loja, olha aí, ó. Tá aí, Flávio. Olha o jabá, tá aí. Ó, não, o jabá é meu, eu mando hoje no programa, <risos> entendeu? <risos> cara, ele, ele tem um, um bebedor d'água, um bebedouro d'água, cara, que é sensacional. É o, é o inverso, bebedor. Ele faz isso. Esse aí, o cara termina rapidinho. Ó, tem umas coisas sensacionais. Show Vixe. de bola. Você... Tudo eletro, é. ponto Olha, com... A gente está pensando no frigobar aqui, fica a dica. Olha, fica a dica. <laughs> Olha, eu acho que caberia bem um frigobar aqui, ah, né? Para agregar o cenário. Para <laughs> agregar o cenário. Bora voltar, irmão. Tudo eletro aqui, tudo é. eletro, tudo é. eletro. É tudo eletro só lá no, é. É. no Instagram, tudo ele, é, ele é irmão, esse aí é irmão, cara. O que eu puder ajudar, eu vou ajudar ele muito mesmo. Tenho muita gratidão ao Flávio. Ah, eu conheci ele com 17 anos numa versão Flávio Baladeiro sendo acordado pelo pai dele agora dizendo, tá de boa tá de boa tá mandando abraço é, cara ele foi muito engraçado <laughs> eu tava fazendo um programa na, na volta lá pro ali no líder da doca cara eu tava no líder da doca né fazendo um programa sorteando um carro para vivo aí quando eu recebo uma ligação seu Hiroshi... Mauro, aqui é o Seiroshi. Eu digo, Seiroshi. Eu não conhecia. Não, o... peraí, o, o seu Hiroshi, mano. Seu Hiroshi no sábado. Pra quem não sabe, quem é novo, Hiroshi é. era só o cara do. Era, Ele era, o, ele era um marketing da Yamada, então é. todos os veículos de comunicação uhum. tinham que conversar com o seu Hiroshi. Né? Um abraço pro Seiroshi, gosto muito dele. Achei Independente mágico. de qualquer coisa, ele é um, um pai sensacional, um marido sensacional, um amigo sensacional. E aí, é, é, cara, o Seiroshi me liga no sábado. E ele pegou e disse: Olha, Mauro, é o seguinte, eu, tô, eu tenho um filho, o Flávio, ele toma conta das tomadas, ele chegou agora da balada, tá dormindo, tu vai ligar para ele e vai dizer para ele que a gente vai fazer, a Yamada vai fazer uma promoção melhor do que essa, do que sortear carro, diz para ele se virar. Aí eu peguei e disse: Tá, tu conheces ele? Eu digo: Não, eu conheço o Fábio. Não, mas tu vais conhecer, ele tá te esperando uma ligação. Eu peguei e liguei pro Flávio, ele: Alô, aquela voz de, né, cheguei Já agora, tá cheguei né? agora em casa. Eu digo, olha, Flávio, é um Mauro Kleber aqui da Jovem Pan e tudo, teu pai... Já sei, ele mandou me ligar. Vamos pensar em alguma coisa. Cara, a primeira promoção que a gente fez era o seguinte, fazia o um supermercado no Yamada Plaza e dava mais um real e levava um chip da Oi. Ele contratou três Blitz. Na segunda Blitz, ele pegou e disse, para, acabou, não tem mais chip para entregar, foi um sucesso a promoção. E daí, começou uma parceria, parceria de sucesso... Né? Uh, o departamento do Flávio passa a ser o departamento dentro da Yamada. De cada 10 celulares vendidos em Belém, a Yamada vendia 7. Aí o vendia muito celular, né? De cada 10, você sabe o que é isso? Cada 10, 7 eram vendidos na Yamada e era o departamento do Flávio. Eu lembro, vocês e... fizeram um negócio no Pátio Belém, não foi? Tinha uma sessão lá de, só de celular é... grande. Eu lembro disso. Cara, teve um teve Lá No Pátio um, Belém. Olha, Teve um gerente. O Guatemi, teve, né? um gerente. Guatemi. teve um gerente. Esse é clássico, tá? Então, assim, como a parceria Jovem Pan e Amada deu certo através do Flávio, né? O Flávio dizia assim: Barão, pensa aí que a gente vai fazer. Aí a gente pensava. Aí ele rateava a verba, que era o VPC que as operadoras tinham, rateava entre as operadoras para que elas investissem para que acontecessem aquela. Teve uma época que uma operadora. É... Uma operadora. Disse que não ia participar. Hum. Aí eu liguei para ele e disse: Flávio, tem uma operadora que não quer participar. Ele disse: Tá bom, Marão, não vou mandar fechar os quiosques dela em todas as lojas. Cara, realmente, hum. ah, tipo, ele deu um castigo da época. O cara, arrependeu, O cara, né, o superintendente me liga e diz assim mesmo: Ei, eu quero participar da promoção. Eu digo: bicho tem que falar com o Flávio agora. Aí era véspera, eu acho que dia dos pais, alguma coisa, né? Aí o cara pegou. Não, eu quero participar. Flávio, ele paga o dobro agora. Diz para ele pagar o dobro. Aí o cara pagou e participou. Nós vendemos, é, na época, mais celular oi, teve um, um, um dia dos pais do que as Casas Bahia. Pela Yamada. Nós era Tá aqui, ele tá acabando de me dizer, Barão. Só lembra que nós éramos líder é, de toda a região, entre Amazonas, Pará, Yamapá e Maranhão, a Yamada era a campeã. Entendeu? Era muito celular. Era muito. Provavelmente a gente comprou um celular. Não, uma... tinha... Você, falou... Você falou que o Paraíso gosta de música antiga. Sim. Na época o Paraíso gostava de celular. Tinha o Paraíso que comprei tinha quatro um... celulares. comprei um Sony lá. É, tia... te lembra tinha que? Um é, lembra tinha que... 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 o Paraíso... de... Nokia... Son... Nokia... Nokia... Nokia, um Motorola. Lembra que o tinha. Primeiro o Nokia, depois o Motorola. Lembra da Sony Junior. Len... É, o Sony Ericsson. Sony Ericsson, é verdade. Toque polifônico. Rapaz. Lembra da época que o paraense tinha um celular da TIM e outro da Amazônia celular? Eu época era coisa... linha, é. pô. Depois, não, depois virou chip, depois virou chip, né? É, cara. Mas no era... começo era linha, é... cara. É. 70... Até aqui, olha. 70... Ah, não é, não, é porque não era dual chip o celular, lembrei. Ó. Oh, cada é que, aqui... que tem o celular de cada oh, um, né? Também. O Flávio lembrando, Verdade. 70% do norte era da Yamada na venda de mano, celular. mano, tudo louco, né? No norte. 70% aí Yamada representava no faturamento das empresas de celulares. E não era só isso, né? TV, a Sony que as no e Brasil. Cara, aí o Flávio na época, eu acho que tinha 21 anos quando começou a estourar tudo, menos até 19, 20 anos quando começou a estourar tudo. E essa, e esse é outro case que eu gosto de contar, é a parceria que a Jovem Pan fez com a Yamada, Essa parceria, esse selo de amizade que eu tenho com o Flávio até hoje. Ali foi um, um, um ápice na minha carreira como é, gerente comercial. Eu sou muito grato a ele, porque ele me deu a oportunidade também, a, apostando, né, colocando a verba. Teve época que nós recebemos verba de televisão dentro da Jovem Pan para fazer ação. Isso era surreal, entendeu? E ele apostou na Jovem Pan, junto com o pai dele. E isso aí foi uma oportunidade foi um, alavancou a minha carreira dentro do rádio. Alavancou assim de, de realmente as pessoas olharem e dizerem a Jovem Pan é case. E isso foi a oportunidade que, eu, através do Flávio, eu tive, e através da gente também a gente criou muitas oportunidades para rejuvenescer a marca amada. Quando a gente trazia é, a pode, era é, muito antiga, tradicional. É, era né? muito tradicional. Então, quando a gente traz a, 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 a Jovem Pan, a, a gente coloca aquela marca da Jovem Pan, uma, a maneira da Jovem Pan, a gente muda a maneira da Amada, até a Gama que era a agência, ela também começa a pensar, o Ericlis começa a pensar da maneira mais jovial para a marca, Entendi. Né? Há uma renovação da marca. Então, foi um casamento muito bem feito naquela época. Yamada e Jovem Pan. Então, tanto é que, se... É, vamos dizer assim, deságua no Yamada Team Festival. É, a galera lembra, até hoje. Yamada Team, Team Festival. Festival. Yamada Team Festival. Eu acho Team que é o maior exemplo do tentar ser jovem se conectar com os jovens, né? Rejuvenescer a, ma a marca. Foi o melhor momento, foi esse aí, entendeu? Agora, uma coisa que é interessante também, a gente já tá encaminhando pro final. Já Tem que três horas já de batalha, <laughs> Tem que liberar aqui é, nossa... Tem duas horas e vinte. É, bateu, bateu outro, bateu outro. É, se não bateu, tá quase. <laughs> mas é, um, um, acho que um ponto ponto que é interessante de falar eu me lembro e isso eu posso falar com propriedade assim do outro lado do balcão como o moleque eu vi aqueles as blitz pan móvel, eu queria pegar o adesivo eu queria pegar o CD das sete melhores CD do da... cara é, ali tudo bem que em São Paulo já era uma era, uma, era um padrão já mas aquilo Conta alguma história tu tem alguma história louca desses dessas cara, blitz que tu possa a dizer gente, assim? a gente tinha uma parceria com uma empresa que fazia é... Adesivo pro Brasil todo, entendeu? Adesivo Jovem Pan. Mano. É, e na época a gente, se eu não me engano, contratava 10, 20 mil, 30 mil adesivos daquele. Então a cidade toda tinha adesivo. O cara da botava jovem pan. no carro, no ônibus, na táxi. Cara, os cases mais loucos de adesivo era carro de pipoca e carro de, do lixo. Verdade, é né? verdade. Carro de pipoca, cara. É. Carro é de pipoca tinha adesivo da Jovem Pan. Não, na, na janela sabe? de casa, pô. A gente é, colocava. As janelas dos apartamentos tinha a marca da Jovem Decalque, Pan. De Então. É. É, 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 aí a gente depois começou a criar aquele de lataria. O cara colocava na lataria do carro, não colocava mais no vidro. E o cara, o case mais importante da marca, aí que eu digo que a marca é importante quando você trabalha ela muito bem. O cara abria a porta do carro pra promotora e colar o adesivo, cara. Quem é que faz isso hoje? É verdade, eu lembro disso. A gente fazia uma blitz, era, era blitz premiada, alguma coisa, você passava na blitz e concorria. Porra, uma vez eu com meu pai, é. a gente rodava, aí, aí ah, vai ter uma blitz lá na Baixa de campo, Dava lá uma da volta lá da, pra da uma Jovem bando, aí, ah, acabou o decalque. Acabou o decalque, ah, só, ah, acabou a camisa, era, ou as cortesias que tinha da é, que Então, assim, e... aquele adesivo, é, aquela marca, ela foi muito forte na época. É verdade. Muito forte. Aí a gente começou a criar adesivo de caderno, adesivo de lataria, então, todo. E outra também era aqueles CDs da Jovem Pan, cara. Ergo, é, não, aquilo ali, os promos, né? CD promo. Ah, cara. E, e, e tu esqueceste de uma parte da Zeppelin. A Zeppel, todo aniversário e todo Natal, dava uma fita cassete com as melhores músicas da Zeppel. Inclusive, você é, vai no YouTube, eu deixo no um DVD de casa. A gente pra dava galera. dava uma camisa e Existe, dava. Existe, é, tem um cara que, que é, pegou é, isso, botou, tem um áudio no. A gente dava uma camisa. É, é, né? Te dava uma camisa e uma fita cassete, depois que foi virar a CD. cassete. É, cara, mano. isso era da Zeppel. Então, assim, é, voltando tudo isso aí, o rádio foi fundamental. Porque eu falo muito do rádio? Tá, todo mundo me pergunta assim, é, se eu tenho saudade do rádio. Eu tenho, assim, como o começo da minha vida, como o começo da minha história. Foi uma gratidão, né? É. Eu tenho o rádio como toda a minha história até hoje, como me trouxe até aqui. Entendeu? Por exemplo, se Sim. hoje eu estou perto do, da Bisa, a Biz é minha parceira, eu devo a uma credibilidade que o rádio me trouxe. Ou seja, as pessoas acreditam que eu sou capaz de fazer um evento. Mas quem me trouxe para essa vida foi o rádio. Entendeu? E hoje, uhum. quando tu perguntas o que é que eu estou fazendo, eu estou muito mais focado em fazer eventos desse tipo. Eu não quero mais fazer festa, eu não quero. O último evento que, que eu participei agora foi o meu filho que fez, foi o stand-up do Flávio Andrade, que foi lá no teatro. Pois é, a tua, a tua, a tua a... até é interessante dizer isso: a tua ah. empresa ela trabalha com eventos. É, eu trabalho com eventos, a minha proposta <laughs> é trabalhar com eventos. E eu não quero mais trabalhar com eventos. É, duo, né? é a do. Eu não quero mais trabalhar com eventos assim que envolva a noite, envolva festa. Posso até fazer se me contratarem, entendeu? Mas eu trabalho em ações promocionais. Eu, por exemplo, vou fazer agora de 22 até o dia 24, lá no, no, no Boulevard, no G4 do Boulevard, e a gente já organiza cinco anos, eu e a Socorro, que é a minha parceira, a Socorro Coutinho. A gente vai fazer o feirão de fábrica da GM, que reúne as duas concessionárias, que é a Eldorado e a RR, entendeu? E a gente já faz algum tempo, então a gente organiza esse feirão. Então, eu estou fazendo muito mais essa parte de, de eventos corporativos, de vendas de venda, entendeu? Fomos convidados agora pela Associação de Veículos de Manaus, do Amazonas, para realizar um feirão no Amazonas. Entendeu? Bancana. O C6 Bank é, convidou a gente junto com a associação e a gente deve estar realizando no segundo semestre um feirão de carros lá no Amazonas. Isso é muito gratificante para a gente, entendeu? Isso demonstra que o trabalho está dando bons frutos a partir daqui de Belém. A gente tem convite também de fazer prospecção em três estados, em três capitais, que é Vitória, Belo Horizonte e Rio de Janeiro, através de um outro banco, que é o Bradesco, para fazer feirões lá. Entendeu? Então, assim, tudo isso é fruto de um trabalho, parceria com a Bis, né? Com Agradeço muito ao Calilo, agradeço muito a Inali, agradeço muito a Aline, a equipe, o meu filho, Luan, que é do, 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 do Marketing Digital, ao Maurício, toda a equipe lá da BIS que me dá um apoio enorme, entendeu? E também a parceria com as lojas, a parceria com o próprio Aldo da Sovepa, que é a associação local que aposta muito nesse segmento. É um segmento que cresceu muito e está crescendo cada vez mais. 9, é, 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 por quê? Porque o carro novo ficou caro, né? Você hoje Sim. tem um carro muito simples de 70 mil, enquanto com 70 mil você compra um carro de segunda completinho. Né? Então hoje o cara tem uma avaliação disso. Comprar Sim. um carro com uma quilometragem baixa, então cresceu muito isso daí. Então é um mercado que. É... Eu, eu venho trabalhando há muito tempo, eu não sentei agora, vamos dizer assim, na janela do ônibus. Sim, claro. Eu já venho há muito tempo, como eu digo, vim em pé no ônibus, calor, chuva e tudo, até chegar nesse resultado. E esse resultado é um conjunto, não é só meu, não é só da Bis, é um conjunto, é um resultado meu, da Bis, das lojas, de todo mundo que participa desse feirão. E, pasme, esse feirão também ajuda muita gente. Por exemplo, eu tenho um, um, um tio que vende churrasquinho de gato, que ele vai, cara, ele. Bicho, ele vende, eu acho que uns 300 ou 500 churrasquinhos por, por dia no feirão. Tem um faturamento altíssimo. Tem uma tia que vende torta salgada, docinho. Tem um cara que vende a batata dele, ou seja... Num no, no bolo todo, a gente tá, também está fazendo, tá fazendo uma cadeia. Está fazendo uma cadeia de, de trabalho para todo mundo. Isso, para mim, também é gratificante hoje. Eu, eu, eu Hoje, eu, eu, eu observo muito, sabe? Eu vejo muito o que Deus... É, é a virada que Deus deu na minha vida, de onde eu saí para onde eu cheguei, entendeu? E, e eu tô numa numa curva de 360 porque eu saio de uma coisa que eu sabia fazer muito bem que era festa, né? Hoje eu tenho, eu não quero mais isso. Eu quero dormir cedo, quero acordar cedo, eu quero cuidar da minha vida, ou seja, quero cuidar da minha saúde, entendeu? É, como eu disse, depois de 50 a gente entra na regressiva. Tem gente que chuta o balde, meu irmão, e vai embora. Eu me lembro que quando você veio aqui, né, no Fui no, no sexto episódio, né, no Sexto ou quinto episódio, não me lembro agora. É, era um período da pandemia. Hoje nós estamos em 2024, então passou Aham. já, passou um tempinho aí. Eu vou, eu, eu, vai ser a minha saideira. Aham. Mas antes disso, Gabriel, tem, é, lê os últimos comentários aí, por favor. Vamos, vamos liberar aqui o Mauro Clepo, senão. Tem muitos abraços aqui. Tendo. Quem, quem é que tá mandando? <laughs> É, vamos primeiro dar Francisco Salomão preferência, né? Claro. <laughs> preferência pra ele. É dono do programa, Chico. É dono Chico, do programa. É dono. Vai mandar pergunta. <laughs> Mauro Kleber é uma enciclopédia da noite paraense. É. Tá, vamos ver. É, o Heraldo Santos comentou várias vezes aqui. Olá, o Mauro Kleber me proporcionou conhecer a Mari Eva, ex do Tenista Guga. Fazia parte da equipe do Neto da Doca. Olha, <laughs> cara foi longe, viu? É. Cara, te ajudou tanta gente. Sabe, sabe essa galera hoje que disputa o street dance? Sim. Essa galera também participava da, com a gente desde a época de Rádio Cidade, cara. Entendeu? Era uma época que ninguém acreditava em ninguém e a gente apoiava toda essa galera e essa galera hoje vai para um Red Bull e ganha paraense campeão mundial, cara. Então tem muita coisa legal aí, tem muita história legal, tem muita gente aí que a gente fica feliz. Né, por ter ajudado. Tem muito locutor que hoje faz sucesso no rádio e eu fico feliz por ter ajudado. Eu não fico feliz por ter descoberto, mas por ter ajudado, porque fazer locução é um talento próprio, principalmente numa cidade que não tem escola de locutores. Aqui, se você perguntar se tem uma escola daquelas bacanas, igual do Rio e São Paulo, que formam grandes locutores, aqui não tem. Vai meio do né, mesmo do talento né? mesmo. Do talento e assim de pessoas que se dedicaram a ensinar a fazer rádio, como a Heloísa Rum, eu não posso esquecer jamais, jamais da Heloísa, mandar um beijo para ela. Sou grato. E é engraçado que ela, ela tá junto contigo agora, É, ela é, tá como comigo. Como é a ironia da, é, da vida, né? É. E, e eu sou grato porque ela que, que me deu a oportunidade no rádio, Mas né? Que é. louco isso, né? É. Ela te deu a oportunidade hoje. É. De é. e hoje bem. nós somos amigos, nós somos nunca nunca nos deixamos, né? Assim, é sempre que se falou, um abraço para Elo. E se hoje eu conto histórias como essa, histórias de Zeppelin, histórias de Círculo Militar, histórias de Amada Team Festival, grandes histórias que a gente fez nessa cidade, teve um início. E esse início eu tenho uma gratidão enorme. Primeiro a Deus que me permite viver e contar essas histórias, é, o apoio que eu tenho da minha família e principalmente a Elô. Que acreditou no garoto de 17 anos, que também acreditou, que era folguista, que dormia no chão do estúdio da rádio para colocar a rádio no ar. Eu não desisti daquilo, eu lutei por aquilo. Eu vejo hoje muito jovem, com muito mimimi, não querendo aceitar qualquer tipo de trabalho, não querendo batalhar pelo espaço, mas reclamando que a vida é dura, que a vida não proporciona. Meu, se você não se esforçar, se você não batalhar, se você não, não, não disser para si mesmo que quer. Não é fácil, cara. Deus abre portas, mas quem tem que conduzir e fazer acontecer é você. É Você tem que honrar o que Deus lhe dá. Isso é muito importante. Honrar a Deus. E a gente honra a Deus com o que ele permite a gente fazer. Porque muitas vezes eu achava que era hum. com a minha força, com o meu braço que eu conseguia. Mas muitas vezes, a hoje eu percebo que foi Deus que me permitiu eu chegar até aqui. Quantas vezes Deus não, não me livrou de. De, de situações tão difíceis. Quantas vezes Deus não ouviu conversas, viu histórias de gente querendo fazer é, me maltratar, me destruir, e Deus foi lá e me protegeu. Então, assim, se hoje eu tenho outras portas abertas, se hoje eu tenho outro estilo de vida, eu tenho que agradecer muito a Deus e tenho que honrá-lo, cumprindo o que Ele me deu. Ou seja, trabalhando por isso. Me esforçando por isso. E Deus dá oportunidade para todo mundo. Isso eu vou sempre falar, Deus dá oportunidade para todo mundo. Não existe ser humano na Terra que não tenha tido essa oportunidade que Deus dá. Agora a gente tem que abraçar essa oportunidade. Todo mundo, eu estava conversando, eu e Gabriel, nós estávamos conversando no início, e é engraçado. Eu, hoje eu sou evangélico, tá? Hoje eu sou evangélico. E eu digo: não existe ninguém que não seja pecador. Todo mundo é pecador. Agora, a maneira que você tem, se comporta e muda o seu estilo de vida e aprende a pedir perdão pelos seus pecados é que lhe leva a ter uma vida diferente. Por isso que eu digo que hoje eu quero paz e não quero ter razão. Entendeu? Hoje eu quero ser um cara diferente. Eu quero ser eu, quero ser o, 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 eu quero ser o low profile, mas também eu quero trabalhar. Eu quero produzir. Eu quero entregar. Eu quero criar meus filhos. Mas de uma outra maneira. É, eu né? quero criar meus filhos como exemplo. Eu tenho, graças a Deus, dois filhos maravilhosos são exemplos para mim, sabe? Eu tenho uma família maravilhosa, é, eu tenho amigos maravilhosos, sabe? Deus me permitiu ter amigos maravilhosos, até aqueles que um dia me magoaram eu já perdoei também. Então, eu, hoje eu tenho uma vida que eu acho que é uma vida muito legal para mim. Hoje eu não preciso provar e não preciso ser ovacionado por ninguém. Eu acho que toda a minha história que eu contei hoje aqui, ela resume muito da minha vida. Eu já deixei a minha história escrita, já aconteceu. E aqui também é. acaba sendo um registro. Isso, está né? sendo registrado aqui. Está sendo registrado. Está tá sendo registrado aqui. É uma aqui. jornada que te trouxe até aqui, né? É uma jornada que me trouxe até aqui, né? E sou grato por todas as pessoas que passaram por essa jornada junto comigo, que me ajudaram, é, pessoas que me ensinaram até porque a gente percebe hoje é que qualquer é, vamos dizer assim desalinho Qualquer aborrecimento que um jovem tem, ele não quer mais saber daquilo. Mas quando você tem uma consciência plena, um, você consegue enxergar, além dos do, do 180 para 360, você vê que até o momento ruim, você tem aprendizado. Você aprende com o momento ruim. Sabe, é, prisão é não perdoar. Você vai viver prisioneiro se você não perdoa, você vai remoer na sua cabeça quem lhe fez mal ou algo que lhe fez mal para o resto da sua vida, quando você perdoa, você está livre daquilo e você começa a perceber que daquele, daquele limão, como se diz, você pode fazer uma grande limonada e você tem aprendizados enormes para você não voltar a fazer mais aquilo. Eu ainda tenho muita coisa do, do meu passado, aquele ímpeto, sabe, que eu era duro, mas é porque são pontos de vista meu, como eu defendo no rádio. Eu, eu já vi discurso de um rapaz que ele disse assim, aonde o Mauro Kleber chega, ele faz confusão. Eu não faço confusão, eu apenas acho que não mudou muito o rádio que era feito nos anos 80 para o rádio que é feito agora. É a mesma coisa. Conteúdo, boa locução, Só que a tecnologia que mudou é, entendeu? Então eu vou pisar sim, vou dizer pro cara, o, o, o cara que faz rádio hoje, ele não pode ser é, é comandado pela máquina, é ele que comanda a máquina, é ele que imputa a música, é ele que faz a programação rodar. Agora o cara chega lá dar um play para a programação rodar sozinho, a programação não vai sair boa. Isso eu não aceito. Eu não aceito um cara ir para a rua e chegar atrasado numa blitz ele tem que chegar meia hora antes e está devidamente uniformizado. A promotora está devidamente arrumada. O cara que vai fazer a blitz, o locutor que vai fazer a blitz, ele tem que ter o texto na mão e na cabeça dele. Ele não tem que chegar e ficar gaguejando. Ou então tem que fazer flash gravado porque ele não tem a capacidade de fazer um ao vivo. Isso eu bato muito de frente. Entendeu? Isso os mais velhos, a turma lá da, da confra do macaco. Sabe fazer muito bem. Sabe? Todos os meus amigos. Quero uma escola é, também, né? Almir, não é, Valmir Rodrigues, é, Tomaso, Silvio Júnior, Márcio Rabelo, Binho Dilon, é, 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 o Paulo Vitor, é, Giovanni Rossetti, Marquinho Pinheiro, essa galera sabe fazer isso. E não mudou. E porque agora, o cara que chegou agora quer dizer para mim que o flash de rádio é diferente, que a chegada é em cima da hora, que não sei, não existe isso, cara, não existe isso. Então, se eu sou tido como um cara de briga, ou brigão quando chego, a minha assinatura é essa. Eu brigo sim pelo que é certo. Eu brigo sim pelo que eu tenho convicção de que vai ser correto para eu entregar um bom trabalho. Para encerrar, deixar minha saideira aqui. Mauro Cleves, para uma meu pergunta. Ah, tu tem também? É, eu tenho um Vai comentário lá. aqui. Que... Vai lá. Eu tenho um comentário aqui que eu acho que vale a pena a gente mencionar. Que o Fernando Cabral aqui disse que o meu primeiro telefone foi comprado na Yamada. Oito. 31 anos de sagem é, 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 oi, que era 31 anos de oi para oi. Tá quase graça. acabando esses 31 anos cara, já, né? Eu sei que a Oi comprou, inclusive depois. <laughs> Rapaz, a galera é velha meu né? Vai ter um cara que vai falar, ah, comprei lá da, da NBT, né? Não vai não aparecer, o Oi? NBT, mano, celular. Não, é para finalizar aqui, se tiver também é, pergunta, galera, pode falar. Mas ah. a minha é o seguinte: ah. tirando as casas que você trabalhou, para não ficar um negócio muito é, previsível, Pra ti, qual foi a melhor casa de show em Belém? O Boate? Tirando o Zeppelin também, pra não puxar a Brasa pra Sardinha. Mas, pra ti, qual foi o melhor assim, o lugar que Belém não vai ter mais um igual? Nunca porra. mais vai ter? Nunca mais vai ter. Nunca mais vai Na ser. Na tua opinião, é um dos melhores, assim. Se eu fosse da noite, tá. se eu quisesse voltar pra noite, eu faria o Gemini de novo. gemini né? Só quem viveu o Gemini sabe. Eu vivi o Gemini quando eu tinha 12 anos, porque eu era moleque louco por festa. Entendeu? E eu fui lá pro Gemini, entendeu? São duas, dois ícones que tem aqui que Belém deveria reviver. E que não vai reviver. Gato e sapato na DOCA. Do Mismo Marreiros com a DOCA, né? Isso, gato e sapato. Era um bar, né? Ponto de, de encontro. Mas era um bastilosão, é, né? Um que foi decorado com presente dos, dos frequentadores. E o Gemini? Gemini foi um complexo noturno que Belém nunca teve. Aí os paraenses que viajaram para. Os mais novos que viajaram para Fortaleza chegaram lá e disseram: Aidas, é o Mucuripe Clube, olha o Mucuripe é tudo, o Mucuripe tem isso, tem boate, tem aquilo. Cara, vocês não conheceram o Gemini, bicho. O Porto, o cara que era dono. Camilo Porto, né? Camilo Porto, que era dono, inclusive a esposa dele foi que fez a primeira. Academia Só para Mulheres, a Só Ela... Só Ela... Tá? são Rapaz, eram... tudo vanguarda, galera, é, né, mano? Visionários, cara, visionários. O Gemini, o que era o Gemini? No meio, o Gemini Big, que tocava tudo. Eu me lembro bemzinho que Frevo Mulher era um sucesso, na época. A música da Gal Costa sucesso, tocava lá. E, e os casais mais velhos gostavam de dançar ali no Big. Bem. pessoal, o quarto escuro do Caveira era o Gemini Blue. Agora vai lá, pesquisa. Pesquisa aí, Gabriel, de quando era o Gemini? Quantos anos tem o Gemini? O Gemini tinha o Gemini Blue. Que era o Gemini Blue? Tudo escuro e apenas uma, um pingo de luz azul que pontuava as mesas. Era o Gemini Blue. Blue. Que era o quarto escuro do Caveira. Tá. tá? Tinha o, o, a outra parte, o, o restaurante chique do Gemini. Era do outro lado. Tinha é um special, né? Era o e special. O hot, era o special. O Gemini Hot era o Alden Boy, com uma capa preta, tocando num cubículo pequeno. O carro New Wave, né? É, tocava New Wave e tinha tipo umas arquibancadas, a cabine de som era lá em cima, era só um, um quadradinho. Cara, era e é um drive. E ainda um tinha ainda que, ainda o carro, driving, né? Um drive, né? Que tu podias entrar com teu carro, ir pra, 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 pra uma espécie de, de, um, de um drive, né? Tu baixava a porta, ninguém sabia que tu tava ali, o garçom te servia. Então, cara. O que é que tinha? O Gemini. O Gemini nunca mais teve. Aí vem um cara dizer assim: Ah, eu fui em Fortaleza e o Mucuripe é maravilhoso. Cara, para, para com isso, cara. Você tinha que viver o Gemini. Se você não viver o Gemini, você vai elogiar o Mucuripe pro resto da sua vida, porque você não viu o que o Porto fez. O Camilo Porto fez. Gemini era Gemini, era dois mil carros. Dois mil, mil carros. carros era, era, naquela época, a BR engarrafava, cara. A BR Não, surreal, né Pedro Mendes, Alden Boy, era uma galera que tocava lá. Não sei se o Erlau tocava, mas o Pedro Mendes e o Alden tocavam no Gemini Hot. O Alden sai do Gemini Hot para tocar lá no Mistura Fina que ainda teve a saudosa maloca do outro Ela lado, é maloca, né? entendeu? Então assim, não me venha falar de Mucuripe como o melhor clube que você já viu na sua vida, porque você não curtiu o Gemini. Tá aí, ó, Gemini era aí, sabe onde é? Ah, uma, tá aí, re... olhei, era uma, papai. uma revendedora Toyota. É hoje é a, é é a Tai do, la... é é do lado do no hospital metropolitano. metropolitano. Ali era o Gemini. Atrás desse complexo era o estacionamento. Você entrava na rua do olhei, lado eu, tá aí. Eu, Gemini eu... Big. É o Big. Esse é o Big. Você tá entendendo? Ah, Caralho, ó. Hot. hot, a pauleira. Oh, ó. Heavy Metal, New Wave, imagina aquela época. Cara, aí tu vai chegar, Alibô. ó, o Blue, que não era isso daí, não tem nada a ver com o Blue, tá? Tá o, errado, tá? Tá errado, o Blue era um, um quarto escuro. Um, também, colocaram isso daí, também não era, que era um restaurante todo de vidro do outro lado. Entendeu? Então eu contesto essas fotos, porque eu fui testemunha. Mas olha a frente é. aqui, olha. cara, é os é. dois garotos aí, ainda eu acho que tava em, em a rua tava sendo pavimentada, entendeu? é o bar era, ele era tipo uma uma uma, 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 uma cobra assim, que você Sim. chegava lá, entendeu, sentava. Cara, pra mim hoje Gemini Restaurante Gemini. Drive, ó, Gemini Restaurante Drive e Boate. Restaurante Drive e Boate. Para mim, o melhor clube de Belém foi o Gemini. Se hoje alguém tivesse que reinventar algo, seria o Gemini. Entendeu? E, e é engraçado, assim, porque você está falando isso, e, e é unânime quem é das antigas afirmar que foi o Gemini. Então, você só apenas confirmou o óbvio é, né? a, a, a história de Belém está ali. Que ser e, olha, e o Gemini ficava longe Pois é BR hoje é perto é, é perto, acho, é perto, perto né, né? É. é perto né os motéis de Belém ficavam na, na, na Mário Covas. Né? e o Gemini ficava no meio do caminho entendeu Até porque a Belém uniu é. essa parte é. né? então Enfim. o Gemini para mim hoje foi hoje hoje é ainda a melhor casa noturna mesmo não existindo o melhor complexo noturno, o melhor complexo de diversão que Belém e o Norte já teve, talvez a nível de Nordeste, se chama Gemini. Iba chama... Iba Gato Sapato. bar era o Gato Pronto. Sapato. Agora você que está do outro lado, está acompanhando, fazer esse questionamento porque já está encerrando, qual foi a casa de show o bar que marcou para ti, foi o melhor? Comenta aí, nos... comenta aí. Bom, tem alguma coisa aí, Gabriel, para finalizar? Não. Pô, palmas aí, que... Já, ele bateu o recorde do primeiro, cara, <laughs> Quase três horas, perdi meu compromisso, mas tudo bem. Rapaz, ah, mas olha, é... não eu fui eu, tá? Não, não, eu quero... Não, mas é porque é um prazer, Não, eu quero, é um eu, quero prazer. Só, eu quero só deixar uma mensagem, tá? É... Principalmente para todos e principalmente para os jovens, tá? É... Uhum. A vida mudou, mudou muito. né? Hoje em dia a gente vive em um outro momento, como eu vi a entrevista do Boninho, é, que fala muito do momento mimimi, mas a gente tem que aprender. Eu, eu, eu também vi uma, um, uma frase de uma, de uma psicóloga falando a, a respeito da Yasmin Brunet, que ela fala que a gente tem que aprender a se comportar, aprender até a idade que a gente tem, ou seja, aprender a ser educado, aprender a respeitar e aprender também a conduzir a nossa vida de maneira correta, não aceitar tudo. Eu acho que o jovem hoje ele aceita tudo e ele não deveria aceitar. Mas ao mesmo tempo ele não tem que ser agressivo ou mal educado, tá? Ele não tem. Hoje a vida é muito mais acelerada, os pais trabalham muito mais, é, a convivência familiar ela se tornou menor. Ela deve, ela, eu, eu acho que ela deve ser maior. Por isso que eu tornei a minha vida lá o profile, entendeu? Eu convivo muito mais com a minha família, eu quero muito mais estar perto da minha família e Assim, então o conselho que eu tenho, não julgue, não julgue, porque um dia você será julgado. E como eu disse, não existe pecadinho, não existe pecado, não existe pecadão, só existe o pecado, entendeu? E nós somos pecadores, e nós erramos todos os dias. E quando a gente atira pedra, a gente também tem que esperar que uma pedra pode ser atirada na gente. Então a gente tem muito que pensar e repensar na vida da gente antes de se meter num assunto. Eu estou batendo muito nisso, cara, porque é, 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 é assim: a, a gente percebe muita gente se envolvendo em confusão que nem sabe do que se trata, mas vai lá e compra essa, essa história, se mete nessa história, acaba se envolvendo em algo, acaba replicando algo que não diz respeito. Replicar ainda eu acho que é uma coisa pior, porque você acaba detonando uma vida, detonando um trabalho, detonando. Então, calma, gente. Calma, calma, porque a gente tem muita coisa para viver, a gente tem muita coisa para. O, o legal é: herança acaba, legado ele fica. Então deixa o um bom legado. Isso é importante. Herança, ela acaba, mas legado marca. A vida de quem tá do nosso lado. Então a gente tem que deixar um legado muito bacana. Um legado de paz, de amor. Principalmente um legado ao lado de Deus. Obrigado, gente. Obrigado de coração por mais esse momento. Programa Cento oh, e. Cento, 124. <laughs> tá vendo? Bateu o recorde do primeiro, mas o que foi legal, como eu te falei no off, né? Uh -huh. é que teria essa, intera essa interação aqui no primeiro tempo, porque já uh -huh. estava. Enfim, uh -huh. na época de pandemia e tal. Agora, é, coloca a rede social dele? Coloca aí no letre, por favor. É. Mauro Underline Kleber. Cara, minha rede social é fechada. Eu, é fechada, eu, cara, Ela é fechada minha rede social. Por vários... mas, mas se mandar o convite é, ali não, que se não... ele gostar de ti, te é, aí, não, é. não é gostar de mim. Basta me <laughs> lembrar. Lembrar quem é. Porque eu, eu hoje eu tenho muito, cara, eu tenho muito pé atrás com quem tá na minha rede social, quem tá me olhando, quem tá me vendo. É, é tudo que eu tô contando aqui não é por medo, né? Não é por medo. Mas é assim por uma, é, sei lá, a pessoa reagir pelo que eu sou, pelo que eu faço. Então, eu fechei a minha rede mesmo, propositalmente, ou seja, até para eu manter a privacidade, os amigos que eu tenho lá, eu poderia ter muito mais, eu poderia estar dizendo assim, pô, Sim, é a curtida, né? Pô, que olha só de gente curtindo aqui o que eu postei, olha só de amigos que eu tenho, a quantidade de amigos, olha, eu me tornei um influencer, eu podia ter tudo isso, mas eu prefiro, novamente, ter a paz do que a razão. Entendeu? Mas, mas assim, é, é, é. caso você conheça Mauro Cleber, Underline Kleber. Kleber. Com C. Mauro, pode colocar. Mauro Underline Kleber. Com C. Agora... E, assim, quando eu não aceito a pessoa, não fique chateado, mas você tem que contar uma história pra mim. Dizer assim: eu te conheço. Olha, eu lembra Zeppelin. da Zé Lembra de tal lugar? Barrava, Pô, lá, cara, se... aí é outra história. Agora foi esbarrado da Zeppelin? É, é. Agora... Não, não fui barrado da Zeppelin. Falsificaste mas... a assinatura? Não. Falsifica... Pai... não. Falsificaste não, a assinatura. Olha, eu não posso botar o nome de Deus em vão, mas assim, eu juro que eu não fiz isso. Porque eu tinha 15 anos, meu pai me liberava. Mas eu me lembro, contar a história rapidinho da Zeppelin. É. Eu me lembro que eu ia. a primeira vez que eu fui na vida na Zeppelin foi numa festa que teve acho que era o convênio do Cearense. Acho que foi uma outra fase da Zeppelin, né? É. E também foi no Segundos Intenções. Márcia, Segundas Intenções. Márcia, Márcia Belarmino fez muitas Segundas festas. Intenções. É, Márcia Belarmino fez muitas festas é, é, do Aslan. Agora, você sabe qual é a festa que marcou a galera de 30 anos? Não. Barrados no baile. Ah, o Ivan Davis ali, né? Também. Cara, né? É essa talvez... Assim, eu sento hoje. Meu filho tem 27 anos, a minha filha tem um pouco mais. E a gente senta com os no amigos. A gente senta com os amigos. Aí eles não sabem quem eu sou. É muito engraçado. Eles não sabem quem eu sou. <laughs> aí alguém diz: Ah, esse é o tio Mauro. Ah, oi, é, Mauro. Tio Mar... Tu lembra do rado do baile? A Zeppelin era dele. Meu irmão, aquela roda começa: Tio, eu ia, tio. Eu falsificava. Assim na... <laughs> gente, terminou. Mas olha. Obrigado, obrigado. Obrigado. Agora, só para encerramento, né? É. Quero mandar um abraço aqui você, do outro lado. Faz o seguinte: agora inscreva-se no nosso canal, ative o sininho. Muito obrigado mesmo pela olha, audiência. Audiência. Quero agradecer o Chico Salomão. Ah, de novo. <laughs> é. Já ia agradecer. O Eduard, obrigado aí, coraçãozinho. O Eduardo, da, da Home Car, que é um lojista que participa. O Marcelo Monteiro dando parabéns pelo programa que está lá no Mosqueiro. Bom, obrigado, galera. Obrigado por tudo, obrigado pelo carinho, obrigado pela amizade que a gente mantém até hoje. São amigos de muito tempo e são amigos que eu fiz agora também, sabe? É, com essa história de carro, a gente fez duas viagens a São Paulo, participou de congressos, foi agora a Manaus e a gente vai criando amigo por onde a gente vai passando. E eu agradeço muito esse carinho. Eu agradeço muito a Deus por ter colocado essas pessoas na minha vida. Agora, agora eu vou fazer um momento de jabá, preciso vender eu quero, o peixe, né? Eu quero só botar é, que lá. eu só fui barrado na du... Na, na boate do Caveira. Só foi as na da boate do Caveira? E isso foi no dia que pegou fogo. Não, <laughs> não tem nada a ver com essa história, viu? É, com sério? Foi. Bom, <laughs> Gabriel, vem aqui. Conta aqui. <laughs> Sim. Sim. Te conheço. 500 episódios, tu me, me conta isso agora. Ah. da mãe. Bom, então agora faz o seguinte: inscreva inscreve no nosso canal, segue as redes sociais do Nostalgia Belém. Nostalgia Belém tem no Facebook, tem no Instagram, tem no TikTok, tem em todas. Existe também a do Papo Nostalgia, Papo Nostalgia Oficial. E também coloca aí, Gabriel Robinson Santos. Lá no Facebook o é. Robinho Santos no Instagram. É mais interessante do Nostalgia, tá? Mas quiser também tá, adicionar, não tem problema algum. Agora é o momento já vai. Deixa, de, deixa eu dizer uma coisa, é, tá? tá. Eu, agora eu agora eu, pô, você me deu a oportunidade para falar do Chico e do Flávio, agora eu vou falar vai. dele. O cara vende, tá? Pegue o seu produto e aposte no produto dele que vende. Eu vou, eu vou dizer uma coisa para vocês. Eu fiz uma aposta com a Rádio Tiradentes, Tá. Em um dia eu já eu tive 12 mil visualizações 12 mil em um dia entendeu então assim é toda vez que ele me convidar eu venho <laughs> entendeu sou grato a eu ele pra, ficar 5 horas é, né? de bater no papo então eu hoje como um cara que conhece marketing um cara do, do comercial um cara que entende um pouquinho de redes sociais eu digo para você, aposte no Nostalgia. Seja nas redes sociais, seja aqui no podcast, qualquer produto do Nostalgia vai vender o seu produto. Lógico, monte um planinho de marketing, porque tem cara que diz assim: não, só vou colocar lá e vai dar certo. Não, faz uma promoção, cara. De repente, sabe? É, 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 ganha engajamento na, na, na página, mais seguidores. Faz uma promoção com os caras aqui, aposta no programa, dá resultado. Eu posso dizer, em um dia, 12 mil visualizações da Rádio Tiradentes numa publicidade que ele foi fazer lá pra gente, uma divulgação que ele fez. Muito simples, foi de boa. Na, né? foi de de boa, boa não foi nada, não teve script, oh, não, não teve que... nada mandou uma missão aí, ele é. Bora lá, lá, lá né? e Foi deu coisas ruins é, aí, Luísa, e deu super certo. Então, Pô, hoje em dia tô. eu digo: aposte o seu produto no Nostalgia Belém. Eu tenho certeza agora que o Flávio já vendeu umas três geladeiras, três fogões. Depois vai mandar um frigobar <laughs> que eu já tô sabendo. Mentira. <laughs> Manda um frigobar, olha, o Gabriel era é. Hum. Agora, agora, momento jabá preciso, agora vou ter que vender <laughs> o meu peixe mandar um abraço especial pra galera do Shopping Castanheira. Que está patrocinando este episódio. Aí o pessoal do Shop Castaneda, 30 anos na cidade, mudou todo aquele complexo. E também quero mandar um abraço para a Rede Turismo Corporativo, lá do Andrei, que provavelmente ele está assistindo às três da manhã esse episódio, porque ele só assiste de madrugada, é um famoso notívago. Uhum. Então ele assiste os episódios na madruga. E, e ele frequentava muito a Zeppelin. Eu sei disso. Beleza? Vai lá. Antes de encerrar para pra galera que tá comentando. Ah, o que a galera comentou, não ainda foi? Tem ainda não, a gente não. comentando? Não, cara? Eu fiz o um desafio, qual foi a casa de show é, que é... marcou? O pessoal comentou aí, a vai. Ler. Lembrou muito da Spectrum. Spectrum. Então, é um, então é pode um pessoal mais novo. É um pessoal mais novo. Eu só queria fazer ah. um apelo pessoal que tá assistindo, comentando que gostou para agradecer até a parceria do apoio do Castanheira para dar um pulo lá dizer que gostou de ter é verdade a parceria vai nas redes sociais Castanheira, dá um like, é fala, Olha, manda no Facebook o... do seu Oscar dizendo seu Oscar a gente assistiu o programa é com o patrocínio do Castanheira bora trabalhar bora trabalhar <laughs> grande abraço seu Oscar Valeu. também agora <laughs> é, pô tu falou o quê Espectro? Espectro. Espectro. cara rapidinho eu sei que tu já tem que ir embora mas o pessoal tá falando aqui, realmente, muito espectro. Teve um corte que bombou na época, lá quando você veio aqui pra cá. Tu falou da espectro que o pessoal ficou tudo doidão lá no... <laughs> da doidão. inauguração. Foi Foi da inauguração Não, e aí brincou com... O, e, o, e parece que o dono Brincou que falou que ia quebrar a Zeppelin. Era, é verdade o Afif, isso? É verdade? O Afif. O Afif, né? É, o Afif chegou, montou a casa dele um mês antes da minha, aí ele passou e gozou da minha Porque cara. Porque era um quarteirão, é, ele, ele gozou da minha cara. Não, na verdade, nós íamos, estávamos em obra, ele também estava em obra, só que ele inaugurava um mês antes da gente, né? Ah. E aí ele passa lá e diz, ah, tua casa não vai dar ninguém, cara. Então tu vai ver a melhor casa noturna. E realmente, ele fez uma casa enorme. Iluminação, som, tudo, ele só não era caprichoso na hora da entrega. Eu sempre digo: todo produto tem que ter uma boa entrega. Se não tem uma boa entrega, você não tem produto. O que é que aconteceu? No dia da inauguração, no dia da inauguração, ele resolveu colar o piso. Sabe aquela cola que é forte? Cola Passa de sapateiro. sapateiro? Pois é. Agora, tu imagina uma casa com quase 3 mil metros quadrados. Com cola de sapateiro espalhada. E o ar-condicionado ar funcionando. Ou seja, ficou doidão, né? Lógico. Então, começou <laughs> errado. O ar-condicionado, que você falou, ele não bombou. Ele ventilou. Ele não esfriou. A cola, o cheiro subiu Ou seja, na primeira noite... É porque rolou o também, que parece que o ar-condicionado não funcionou. Funcionou, então. Só o vento. É tipo que não funcionou. Então não funcionou. É isso, as paredes suavam. Pô, entendeu? 3 mil metros quadrados é. no, no é. Ventilador, Entendeu? Pô. Aí, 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 aí. É. Aí, de repente, o que ele. A expectativa dele, que era trabalhar com o público AB, que era o público que trabalhava, que ia para Zeppelin, quebrou ali. Ele foi esperto, uhum. ele mudou o estilo da casa para trabalhar com outro público. E aí ele fez sucesso. Ele colocava duas, 2.500 pessoas. E teve na inauguração o Porradal que o Paul, me falaram. É, era, era normal na época, no círculo <laughs> militar, em todos os lugares, era normal essas brigas que aconteciam, que eu não acho salutar, não Sim, acho claro. hoje em dia o cara puxar uma arma e sair não, dando não, tiro. Claro não. Não, eu, eu sou contra a violência, entendeu? Eu sou contra tudo isso Mas daí. Mas, assim. Da época. Era, era uma outra época e tudo, mas eu digo para você que ele não quebrou a Zeppelin. E ele também não quebrou. Pelo contrário, ele ganhou muito dinheiro. Eu ganhei muito dinheiro com ele. Eu eu, eu fazia a festa pela rádio cidade. Nós tínhamos 20% da bilheteria. Era o meu maior cliente que eu tinha na rádio. Ah, chegou a fazer festa na Isso, ah, eu nunca briguei com ninguém, cara. Tá aí, cara. É. Então quer dizer que tu. Perdão, tu não teve um momento que tu tava lá na Zeppelin e tava pela rádio. Eu fazia, eu fazia. To, a domingueira da Espectro era da rádio. Tá e aí, eu tava na Zeppelin. Tá aí, primeira vez, tu conta primeiro pra cá aqui. Cara, eu fiz. Eu fiz Legal. Eu fiz, eu fiz festa com outro. Aí, é uma outra parte que ninguém sabe. Eu fiz festa com outro libanês que foi. Rachou com esse grupo de libaneses que chegou aqui para montar a Espectro. E ele se sentiu traído, é, enganado e, e saiu do grupo e resolveu montar, comprar uma casa GLBTQI chamada Spin. Spin. E o que é que eu tinha na mão? Eu tinha a mídia. O que é que eles me procuravam pra eu divulgar? E eu ganhava 20% da bilheteria. Entendeu? Tá aí, olha, o outro lado, mano. Entendeu? Então eu tinha ó, também outros negócios através do rádio, onde eu ganhava dinheiro fazendo a publicidade. Que é e óbvio que eu tinha que estar tá lá para não ser enganado. <laughs> Claro, é óbvio. <laughs> Poxa, mano, não deu ninguém senhor. Ah, mano, é, não deu ninguém. Prima, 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 não deu ninguém, prima. Foi um fracasso festa da prima. Moral prima. da história, é. sempre vá. Cara, nos eventos. Cara, era muito engraçado, cara, sempre. porque a contabilidade era feita num caderno de 12 matérias, <laughs> entendeu? A caneta era atrás da orelha e quando eles tentavam me enganar, eles falavam lá da língua deles, né? No libanês Eu ficava aqui aí eu dizia para eles Ó, é o seguinte. Matemática não tem português, não tem inglês, não tem inglês. É. Eu quero a, o número aqui. Aí, ó, oh, Maura não dá para, ele chamava assim, Maura não dá para enganar não. Maura sabe trabalhar. Maura sabe quantas pessoas entrou aqui. Eu digo, Maura sabe sim. <laughs> E encerrando esse grande bando de papo, tá aí lembrando da Zé, da da Zé, da Espectro. Muito obrigado mesmo obrigado, pela audiência, cara. mano. Quatro três horas, obrigado Gabriel. Estudos Santos de casa, depois segue lá. estúdio Santos de casa também, faz tudo bacana, tudo maravilhoso. Em breve novos episódios de Papo Nostalgia. Falou? Valeu, galera. Grupo Líder apresenta um novo Castanheira. É o primeiro e único shopping 100% paraense. Bonito e moderno, o Castanheira tem um mix de lojas diversificado e está sempre investindo para satisfazer cada vez mais os seus clientes. Um shopping completo com mais de 200 lojas, faculdade, academia, home center e piso de serviços. A praça de alimentação está sendo totalmente revitalizada e traz para você as principais marcas de fast food do país em um ambiente super descolado. Além disso, o Cast é o único shopping que conta com um supermercado com a qualidade líder para você. Em seus corredores acontecem os mais diversos eventos culturais, feiras e exposições, num calendário anual cheio de entretenimento. Sem falar das sete grandes salas de cinema. Tudo com um avançado sistema de segurança e não para por aí, o Caça vai ter cada vez mais novidades para você. O grupo...